comes to video creation, every detail matters. I go to artlist.io for music that matches my vision. The more options I have, the bigger my story becomes. With advanced filter options I can find what I need in a snap. Each track is made by Art o link meu Bora? Tá ao vivo fala pessoal, estamos aqui baú do Pascoal hoje com uma uma visita ilustre, é um cara que eu já falei para ele, vou falar em público agora, que eu sou fã dele, ainda mais da, das palavras que a gente conversou hoje no WhatsApp, ele falou assim: pô, que saudade desse apêzão aí. <laughs> então eu vi que o cara tem saudade. É o Paleiro, é o Paleiro, mas tem saudade do, do AP, a gente vai ver ele andando de AP, coisa que nem ele sabia que eu tinha essas. <laughs> é, umas... Não viu ainda, não Tirei mostrei carne, os não vídeos. Não, é isso aí. Então, estamos aqui hoje com o Celso Camargo. Boa noite, pessoal. Boa noite, Pascoal. Boa noite ao público aí. É o homem do TT01. 101, né? 101. 101. 101. É Por que aí? 101? Vamos começar falando um pouco. E o Toreto vai vir aqui também, mas tá atrasado. Estamos aguardando o Toreto, tá? Já vai chegar que tem novidade para o Toreto hoje é... aqui também. Então, o 101 foi o seguinte, cara. É... Eu fui andar a primeira vez lá em Curitiba né, com Opala, e o meu número era 52, quando eu andava aqui em São Paulo, pelo Maurício Racing, né, Sei. Tal. e quando eu cheguei lá, o Pedrone já estava inscrito com o número 52, né, ele se inscreveu primeiro do que eu, olha lá Ô, ô, ô Trick vai lá pegar o Toreto, que ele deve ter chego aqui. Eu não vou atender ele, não, mas vai lá pegar ele, por favor. Tá, obrigado. Aí, aí, como eu tinha. Quiser atender ele aí? Deixa eu ver aqui. Deixa eu só falar pra ele, pra ele entrar pela. Cadê, cadê? Toreto. Ah, deixa eu ver aqui. E aí, Toreto? Aí, o menino tá indo na rua de trás pra, pra abrir pra você aí. É. Não, por trás. Vai por trás. Ah, então ao vivo. Falou. <laughs> Toreto chegou. Top. Então, continua aí. Então, vamos lá. É, como o Pedrone já tinha escrito primeiro do que eu, é, eu tive que mudar o um número, né? E naquela época você não tinha número para comprar ali, como tinha no Regis na, há pouco tempo atrás e tal, né? Aí eu achei mais fácil fazer de fita crepe o 101, entendeu? Ah, então foi foi o que o que você tinha para hora ali. O que tinha ali naquele momento era aquilo ali e acabou ficando 101. E coincidentemente naquele dia eu andei muito bem com o carro. Falei, pô, acho que esse número me deu sorte, né? Então vou adotar ele agora como como número do carro, né? E acabei adotando o um número e assisti um até hoje. Ah, pera aí, agora o o trick tri, não. O Gabriel, traz para mim as, as anotações para mim aí, que eu tenho bastante anotação dele aqui. eu preciso aqui. de um link aqui para mandar para minha mulher, que daquela tem que assistir, né, meu? Pra é só que eu tô aqui mesmo, né? O link, o link, vamos vamos lá. Deixa eu ver aqui. Tá chegando, tá chegando. Manda pra mim nesse, o link pra mim nesse, nesse daqui. Nesse daqui não, no, no antigo. Nesse aqui, ó. ó. Nós temos aqui 23 vídeos seus aqui. Até Tudo tem, de Opala, né? Certeza. Não, possível, não. Tá tem, né? tem de gol, tem de gol. Tem, tem de gol, hein? Gol, tem, tem de gol. GTS. Preto. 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 Tem golzinho quadradinho branco. 90. 90. E temos aqui um bola também. Um bolinha, um mil bola. Já andou poucas vezes com bola, né? Não? Nossa, aquele lá me quebrou tanta mocinética que eu ah, desisti lá. dele. <laughs> tem, temos bastante coisa aqui. Depois tem ter aspirado. Ó, temos vídeos aqui desde 92. Foi quando eu comecei a andar em 92. 92 começou a andar. Comecei a andar em 92. E ir para o autódromo já muito antes, né? Assisti né? e tudo mais. E aí, mas tem a mesma mesmo... idade que eu nascemos em 69, né? 69, 69, pois é, 54 Aninhos. Vou fazer 55 agora em agosto. Aí ó. Outra um menino, nossa. né? Somos meninos, somos né? Somos meninos, somos meninos, somos meninos. E <laughs> e falando de, de de história, de tudo você, pô, 92. Você nunca abandonou a arrancada? Eu tive um intervalo de 98 a 2004, 2003, 2003. Porque 98 foi o ano que eu casei com a minha esposa, né? Ah. E aí, nessa transição aí de, de, de casamento, família. A mulher que filho, tentou né? te, te fazer você sair. <laughs> na verdade, não, minha mulher ela sempre foi uma apoiadora, cara. Ah. Ela sempre foi assim, ela nunca foi de frequentar, mas, mas ela. Também nunca atrasou o lado? Nunca, nunca me, me pediu para parar ou nem nada. É mais eu mesmo que coloquei na cabeça que eu tinha as prioridades né? é. de, de recém-casada, né? Aí você deu um tempinho. Então construiu alguma coisa pra gente, né? Os filhos encaminharam na escola. Logo em seguida veio o Gabriel, né? Que o Gabriel veio com um ano de casamento, ele já. O já Gabriel nasceu na em 99, né? Então não deixou nem eu me divertir muito ainda, né? Sei. Já veio o Gabriel. E a Marina já em 2001. Né? Então a gente meio que ficou meio que equilibrando essa questão familiar. E quando tava equilibrada, foi o momento que eu falei, ah, agora acho que é o momento de eu comprar um brinquedo para mim. E, e foi a única que eu comprei com o Pala. Ah, então o seu retorno foi. Aí. Passa a sabor Toreto, Chegou atrasado aí, mas aqui. Eu tava vindo pra cá eu atropelei o um cara, véio. É mesmo? Passa bem. Mas eu não parei para saber o que aconteceu. Vamos <Rosso> <laughs> lá. Cara, chuva, chuva, né, velho? Chuva, Sim. né? Em são Paulo tá, tá problema. Quer tomar alguma coisa, Toreto? Não, só tava ouvindo que vocês são pré-históricos, né? Cerveja, ser, temos cerveja com álcool. álcool, Tem álcool, água, álcool. água energético, refrigerante. Não, água, água. Me sirva, por favor. Eu, eu tenho... Temos notícias inéditas do. do... Do nosso amigo Celso Camargo. Vai pra XTM, né? Você tá sabendo? Eu tô ligado, tô ligado. É. E... E, e, e também temos coisa sua aqui que você nunca viu, que você vai ver hoje. Nossa, essa foi eu que mandei pra ele. O que, que você inventou, velho? Ah, tinha uma câmera lá no chá. Ajeita o microfone. Não, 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 não velho. Ajeita o microfone aí, Toreto, fica bonitinho. Ele tá aí, bom? Põe, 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 põe na mão. Vê se tá saindo o som aí. Tá bom? Que o menino Agora. falou que ia é ligar ali. É isso aí. Tá, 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 tá ligado, tá ligado? É, ele é um expert em podcast, né? Já subiu. Como é que tá? Ó? Já subiu a já audiência subiu, aí, não? não. Isso, Mas... <laughs> Ai, cara, já falou que ele é Hoje ele me mandou um áudio que eu vou guardar como uma recordação, falando assim. Pô, que saudade que eu tenho desse afeto. Ah, eu tenho. É que, meu, você ouviu falando lá na chácara que eu ia comprar um gol. Não, mas você vai comprar um gol pra deixar agora não. Guardado. eu até encaminhei eu pra ele. Vai um que gol. ele apaga, né? vai que você, ele apaga você, o áudio, eu quero ter ele daí como com o documento. Correria com o um gol hoje? Cara, eu tenho até um compromisso com a Sabrina, não, que um eu não cumpriria compromisso... até hoje. É. De eu andar, dar uma puxada no carro dela, né? Ele nunca quis de desgosto. Não, mas vou te falar, vou te falar. Eu vou, eu vou, vai ter uns vídeos dele aí. É melhor ficar no Opala. É lógico que é. Porque, não, gosto pirado ainda. A, a puxada, não, tem de turbo também. Você tá andou de turbo? Andei. Nós temos aqui, nós Tem de turbo. Na época que tinha 90 turbo na. Na Interlagos andando, né? É isso aí, teve aldeia. Temos um alinhamento, com foto no alinhamento. É? Põe aí a foto do alinhamento, peraí, deixa eu ver qual a foto que é do alinhamento aí. Nessa época eu não, nem era. Nascer. Não, você não era? 92, pô. Não, 92 já era, tinha 7 anos. Põe é. aí a era foto. Não, não era ainda. 6, <laughs> seis, seis. põe aí, põe aí no coisa aí, 6. Antiga 6. Põe aí, põe aí. Olha ah lá, olha lá, olha lá. Nossa! Pé de boi de tudo, hein? Olha as rodas, cara. Olha a roda. Olha o lá, atrás, por causa do cabrão Olha o, o... o bonzinho do Cabral atrás ali, ó. Dá uma olhada. Um é né? o star, é o Star, O star, o star, star, star. star, Com as rodinhas star, ó. Meu. Você não, você não, você não tá. Ali, ligado. Ali, olha o turbão dele ali do lado do capô aberto. Olha ah, lá. É lá. Olha os cabral Olha o amarelo, hein, mano. Olha lá atrás lá, ó. Olha lá atrás lá de óculos lá, ó. Era você ali, velho? É. é, é ali. Não, agora temos ele no churrasquinho de 92. Vamos botar isso daí. Bota já ou espera? Não, bota já na sequência. Já <laughs> ferrou tudo, cara. Olha lá. Olha lá. Puta <laughs> que pariu. Pa, o olha Pasco, dia, só o Pascoal mesmo para arrumar o, o aí, negócio Pascal, desse. Onde aí. você achou esses bagulhos, velho? Olha lá, lá. Eu quero todas essas fotos aí, velho. Olha lá, olha lá. Tudo aí, olha olha lá, que que lá. Tudo. E tava manguaçado. tá com a cara de quem tá, tava com ah, o da alta isso, ali, hein? <laughs> Não, tá vermelhão, não dá, você não tá ligado? Já tá vermelhão. tipo o pé de quarta pé no talo, já tá. Agora a foto do apesão. Tudo ó. aí é apeseiro, Celso. Tudo apeseiro, tudo é Aqui era o Bubu, que era, era vamos dizer, o... é um cliente que ajudava o Cabral, né? Olha de onde, é onde é a, a, 92, a data da Tinha sete anos de, de, 12, 92. de idade. 92. E ali atrás era o Gilberto, que é um amigo meu, que já morreu, já faleceu já. Né? E ele fez uma, uma saveira no Zezinho da Outcenter. Center. Você é grande, Zezinho. Muito louca a saveira. Muito, assim, linda, linda, linda. Mano, tá estranho as coisas hoje aqui, né? É. Muito louca a saveira, muito é. linda. O que tá, tá acontecendo? acontecendo, cara? Daí vai dar uns cortes, né? igual Daí vai dar uns cortes bonitos, né? É. Bonito, né? Aí, vai... Eu acho que eu vou me redimir com, com os apeseiros, né? Depois daquela lá da... Que eu falei que eu já sarei, Puta, foi, né? É. Mas é. Eu não sarei, não. Eu ainda sou pedreiro ainda. Aí agora vamos me, me matar Cara parei, do né? céu, vamos. Olha lá, olha <laughs> lá. lá, lá. Que, que temos aí, Madid? Vamos ver. Vamos colocar as fotos. Daqui a pouco a gente põe o, o, os vídeos, mano, tá? A foto. Foi... Nossa, o vídeo era muito ruim, cara. Põe a três das antigas aí. Olha lá, o motor as Estou todo afirado oh, nos seus oh, mano? mano? do céu, cara. Vai lá, vai lá. Duas 45 Ai, ele olha lá, olha lá. 2,45 zerada. Ele gosta disso, velho. <laughs> zerada, É igual é a da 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 cara, mano, cara. Ele falou, quantos são muito, isso ele Falei, você consegue. Falei, que é Pascoal, investiga, olha mano. Olha a tampa cromada, a polícia. Cara. Olha lá, cabo Axel. Vou olha. falar uma coisa pra você aqui, é. você não vai acreditar. É. O senhor... Alejandro estiver é. assistindo a gente aqui, ele ah. vai se lembrar. É. Você já vale... deu corno no Alejandro, não? Muito. Ixi! Ah, muito. No posto da 7-Eleven, lá no Alphaville. Imagina. É mesmo? Ele ia é com um gol ah, GTS, é... é GTS vermelho. Ah. Com o preparador dele ia junto até. É mesmo? Nota, Nossa, o Tuner Jó! E ele é de turbo e eu é. um de aspirado e ainda batia nele. Pô, não, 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 aí, não. não. aí não, aí você Leandro, tá denegrindo. O Alejandro vai lembrar disso daí. O não pode aí. bater em turbo. Tá, cara, tá de não a imagem do, do turbê, hein, mano? Sério tem mais, tem mais fotinho, uma foto aí daqui, né? do Churras. do Eu não me engano, o preparador dele era o Silvio da Interceptor, se eu não me engano. É isso mesmo, é isso mesmo, é isso mesmo. É isso mesmo, é isso mesmo. Não existe mais, né? Não sei, eu acho que tá no interior, mas até acho que existe. Era o Silvio da Interceptor, porque eu dei eu dei vários pau nele, freguês. Feigou, feigou Cliente, freguês. Né? freguês, freguês, dei é, vários pau entendi. nele. Caramba. E, e aí ele veio uma vez no posto com o preparador. Cansado. Não, eu queria entender por que o turbo apanhava do aspirado, né? Nossa! Oh, e aí... Ficou sem entender ainda. Aí ele entendeu porque ele viu. <laughs> ele assistiu ao vivo, né? Caramba, você viu? Essa daí, né? <laughs> vamos vamos para antigo, vamos para outro. Ó, o um menino aqui, o, o, o Gabriel, que trabalha comigo, eu separei alguns... Ele separou alguns vídeos e falou Ô, esse cara que vem hoje aqui só bate recorde. Eu falei, não... <laughs> Não, na hora da entrada dele, ele já começou, falei, o cara é recordista Ó, né? já tá no ponto, uma, certinho, uma, uma consulta por cima, <laughs> que a gente tem tem vídeo lá de, desde 2011 no site no nosso canal do Youtube e ele levantou por cima 50 vídeos dele, só dele que tem o nome dele no coisa Caraiu desses Deus. daí, a gente separou porque senão ia ficar, ia dar uma a última com você foi 5 horas, ia, ia dar 10 que... e ele separou 13 vídeos Todos de, de recorde aí, desde 2011 até 2023. Eu, eu tava conversando no, no antes aqui, da, da gente entrar no ar aqui, que eu acredito que a gente... Eu tenho facilmente aí, acho que mais ou menos, o quê? Uns 300 recordes aí, mais ou menos. Na, na... Tem 300 recordes? Você é o... Porque... Não, eu tenho só um. É, que só... foi na Pro Drag. Ele, eu perdi as contas. Só em Piracicaba lá, acho que teve uma prova que a primeira prova, a primeira puxada, eu já bati o recorde da prova passada. E era cinco na época, né? E as cinco puxadas eu baixei o tempo. Numa prova só. <laughs> na TO. Falar o quê? Tem uns que vai pra andar, tem outros que vai pra bater recorde. Vou falar o quê? Né? <laughs> Por isso, que, por isso que ele ficou assim. É só recorde, velho. Não, é, não, é, não, que, não é, é que é só recorde. É, é. assim. É a cultura de ganhar a prova. Porra, legal. Ótimo. É, ele quer eu ganhar e que, bater o recorde. Eu acho que é legal. Mas eu sou mais. Fico mais feliz em bater, bater o recorde do que ganhar a prova. Se for pra me escolher. Ah, Celso, você prefere ganhar a prova ou bater o recorde? Eu prefiro dar uma puxada só no final de semana e sair com o recorde. Caralho. Caralho. O é de uma puxada ele... só porque ele já tá cansado. Ele dorme, ele quer ir embora, ele tá assim já. É, meu? Tá tá... colocou o filho dele pra, pra bater é... recorde também pra. É. Coitado, ele bate, aí eu vou lá, bato. Em cima <laughs> Fica brigando dele. os outros. O pai tá on, né? Tem um vídeo o que pai eu coloquei tá né? O pai o tá on, é. Esse aí foi foda, coitado. Mas esse ano aqui acho que vai, vai ser o ano dele, se Deus quiser. A gente está até falando aqui, oh, Toreto, que tipo, começou em 92, andar, parou durante, do, na época que casou, né? E aí a atualidade mudou. Tempo, eu, eu casei em 98 e voltei. Eu comprei um Opala em 2003 e voltei ah. a andar efetivamente em 2004. Aí de 2004 até os dias de hoje, ininterrupto Você parou em 98 parei em 98 porque eu casei. Certo. Aí de 98 até 2003 foi onde em 2003 eu comprei o Opala e preparei o Opala. E em início de 2004 eu comecei a correr com o Opala, com aquele preto quatro portas. E de lá para cá eu andei até os dias de hoje sem parar. E voltaria e voltaria, vou... voltaria para um AP? Não. Não. Um força não. livre assim. Com ah, um AP, não. você batia algum recorde alguma coisa? Não, não, não. Não, é, não, não, é não. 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 apenas Era difícil. Era difícil. Era difícil. Boa. Uma que eu era meio ruim também. Sério? Ah, eu acho que eu era. Não, não, eu, eu sei eu que é. Eu acho que eu era. não, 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 Na verdade não, eu não era, não, era não, ruim, mas é... deixa ele falar isso não. Mas é justificável. Porque eu era caminhoneiro, né, meu? Eu dirigia caminhão. Então. É... Duas horas pra trocar de marcha? Então, aí tira o pé da embreagem muito rápido, sabe aquele lá? Sim, obrigado por lembrar disso aí. Entendeu? Então. Mas eu era meio ruimzão mesmo. Até que o professor Cabral lá me chamou lá e me deu umas explicações. Não, e. e... Falar em Cabral, até agradecer ele, porque todo esse, esse acervo de 1910 aqui. Sério? Ele que mandou? Foi ele que mandou, ele falou que tem bastante coisa. Até vou chamar um dia aqui: você vem você, vem o Força, vem o Flavinho Dancona. Vamos Nossa chamar tudo a velharada aqui, porque ele tem muita coisa. Até a qualidade do vídeo, das fotos não é uma coisa, porque ele mandou. É, naquela época eu acho que nem existia. Era Não, era mesmo, né? na... não acho que era. Como era as filmagens daquela época? Eu VHS que... né VHS. VHS, é. Batmax, né, <laughs> o Cabral o Cabral assim é um cara que é inesquecível para mim foi o meu primeiro preparador né e assim o um cara extremamente inteligente assim mas muito inteligente ele tirava assim água de pedra fazia o carro andar com muito pouca coisa Sabe, ele andava com o pneu 195 na, oh, na TBO, isso. né? É, TBO, como T é que era? -D? É andava com o pneuzinho 195 com o amortecedor original e com a altura do carro original. Você pode olhar lá a altura do carro dele lá, era original e largava junto com o Flávio Dancona, com, com os caras da Austro -er. -er. é, Flávio já era pica. O Flávio já, já, já andava com Weber e o caramba quatro. É, o Flávio, cara. Flávio foi o primeiro cara a colocar uma Weber <laughs> e, e funcionar. Porque é. até então colocaram e ninguém funcionava. E o Cabral sabe? andava na, com a Turbo uma, uma APL 240, né? No caso. E uma mini progressiva. Caralho. Uma mini progressiva. E assim, e andava junto com os caras. Os preparadores hoje não odeiam, Progressiva. E nessa época, sabe? os apesero, né? Que era. Fazia no Zezinho da do o grandão. O Taqueda... Taqueda... Entendeu? Era tudo apeseiro. Tudo apeseiro. O, o gol a pezeiro. do, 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 do Taqueda era um golzinho azul mil. Azul, lá. 9-1 chinesinho, é né? É isso aí, é isso aí. Azul, mas só impecável. Tipo assim, não tinha um, um, um fiapinho de pano no, no carro. carro mais lindo do mundo. O cofre do motor, uma joia. Andava muito bem. Mas o Cabral... Com quase nada, com tá. quase nada andava. E o Cabral, eu lembro da gaiolinha do Cabral lá, que eu locutou, o louco. Lá o Ademir Campelo, lá ah, a gaiolinha do Cabral e tal. E né? Jesus que andava, E eu e o na arquibancada, também, nessa época aí, né? eu não, não tinha nem dinheiro para comprar o um acesso a boxe, né, mulher. Eu na arquibancada <laughs> era descendo ainda, né, quando o Cabral andava aqui. Ah, -huh, de... era descendo, era descendo, tinha o né? Jeep do Índio. Jeep do índio, o pode Jeep crer. Jeep do índio, é. seis linda, né? É. A, a gaiola do Albuquerque. Você ninguém... lembra do Albuquerque eu também, levo, não? Lembro, lembro. Só no, ninguém morria, não sei porquê, né, não, cara? Não, era, era Deus mesmo. Deus tava ali de plantão mesmo, né, cara? Não, era uma época bem legal. E o Cabral, eu julgo hoje, o Cabral, Torento, para você ter ideia, na época, o Cabral é como o Vilso hoje. Em, em relação a, a desenvolvimento, a detalhe. A observar o que está acontecendo no motor e, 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 e entender o porquê está acontecendo e ir lá e resolver o problema. Sabe? O Cabral foi uma pena o Cabral ter parado, porque ou uma pena ou uma bênção para ele, né? Talvez, né? É, é. Eu acho pena, que ele deve estar tá feliz. É pena que a gente fala por nosso esporte, é. né? É. É. Mas o Cabral ia ser um cara hoje, assim, que estaria os ponteiros dos ponteiros. Tenho certeza absoluta. Não, é, é, essa época aí eu comecei a. Dois, dois caras assim que. Eu, né? Não, não tinha nem dinheiro pra andar e nem, nem pra, pra ir lá. A gente fazia vaquinha para ir assistir. <laughs> e eu vi o Cabral e o Zezinho do Auto Center. São os dois caras assim que uhum. que, que, que me fez gostar de AP e ser até hoje. Foi esses caras aí. E na época do, da Lécio? Da Alessio, é. Da Alessio. Alessio, da Alessio quando saía é, pré-alinhamento TBOT, é. é, saída de box. Vinham as 40 saveiros da Alessio, mais ou menos. Não, isso aí de tudo quanto é cor, que né? Tinha, Alessio, tinha, né? Tinha era, era, as amarelinhas, né, que saía uh -huh. lá. Você viu que a DV carro zero, você ia é. lá na Eu cheguei, acho que você não chegou a pegar a Saveiro minha, que eu tive uma Saveiro também daquela não, vermelho é elegância. Era mais ou menos um rosa. Que o Cabral montou também. Cara, tá muito estranho hoje. Você viu? Hoje tá. Nossa. Hoje tá do jeito que você gosta, aí. Né? Ele, ele, tá, oh, ele tá. pra todo lado. Já, já era a foto Já ali, era ó. fã do cara, agora ferrou, ah. né, mano? Agora, Agora... Vou... Não, é, mas é que é o meu começo, cara. Foi isso aí, cara. E o meu número de andar era 860. É Eu mesmo? Eu andava com o número 860. Não sei porquê. Mas era 860. Não tinha significado algum. Não. Não tinha. E, puta, foram épocas felizes, cara, na minha vida. E como que você começou a gostar de arrancada? Porque, tipo, você já começou com 18 anos, primeiro carro, e já falou, vou. Como que você conheceu a arrancada? Porque naquela época era mais embaçado. De... Eu conheci a arrancada mas até mesmo por causa dos. Do, do. Stock Car, né? Porque Stock Car era no domingo, se eu não me engano, e a e arrancada era no sábado. Não é? Não é era mesmo, mais é, ou menos é, isso aí? É, da, da sua época, sim. Que era é. sempre fazia de noite e tudo, é, né? Então. <laughs> é, lá, tá vendo? então... Então... <laughs> é, eu acabei indo um dia antes pra assistir a arrancada, mas, tipo, só pra, com os amigos ali, né? É. E aí eu assisti aquilo ali e, puta, falei, pô, aqui dá pra eu entrar. Estocar não dá, não, mas aqui dá pra me meter, né, meu? E aí foi... Como todo mundo começa, né? Com os AP, né? É isso Comecei aí. com uma verberzinha né? 40, e com o cabeçotinho da Paula Faria. Aí, que acho que seu, é, acho que existe, João, aí, né? A Paula aí, até Faria tem, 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 É o boy hoje, é o boy, né? né? Mas é. era, era o seu João, né? O cabeçote todo hoje. mundo fazia, acho que comandinho 286, se não me engano. Ou G49 do. G49G. Do... É. Então, até é, hoje. É peseiro mesmo, né? Mano? É peseiro, cara. É mesmo. Câmbio PV? Pergunta, pergunta o Comandô. Pala de não saber, mas do Eu Não do apelo e, eu sabe. sei mesmo. Não, sabe. não sei mesmo. Hoje tá do jeito que você gosta, cara. Tá, é, eu... então vamos lá, vamos, vamos, a gente ia começar pela, pelas mas, novas. Mas eu brincava mas... de cavaleiro zodíaco. É? é. Ainda bem que não é de boneca, tiam, né? Não, você já, você já tinha se definido é origem, já. Né? Já, já era homem. Ah, é, tá. era... Tá. brincava. Menino, com... Né? brincava cavaleiro com o né? cavaleiro zodíaco. Entendi. Ficou esconde. Hum. Pique, pique. É, <laughs> é, <pastor. risos> vamos lá, vamos lá. Vamos ver o Gol Preto o GTS. Esse daqui foi o que mais sofreu. Para a gente ter algumas imagens, mas a gente tem. Nossa Vamos senhora. lá. Um. Um das antigas aí. Vamos lá. Vamos ver se vai pelo menos nesse daí se está dando cor em alguém. Ó. Eu acho que não, porque eu acho que eu apanhei todas. Olha lá, esses daí são tá frames. Vindo ó. Frente, ó. Tá vindo na frente. Tá aí. Começou tá a tomar. Tomando. Já Ficou não em segunda, ficou em segundo ficou em lá. Segunda. Fiquei em segundo Mas ficou meio que pa, parelho, hein? É por causa das trocas é de bagunante. caminhoneiro. É Mas recluse. aí era aspirado, hein? era, aspirado era tomorão, viu? E, e o Cabral, é o Cabral que tá do lado? Você não, é que foi? aí era o, o Bubu. É o, o outro cara, aí, o Magrão então, ali. Então você tomou mesmo, porque quem, quem apanha não esquece. É isso aí. É exatamente. <laughs> Mas, ó, é, é isso aí mesmo. Ele ganhou e eu fiquei em segunda nessa daí. Olha Essa aí. daí era a dianteira original. De... Hoje, de, né? Tipo no a DO, né? É isso aí. A, é. A TDO, né? Tração Dianteira Original. É, tração Dianteira época. Original, exatamente. É isso aí. Vamos para o número 2, número é a foto do churrasco. 3, foto do aspirado já foi. 5 de 94, põe o 4 aí. Gol aspirado branco. Vamos fazer a puxadinha do gol aspirado branco. Vamos ver agora como que era. Ótimo, até helicóptero, ah, né? Acho é, aí tudo. já era o Alejandro aí. O Alejandro já vem de helicóptero Vinha pra helicóptero. tomar pau. É, pra Vinha tomar de... como? Não, aí, já, aí já não dá lá. Aí ele já tava Olha lá. Já, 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 já era. Ela, era... Lá, não, tá, é. lá, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Farolzinho. Olha, velho. Tomou, hein? Tomou, já tomou, tomou. Já tomou, já tomou, certo. tomou. Também, tomou, Também. Continuou tomando. Dá no pico, Pera aí, o cara vai Não, não, não. Opa, tá buscando. Eita, passei, nós, passei, hein, passei, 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 passei. Ah, ah, buscar mano. no motor ali, no pulmão, hein? Outro carro quebrou. Não. Um assim, <laughs> Vamos agora de turbo. De turbo foi a decadência dele. Acho que Sério? a Andanela conseguiu trocar demais. Vamos lá, o 5. Agora, 5, 5. Dele de turbo. ele andando <laughs> de turbo. E daí foi de aspirado. De Olha a altura do, do carro do Cabral lá. Dá uma olhada. Lá. Original, ó. Olha as rodinhas do, rodinha do GTR. Aquele lá atrás, lá era do Lafitte, ó. E que, lá do Lafitte. Que virou Força Livre, esse daí, você vê? Virou não? Força Livre e o, o Cabral andou com esse carro. Vamos lá, o 5, 5. Agora tá no 5, ô? Gabriel, vamos pro 6 aí. 6. Então vamos no 6. Aí. Mas tem mais aí dele de gol branco aí de, de vídeo, né, ô? Olha, eu lá atrás lá. Aquela foto. 6. Esse é o 6. Então vamos pro 7. E 94. Para chocar o 7 é 95. Aí agora é hora. Igual. Primeiro bola, AP. Que andou em Interlagos aí. O primeiro bola a pé. Não vai largar, não. Vê caminhoneiro aí, de, como é que foi. Ela tipo pica já. É. Não, já, já tava já dando tá uma olhando. folgada já. Ó, já larguei na, pé. Já larguei queria, na frente. Já larguei na frente. Na frente. Você viu, viu? Tô viu tô que ele Já, já, de já de larguei na frente. Já larguei na frente. Reação, ganhou na reação, pai. Olha lá, foi de meia hora. Dias depois, né? Dias depois. E subiu, né? Tô sentindo minhas de mas depois ele se redimiu aí. Vamos lá, mais uma, mais uma aí. Vamos ver. Qual que é o próximo aí? Nossa senhora, que sofrimento, aí velho? Pelo amor de Deus. É Tem que agora, agora, na sua vida, hein, cara. Agora ele já vem, oh, já. o parnaltão. Ele já vem com aquela força lá. Vamos é. lá. Nossa, o Cabral ficava muito bravo comigo. Só baixava o óculos assim, olhava para mim. Não deu, né? <laughs> ah, não Line Lock, ser humano. Não, não tinha. Line -lock, Ih, tomou, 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 tomou. tomou, novo, tomou. tomou cara, Ih, cara, o cara errou marcha, o cara é olha lá. Ganhou por isso. Olha Nossa, você tá desesperado em tentar enfiar a marcha. Ela Pô, ganhou. ganhou, ganhou. Não, beleza. Ele errou porque que é esse? O outro, eu falei que quebrou, ele é tão <laughs> ruim, né? Agora ele. <laughs> Pô, mano. E aí, gostou do, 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 dos oh, das fotos das antigas, dos vídeos das antigas? velho, acho que isso daí nunca mais volta, né? Um pega aí em cima aí, né? Cara? Não, e andando nessa velocidade. Por isso que ninguém batia, né? Passava no quê? 120 por hora? E né? aí era 300 metros, né? Não era? 330 300, 300, 30 30 30 metros. 330 metros. Cara, aí era 330 Nossa, 30 metros. Cara. 330 metros. E agora vamos. Brasília. Conseguiu dos Opala aí, do Opala Preto? Eu andando? O Opala Preto ele não, não, não achou lá, mas ele veio fazer o Opala Preto? É? Ah, não, não, aí já. Era... aí ele tinha coisa gravada. É, você né? fez da Allen também, né? Fiz na Allen. Opala Preto eu fui para Allen, né? Primeira vez assim, com o Opala foi pra Allen. E por que, que você resolveu Opala? Que na época era modinha, não não, os coisa da da época, não, não, não mas foi na verdade, masculino. é assim, eu tive uma aré. Nossa, que Já que era areia. dois ainda por cima. Já era cinco Alô. cilindros, já, já gostei um pouquinho, né? Aí eu comprei um Opala quatro portas, cara, pra fazer ainda. Quatro portas? Pra fazer. Aí fiz Opala inteirinho, deixei o Opala lindo, lindo, lindo. Guilherme Emiliano, muda de assunto, por favor, apeia a vida, mas um seisão, né? <risos> e <risos> aí, aí... Tô tentando, Gui, mas tá fui foda. Fui colocar uma pimentinha lá no no... Cu, cu. Com o Rogério, né? O Rogério é hiper vendedor, né? Não, vamos colocar uns cromadinhos aqui, vamos colocar uma pintura aqui, não sei o quê. Uma ah. bobininha, cabinho amarelo e tudo, bebezinha. Falei, Frufruzinho, tudo lá. Fazer é encontro isso de Tony. É. E aí, ele chamou pra, pra, Vamos com nós na arrancada lá tal. Tá, andar de opa, não, mas o pau é fraco. Não, mas nós põe um diferencial ah. do 4 cilindro aqui e põe um pneuzinho aqui, e aí você anda na TS com nós e tal. Aí fui. Aí você caiu no golpe. Caiu no golpe. E fui, gostei. Andei bem com a pala né? na época, né? Andei na, na TS, no caso, né? Apa apanhava dele, né? Porque acho que tinha ele, tinha o Valdecir, né? É, tinha o. Valdecir... O Valdecir do 88, carburão 88. 88, é, carburão, exatamente. Carburão, velho. Isso é. eu lembro. Lembra ele daí, carburão. não? Aí eu lembro. Então. E tinha eu. Aí eu sempre era o terceiro. Que bom! Né? É. Sempre fazer um troféu, isso aí, que é legal. E ele, é, e ele gostava que eu ia, porque ficava sempre um o pode em terceiro, dois pode lá. Ele sempre perdia também, né? Porque ah. o Carbonão, o, o Valdeci lá, ele é. andava muito bem é. né, naquele aquele Opala, né? Tinha e uma t... bandeira do Brasil atrás. O outro branco também, como que é o nome dele? Esse é do, do Leme, né? Mas o Leme. Não, o Leme é mais pra frente, mais né? Mais pra frente. Não, tinha um outro, um outro é, TS do Pedro. Pedro. É do, do, do. Puta, não é. Pedro, Como é que é o nome? É, outro nome. Eu não vou lembrar. Que né? morreu. É da antiga pra caramba. Puta, como é que é o nome dele? Eu sei qual, quem que é o cara. Ele andava também na TS. Que era um tipo 7-2, assim. É. Depenadão tal, é, né? É, é. Bem monstrão. Bem mal, malvadão mesmo. E mais um pouco pra trás tinha o Heraldo, né? O Heraldo motores com chevette com seis cilindros, você pegou? Sim, eu levo, ah, levo, levo, ah, levo, levo ah. também. E os caras vinham tudo andando, tá? Tinha dinossauro nessa época? Eu ia andando com o pala, viu? Meu pala era banco do Alfa Romeo elétrico na frente. Ah, é, é e, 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 e tudo couro atrás, tudo normal, tanque 60, 70 litros lá. Não era nada de picotado. Não, Nada picotado. Conforto, agradável pra família. Para ir pro shopping. Porra. Vai ir pro shopping. Não, não, vamos, vamos botar um Virar pouco aí não, os é, comentários porque... aí. Bota aqui pra Bota, a gente re... né, uns falar dos comentários. <risos> <risos> Olha lá, o, Val, o Valdomir mandou dois reais aí. Aê, aí, aí, Valdomir. Ah, o Bubu, o Valdemir é o Bubu, pô. É mesmo? É, é meu. Pô, mandou só dois contos, mano. Manda dois aí, ajuda aí, pô. Deu mó propaganda aí, mano. O cara manda dois. Não, mas valeu, valeu. Obrigado. Manda um Pix aí, Valdemir, que eu mando depois pra você. Caralho, o Valdemir é gente tá aqui boa também. pra caramba. Cara sensacional. Ele, o Vagnão. Vagnão do Passato 58. Vagnão 58, pô. Né? Irmãozão meu também. Gente de finíssima. Marcão da Flash. Marcão da Flash. Ah, muita gente, cara. Dá pra muita fazer um bagulho gente. da terceira idade aqui? Dá, e velho. Dois anos de terceira idade, hein, Puta ó? Puta que pariu! Opala do Valdeci da Alto Giro. Aí tinha os, os Opala da Alto Giro mesmo, que é o Opala meia 66, né? O meia meia, meia, -meia. Tinha um verde é. também, tinha o um meia-meia. Aí eu já lembro, é. eu ia na escola pra escola. Aí eu já tá tava aí. andando de Opala já. Nessa época, nossa, época eu já né? tava na escola já. Já. 66. Passava no fim do Alto Giro. É. Popoto manter o rabo. Aí, Aí a, é. caravan, a caravana não era TS da, da Motor Classic, era, era uma TO, né? A teó. Teó. Você tomou cor do Geraldinho também, não? Não cheguei. Ah. Eu, é, é... O Geraldinho passava régua ali, hein? Eu passava régua. Ele já foi. Eu foi... cheguei porque não J se trombaram. J já foi. Não, não. <laughs> na verdade, eu tava nos AP é. e ele brigava muito com o, Reg... com o Reginho, né? É. Ele... é. A briga era o Reginho, Ele e o Reginho. É. Né, e, e às vezes um, o pessoal do, do, do Alto Giro se embolava no meio. É. Aí tinha o, o De La Rosa de vez em quando ia também. Isso aí, o De La Rosa. Né, mas a, a caravan sempre, né, meu? Tubava todo de, mundo. De, de né? Role, né? Que, era que role, ninguém usava até hoje. Mas o problema da caravana E ele de Role. Não, mas a caravan, ela tinha a Lady Bar, né? E ela já estava. Ah, ela... Então andava fora. Não, não é que andava fora. Não andava certo. Não, é o que era o que acontecia com a caravana é o seguinte: ela tinha o leader bar e os nossos opala tinham o barramento porque o que, o que se entendia na época é que você poderia fazer o barramento na suspensão. Então o barramento nosso era o quê? É, você pegava e fazia um L no sim, diferencial. Sim, ó, lá na frente. Ia lá na frente, para quando você fazia, largava, fazia a alavanca e empurrava a frente do carro, sim. né? Mas só que o Geraldinho já tinha feito a Lady, lady Bar, né? Ah. Direitinho, né? Tava acima Então ele elétrica. largava bem, né? Isso daqui é. O, o Geraldinho, eu vi falar, vi falar em fontes Fidei, o que ele nós... vai fazer um Opala para andar na TT. Vai ser uma honra andar junto com ele. Eu falei, tem que ir, Vai ser uma honra. Eu, eu gostaria muito de alinhar do lado dele, porque eu, eu vendo ele, o Reginho andando, o pessoal do Auto Giro andando, na, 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 na TO, no caso, que me fez eu. Aí valeu! Aí sim, aí, <laughs> É Que foi o cara que fez eu tomar gosto no pala né? Esse pessoal aí, né, bicho? Até mesmo sozinha também, com a Opala Turbo, mas aí já era um negócio muito grande. Obrigado, viu, galera, por mim, ter né? feito ele tomar esse gosto aí. Foi bom pra ele. É. E... Mas a parte de aspirado realmente foi isso aí. Foi esse pessoal aí. André Silva, olha lá aí, ó. 10,90. Nove... Aê, valeu. Vamos lá, pessoal. Olha lá. Aê, olha lá. Olha é, é, lá, ó lá. Ó, o pessoal tá animado. Pagaram os avendores com pô. Vai se foder, Rafa. <laughs> ajuda é, aí, porque a coisa é um prejuizinho, mais ou, ou menos. Um aqui um pouquinho aqui, cara. Vim sem jantar, pô. Nossa, a turma do Esther Turbo aí também, né? A Esther tá até hoje, gosta. né? Não, a Esther, a eu, eu ficava lá na, na porta pra ver os carros chegando, que vinha tudo. Aham, uhum. todos os carros bonitos também, né, meu filho? Andando, bem ligado, né? Ia todo é. mundo andando. Os caras do guincho morriam de fome nessa época aí. Porque vinha todo, não, todo mundo, mundo andando. andando. Todo, mundo, todo, todo mundo ia andando. Todo mundo ia andando. Todo mundo ia andando voltava andando. Os carros depenados, é. caramba, vinha todo é. mundo andando. Não, mas era, né, roda, era tudo diferente, né, cara? Hoje mudou tudo, não tem como. Não, hoje não, hoje não tem como. Você Pega comer, lá o TTzão né? vamos dar um rolê. Não. Uma que não circula água, já ferve na esquina. Já, já ferve na <laughs> <já> Não tem <laughs> jeito, velho. É verdade. E eu lembro uma vez... Aí, ah, o falando da New Card também, ó. Da, da New Card, que é que é um opala vermelho você lembra opala é vermelho sim meu esse eu lembro também eu lembro também uma vez que eu acho que se eu, se eu não me engano nessa época eu não andava mais na dianteira original eu já andava na turbo é. o veio um cara do sul que eu acho que é o o Clovis Watch. isso ah. esse aí mesmo é, ele veio pra andar em Interlagos com uma Mini Progressiva e, sapecou e todo mundo, todo mundo dando com duas 45 deitadas já, ou duas Herber e bateu em todo mundo com a Mini Progressiva é, o Clóvis é o do, do coisa lá, do Velo do Velo é exatamente né? se o Clóvis estiver assistindo aí e, e se eu estiver enganado me corrija aí, né, o, o Clóvis olha lá, então, o Sandro Sanches do Opala 66, olha lá Sandro Sanches. Mas tá aí, Sei, ó, tá aí, aí. lá. É verdade, verdade. Porra. Mas agora o meia 66 os caras virou trans, agora é verdade. É, agora né? é Traveco. É. Não, não é um Traveco, é Chevrolet ainda. Oito 8 né? cilindros? É. Hum, mas tem cura ainda, né? É. Ah, mas V8 é vida, né? <laughs> fala, fala em v 8 é vida. Hum. Vamos, vamos colocar aí, ô, oh, produção. Vamos para uma surpresa aqui pro nosso amigo Toreto aqui. Você se ligou, né? o rei. Não deu, ele põe, põe, põe aí o um vídeo do Toreto aí pro Toreto. Que vídeo, velho? Não vai chorar, hein, Toreto? Puta, hein? Fala, Henrique, galera do podcast aí eu do tá Dragster, Dragster Brasil. Já tá aqui pessoal. É o pessoal lá tá. A gente não sai aqui, mas. Ah, é? É. A gente tinha que aprontar o Toretto alguma com né? tá o Toreto, né? O vai ter uma novidade pro Toreto aí. Galera toda empenhada aqui da oficina. Pessoal, tudo aí, ó. Dá um salve aí, galera. Aí, ó, tamo aqui na Dominator. Confere aí. Um abraço a todos aí. Domininho. É isso aí, Totó. Vamos ver. pra cima. Aí, Toreto, cadê a. Tamo na Dominator aqui. O Titanic, Toreto. O Titanic tá, tá lá no fundo, lá no galpão, na garagenzinha. A elétrica da Da 10 do. Tamo procurando Toretto. o Titanic. Oxi, cadê, caralho? Eu que lembro que eu tava não... aí. Nossa, ué. Ó, Toretto, depois dessa daí você vai. Cadê meu carro, velho? Não dá pra ouvir, tem que ouvir, Pascoal. Jogaram pra fora o meu carro? Cadê o carro do Toreto, mano? Mano, mentira que meu carro ah, o tá andando. Velho. Aqui, tá ah lá, Toreto! Ah lá, Toreto! meu velho! Puta que pariu, mano! Toreto vai chorar, Toreto! Aí não, né, Tony? vai chorar? Cara, esse carro significa muito pra mim, velho. Puta, eu não acredito, velho. Ô, ô, produção! Caralho, mano. Vai, até arrepiou. Cara. Apagou, produção? Fala, galera. Tá louco? Aí, aí. Tá no prazo Mas ou não tá no tiraram, prazo? Sério não tá tava... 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 aí. Lá, tava... lá, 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 lá. Tá dando no corte, Autore. você não tá escutando, mas tá dando no corte. Eu vou te mandar o vídeo pra você. Porra, Camilo Henrique, equipe dominator aí, isso é louco, sem palavras, velho. Então, Camilo comece... agradecer o Camilo aí, da, é o homem da, da, da elétrica, elétrica e Ele falou é. assim: vamos usar o autoreto que eu falei para ele que ia começar hoje. Ah. Cara, o, o Camilo, velho, ele é um cara que sempre fez minhas elétricas do carro, sempre fiz questão de, de fazer com ele e ele tem a empresa dele, hoje é meio complicado ele juntar outro junto e ele sempre fez questão de fazer meus carros por mais que tenha a demora dele, eu sempre esperei sempre, eu dou muita preferência a amigos, né, meu, então ele sempre foi um grande irmão, mais que amigo, desde a minha começo da minha loja ele me ajudou e cara, esses caras começaram a me tirar do sério desde a semana, eu tô com um problema sério, Pascoal, que eu não consigo dormir mais de três horas por noite, velho é. pode ver as olheiras aí, tô zoado, cara não ah, durmo não, mais, vou... é Parou com as drogas? Parei com as drogas, mas não Aí consigo é dormir. É, é coisa Aí, beleza. De, de Aí, o mano, você já de tá IT nervoso, é você é. não dorme. Aí os caras começam com piadinha no grupo, cara. Hoje eu perdi a linha, cara. Perdi a linha com esses caras, mano. Esses caras me esmulando e, ah, eu não sei o que. Aí mandando filmagem do Camilo mexendo em outro carro, de Camilo no telefone. o Henrique, oh, esse cara não trabalha, esse cara não tem ferramenta. Mano, eu saí do grupo, não aguentei, velho. Agora você me manda um bagulho desse daí, você é louco, mano. É, é que o pessoal da, que tá na live escutou o áudio. A gente não tá escutando aqui, mas eles escutaram o áudio. Deu no corte, o bagulho tá. Caralho, obrigado aí, viu? Mano, você é louco, velho. Vai véio. apanhar Opa, de seis cilindros. Pariu, mano, tô feliz pra caralho. <laughs> e aí, véio. vai colocar do lado do. Dá pode pra encarar vir, o. Não, o não, falar um TT? Não, pode, tranquilo. O motor que tem ali, o TT é eu né? não esquece. Não dá pra comparar. No documento? Morto, morto. No documento? Não tem documento no seu carro? Tem. Meu não. <laughs> Caralho, velho. E um monte de gente me perguntando desse carro, se tava pronto, se não tava. Ganhei a é elétrica quando termina aí. Meu. Mano, você me matou agora, em Pascoal? Caralho. Obrigado, Henrique. Obrigado, Camilo. Obrigado, Camilinho. Todos aí que estão envolvidos nesse bagulho aí, que, porra, esse carro é, representa muito para mim, velho. Sério. Eu falei, não vou falar mano, nada. Eu ganhei Vamos chegar aqui, ó. Acho que hoje eu durmo pelo menos. Já ganhei meia-noite, mano. Todo mundo que monta carro sabe qual é a dificuldade, né? Não, nem me fala. Tem tempo que demora. Você é louco, né? Você viu meu carro ali, é 20 anos para fazer um carro. Aí eu vi esse carro. Eu vi ele funcionar, eu fiquei chorando. Aí o preparador ainda falou assim: pô, se soubesse, você ia gostar tanto. Assim, mano, é minha vida esse bagulho. É 20 anos fazendo carro, não é? história. Foi um negócio que eu comprei para montar na rua e deu uma repercussão muito grande o carro, assim, por ninguém ter, sabe? Ser um negócio diferenciado e veio, eu falei assim: foi o carro que mais trouxe fama pra mim. Se for ver, tá ligado? Eu, como piloto, fui reconhecido na Julieta com o velho. Não tenho o que falar, aprendi tudo que eu aprendi ali. Sabe, Mas fez alguma coisa como piloto? Fiz a recorde da Pro Drag, trouxa. Ah, Cara, é? Tá tirando, Nossa, maluco. Tá lá ó. tem um recorde, né? 300 dá um, tá, ele, entendeu? Ele chega lá onde eu parei, <laughs> eu parei, tá ligado. Aí o que que acontece? Eu montei esse carro. Esse carro tem uma história bacana. Eu sofri muito aí com. Estamos aqui só de tocar a é da puta. <laughs> eu sofri muito pros os lugares que eu levei esse carro aí em termos de. Eu fui roubado nesse carro na realidade, vai. Tá ligado? Em funilaria em alguns lugares que eu passei. E falei, mano, vou desistir. Parei. Aí peguei o carro de volta, levei num carro. O cara falou assim, irmão, não, vamos fazer o carro, vamos terminar. Que foi o Zanini, o irmão dele. Vamos fazer. O cara fez merda aqui, mas a gente vai arrumar. Foi roubado, irmão, na moral. <laughs> aí fomos, montamos o carro de novo, fizemos tudo de novo e tá aí. O Henrique tomou a causa, vamos montar. Mas é um carro tinhoso, cara. É um carro que ele. É tudo duas vezes, como o Henrique fala, Sei. sabe? Mas, porra, Henrique Camilo e todos envolvidos aí, puta que e, pariu. E cara. agora que tá pronto, vai andar? Qual vai ser a primeira prova que ele vai estrear com o Nautilaus agora já, velho? É mesmo, Henrique? Porra. Pode confirmar ele no Nautilaus, não?

ele não sabia nem o que fazer, vai. Mas me deu uma força, você é louco. Big viadão, até big viadão. O big, o big, você sabe que o Big foi eu que apostei no Big, né? Falei, sim, pode ir. Sim, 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 sim. No Big. Sim. Que se ele não fizer direito, eu pago toda a mecânica sim, pra você. Sim, sim, foi. O e hoje big, o, big o Big tem é... uma puta de uma oficina, cara. O Big é um O, o Big é aquele que caiu empurrando a sim, só... Se você tá tiver foto, põe foto, depois é, eu... eu coloco, pessoal, amanhã a gente faz um recapitulado aí, pra saber quem é o Big. E ele é muito gente boa, cara, ele é um cara de família, sabe? Então, ah, isso daí é um negócio que o nosso esporte não tá cara, eu não do tá jeito... cara não tô acreditando que tem esse vídeo Olha no lá. carro, velho. A nossa arrancada não tá do jeito que a gente merece por falta de profissional, né? Exatamente. Por falta de profissional. Exatamente. O Wilson mesmo sofre bastante com mão de obra, né? A, a, gente a gente melhorou tem, muito, tá? Tem uma... da, da, da época que você andava, então devia ser um milhão de vezes pior, não, né? Porque além de não, não ter tinha... preparador, não tinha peça. Mas Pascoal, eu hoje, como vendedor, é muito difícil encontrar um preparador. E quando você encontra, meu, é difícil ser o cara certo. Eu falo com convicção. Hoje eu não volto para arrancada assim profissional por causa disso. Tenho o cara que ele sabe qual que é vou citar nomes. para mim tem grandes profissionais, mas eu não volto na arrancada profissional, porque eu hoje é difícil achar um cara que fala assim: ó, tá aqui, ó, compra isso, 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 você vai andar. E eu sempre falei no caso da Julieta: lá você vai ou pra ganhar a corrida ou pra andar bem. Não tem meio termo. É, lá você só não manda bem se você não for um bom piloto. Ou tiver concentrado pra Igual o Léo, né? Um abraço, Léo, cegueta. Então, assim, é... lá é... é desse jeito, entendeu? Ele vai ficar puto. E o Henrique é Maggio? Henrique, Henrique pra caralho. É, pra é, caralho. velho? Pra Só caralho. entre nós aqui. Pra caralho. V8, você <laughs> é louco, velho. E agora a cara do Hendrico, mano. Olha o que ele fez com a mano velho. Entendeu? O Maverick 302, mais rápido do Brasil, é dele, velho. E você viu vê? que motorzinho... Você viu que o charula. Mo... Não, é, motorzinho daquele catadinho mesmo, catadinho, né? Catadinho e outra. Turbina, ontem a gente tava questionando, que eu falei pro Ricardo. Falei, ó, oh, tem uma GTX 47, Ricardo, põe lá. Aí, o Henrique, deixa o nosso turbina de trator. É uma turbina de trator que usa lá. Não, é, o dia que ele andou, até eu acho que virou, não sei, foi o recorde do carro naquele Já dia de lá. 5 segundos, aquele carro. É. Isso Aí eu, fu eu fui. Hã? Não, mas ele eu, eu, eu fui olhar o carro. Eu vou olhar o carro e falei assim, meu, só tem isso aqui. É, então, é bloco original, bloco original, é, é. tipo meu. Coisa que a que maioria e daí não vai pra lugar nenhum. Então é. É o 302 mais rápido que tem, é Entendeu? É isso aí, é isso aí. Então vamos ver você no Como O Nautilaus, ele falou, tudo na vontade de Deus. Se, se der, eu estarei sim, sem dúvida nenhuma. Vou lá assistir. Vai lá assistir? Quando que é? Eu deixo você andar na cara uma aspirada. Deus <laughs> meu Deus bem. Olha lá, como ele gosta de aspirada. Não. Ixi, falou que você for lá, você vai tomar couro do Toreto, hein? Nautilaus, ó. Olha beleza, lá o Henrique, cara. olha o Henrique ali, ó. Vem pra outilaus recivar no Tilaus, até o Celso apanha de nós. Nossa, Celso! Nossa, Celso, Celso. Eu ter... sei que por que você tá falando <laughs> Vai mentir pra mentiroso mentiroso. Você tá louco? Vamos montar uma equipe todos contra o Celso. Põe uma colinha lá pra mim lá e pode botar um, <laughs> um na fila atrás do outro lá, filho. Olha, cuidado, ele tem carro rápido, hein, Celso? Mas, ué, ponha? Olha lá, olha lá, deixa eu ver. Olha lá, o Big, cai, o Big caiu a linha na Santa Matilde. Foi, <laughs> Ficou famoso, né? Não, com o, o croque, ele, um ele, ele, ele. ele tava com o croque, velho. Ele tava com o croque, velho. Entendeu? primeiro meme da arrancada foi com o. Foi com... Ô, Christian, mano, Christian, mano, esse cara aí é sensacional, velho. Um abraço pra ele. Ele é o um melhor cara de detail. Na realidade, é uma porra de um polidor e dá uma de fresco, é... entendeu? É... cara detaiu. É... É... Nossa. Entendeu? Abraço, meu irmão. Tamo junto. <laughs> Esse é parceiro, Bimmerzão Monstro. Amo uma BMW no Telaço. Olha lá, Del Rei ligado. Qual a opinião do Celso sobre o motor AP? Melhor já, do mundo. Já elogiou aqui bastante. Melhor, mas é igual eu. Mano, o AP é do caralho. É igual aquele áudio lá. O AP é sensacional, Cara, Ele... eu tenho um gol Last Edition. Ah. Zerinho lá. Tá no plástico. Não vou vender o carro. É, vamos botar uma pena e eu já pensei em fazer uma merda dessa aí Google less Edition. Já pensei. Você comprou mesmo, cara? Comprei, tá lá. Na né, capa lá. Depois dos caminhões, não espero mais nada, velho. <laughs> tá lá. E o cara começa a Sabe abrir, quantos né? quilômetros que tem? Ah. 21. Olá. 21 quilômetros. Quando, eu te... Quando eu chegar com 101 quilômetros, você para e coloca o motor. É, isso aí mesmo. <laughs> É Né? Não, não vai chegar, fazer fazer vai uma... pegar, Não <laughs> vai. Não vai. O que eu conheço ele não vai chegar. Vem com ele. Você podia ter vindo com ele largado na rua. né? já <laughs> dois. Olha lá. Colatrelo. Colatrelo é aquele, aquele que enfiou a ré, né? Nossa. Que ele arrancou de ré. É, o Colatrelo é o. É, Estou é? é, é... esperando o Colatrelo andar <laughs> na TO até hoje. Também. Que é, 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 é. é isso aí. O Colatrelo falou que tô tinha, tinha, 40 cal, tinha 40 k Tinha 40 carros é. parado. Que só esperar tirar o Nitro da Teo. Da o Colatrello ele só anda em pista tranquila. Eventos tranquilos e calmos para o poderio do carro dele. Essa é a realidade. Colatrello, a, a gente tá esperando ele, O Colatrello. Desde aquela época ele já Agora fazia tirou o inverno. Tá... O tirou o Nitro. Ele o Pascoal tirou o Nitro. Não, não, na então, época nem, nem essa não o aí, olha, melhor, olha aí a revelação. Você, por isso que o Colatrello é contra a Nitro até hoje. Quando eu andava no nitrometano, ele no grupo lá metia o pau. Você não anda puro, você Eu acho não... é... foi bolinado por alguém que usava nitro. Então era o tiozinho da Cândida que vinha é, com drazinha, ter, tipo, cora, na na é, o e nitrometano subindo é, na é, rua. Tomava dele na época aí, né? Então, legal esse negócio aí, Celso. Porque eu lembro que eu saí daqui, o Celso virou para mim e falou assim: o Pascal, esse pau do Pim. Que fudeu eu na TO, porque senão ele estaria na TO até fui hoje. fui eu não, Celso. Esse BO você não joga na minha sim. Eu não. É é ponto você dedo e o mesmo você Tá armado hoje. Ah, é ele você e o Kaká. Você e o kaká. Kaká da Audi? Da Audi A3? Caralho, Kaká, porra, velho. Tiraram o nitro. Porque só tomava. Não, eu fazia 500 de reação. O e caramba. ganhava todas as provas, pô. O... Pergunta pro Álvaro, quantas provas ele ganhou de nível? Álvaro, não, não, o... Não do Álvaro. Não, o Álvaro foi o cara que mais gastou na TO, mais gastou na TO Pra andar comigo e nunca ganhou. é, é pior que não, não. o pior é que o Álvaro, o Álvaro fala não sei isso, ter, isso se você tá aí, o Alvaro, mas é verdade. Tô... O Álvaro. Álvaro, Álvaro, ele fala isso, ele fala é verdade, isso, é verdade. O Álvaro teve uma vez que ele disse que ele largou na minha frente lá em, em Curitiba, largou meteu uns três carros na minha frente na largada ele falou eu dei aquela dormida no farol tá aí eu larguei e ele lá já... dormiu já deu li... porque ele era um cara que não oferece perigo. Não, né? não oferece perigo. É. Aí, quando ele já tava de terceira lá, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. E eu passo. Ele ficou de quarta. E ele lá... Foi... Ele ficou Isso, até é, aquele ele cara derrotou. do, do Velozes Furiosos que ele vê o... o ele filme, vê... Quem é Álvaro? Quem... quem é Álvaro? É igual aquele, aquele cara do Velozes Furiosos que ele vê o Honda passando é Ele ele... Do... Ah! Mônica Cara, você tinha que fazer, você tinha que fazer um podcast com o Álvaro e o Léo junto. Puta não, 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 que vamos, vamos ver, vamos ver, vamos ver. O Léo você já coloca mais quantos amiguinhos sobrou vivo? É sete amigos. É tem que colocar mais sete cadeiras. Léo e sete cadeiras igual. O Léo, o Léo tem amigos imaginários. É, é né? Eu contei aqui o último, eu contei. Eu contei aqui a última. Falou dos falou. amigos imaginários falou, dele. Falou. Mas você sabe como é que nós descobrimos? Alguns morreu, né? Eu lembro que você tava no ônibus dormindo e ele entrou com a no ônibus com... dormindo. <laughs> a fita, velho. E ele deitou lá no ônibus, lá, levantou <laughs> a barrigona dele lá, assim. Deitou. Ai, meu Deus do céu. Pô, mas você também não faz não sei o quê. Pô, você não ajuda também. Puta merda, não sei o quê. E falando lá com o pessoal lá. Você tá falando com quem, Léo? Ô, pai, você tá aí? Quem que você tá falando? Não, eu tô falando com meus amigos aqui. O jogo do esquerdo eu levei é o adesivo de Macumba pra colar, colei o carro dele, perdeu a linha, velho. Mas ele fala que, tipo, desde o Velopark, um voou pela janela, ele tá perdendo os amiguinhos, tá ligado? Mas o Léo é, cara, é uma figura assim. Você que... é louco, Léo, é sem palavra Mas gente é boníssimo demais. Ele é, e é o Álvaro Dias também. Imagina o cara dele tentando. E o, e o Álvaro também é outro cara de mil anos na arrancada, né? <laughs> Ele começou a fazer Muito aquele tempo. carro, aquele XTM com o teto, o rebaixado. teto rebaixado, era oh, a mais linda do, do planeta, América, é. com, com um câmbio lento, que meu. Quem de que deu aquele carro, Celso? Ah, não sei, deve... Na realidade, o Álvaro, eu peguei, eu comprei algumas coisas dele há um tempo atrás pra montar um motor 6 litros. Eu vou, vou chamar o Álvaro O pra Álvaro, ele tem e coisas. Ele, ele que... deu uma roubadinha nessa daí, eu vou, vou perguntar ao vivo pra ele, nem vou falar, mas ele deu uma roubadinha nessa época e mesmo assim não ganhou. Não, não ganha. Sério, velho? Quem nasceu pra ser júnior <laughs> nunca vai ser primeiro. Os <laughs> caras fora do regulamento aqui. Os <laughs> caras O Álvaro é um cara que até é. hoje é. ele tem peças fora da realidade, fora do tem. tempo. Se naquela época, imagina aquela época. Hoje já é um bagulho que você fala. O Álvaro tinha dois cabeçotes, Cícero. É? Obrigado, é? Ele tinha dois vira Ele ainda tem ainda. Um aí. O e Ele Iber. tinha um bloco que ninguém tem um até Eu comprei, hoje. devolvi porque não tem como passar <laughs> nem no bloco aquele bagulho. É 108, é né? É 108, tá ligado? 108, ele tem Deus. biela Penske, que é a mesma biela que faz a, fórmula, a biela da Fórmula 1, irmão. Ele tem biela Penske. Hum. O cabeçote se ele tem. Falou, não, pega meu cabeçote e usa. Eu não vou vender, mas usa. Falei, se eu quebrar ele. Ah, é quebrar, a gente arruma. Desse jeito. É, o Álvaro tem que vir aí, Álvaro, para mais... Então, assim, mano, quem tem um Vira Wimberg hoje aqui no Brasil, véio, é só ele. O quê? Wimberg. Ah. Ele não fez, é, faz isso pra negar real. É o Tchê Caveira, né? não era o Pedro. Tchê Caveira. Tchê Caveira, Tchê Caveira da, do opala, opala lá, branco. O Opala, que é o filho Quem dele. dele aí, ó. O Dalmo, o Dalmo. Que, e o Tchê Caveira era, era da Marginal. Você da Marginal, marginal. é Marginal. Ele andava <laughs> junto com o <do> Cezinha. <laughs> é é, é. Marginal aqui, velho. Aqui é. Cezinha, o Cezinha tinha o Opala hoje em dia? Cara, aqui andava, é raiz. Cezinha era criança, cara. Opala 88 azul com rodão, caramba 4. E ralar com a Savera, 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 Savera Turbo dava um apanhava? na outro... marginal dava. Não, dava. O, o Che Caveira era o terror da marginal. Ele é. o, e o Dadi. Dadi. O Dadi lá de, de que, que, que é de, de, de do Belo Horizonte, tá em Belo é. Horizonte hoje. Oh. Não, Tia é, Caveira. Era os, os caras da o Tia Caveira. É verdade. Tá ligado? Não tinha palha, igual hoje, alemão. Álvaro andava com o cabeçote. O Fábio, respondendo sua pergunta aí, eu não andei com o Tia Caveira, eu só vi ele andar, viu? Eu era espectador na época. O pai do Domo, que anda de Turbo C. Sabe da Turbo Action. Sei, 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 o pai sei. Pai dele? Ralador da marginal. E o cara tá, tá Turbo B hoje. No turbo C, o filho dele, C, dele, né? É. é. E o pai era o paleiro. O pai o é o paleiro. paleiro. O pai é masculino. <laughs> Aí. Tiago é... é morge? estamos terminando a garagem lá, amigão. Logo, logo vai ficar pronta. Aí nós vamos chamar o Pascoal para ir lá para Vamos lá, vamos pra lá. Pra fazer uma gravação lá. Andrei, Andrei, não, Andrei não. andava na tela. Você tomou o do Andrei, do Maverick do Andrei, não? Maverick do Andrei, não. E... Não, o branco, o branco, é, mais, o, branco não, tomei, não. Não, o, o branco não, também não O branco não branco Ah, o Andrei, o Andrei de, de Curitiba Andrei já, ah, pera, é. Como é que é o nome daquele que faleceu Que andava de Curitiba em... No Velopark No Maverick Branco Que era do Tubarão é. Como é que era o nome dele? Eu. Que andava junto com o, o... Eu, tá Do Maverick Prata Andava os dois na mesma oficina É, eu lembro, né? eu lembro Esqueci mesmo Pessoal do, do Rio Grande do Sul vai lembrar, que era do Rio Grande do Sul ele, né? Do, é. Olha lá o Ricardo. Alemão o Ricardo. da cara. isso daí hoje são os saladores de hoje, né? Mas na, na nossa Estamos época... Estamos os né? Na, na, na nossa época, o, o, o Flavinho da Ancona, e Jaburão, é. o mais antigo da rua aí é o Jab, Jaburão, né? Jaburão é um dinossauro também, né? Jaburão. Nossa, o Jaburão. É. O cara é legal com uma matéria. Boa demais. Você já deu cor no cara. Jaburão já. Só tomei, né, meu? Tomou? É lógico, cara. Sério, Deus, mano? Você era ruim, mano, porque tá o Jaburão mesmo, todo mundo do né? eu, eu, eu ralei uma vez com ele, o Jaburão, não sei se ele vai se lembrar. É. Ele, na rua. As duas sabendo, na rua. Na rua, é. Gente, isso eu fiz quando eu era novo... Inconsequente. É, Fala, cara. não aconselho. Isso daí, pra Essa mim, é. hoje já, já é, é, assim, abominável. Não, e, é abominável. Eu não, não recomendo e não, não. E, não... A isso. e hoje é. não tem nem porquê tem um monte de pista, Exatamente. Tem um Exatamente. Na tem uma... nossa e época. Nossa, a gente não, não tinha não que fazer. Era, uma era, pista fechada, era, um sabe, era, era um momento de desespero nosso. Exatamente. Nós <laughs> não, não tinha o que fazer. Não existia o um Rivotril, a gente fazia isso. E eu andei com o Jaburão na Castelo também. Fizemos uma ida e uma volta. Porra, e eu tomei, E eu tomei tomei do jaburão de final. É, o único dia que eu andei com o carro do jaburão na rua, quebrou. Eu não fui em Cana. Sério? Sério. Então você tem um. Ah, o BO que você falou do Poupatempo que sumiu. É. Não, que tá lá ainda, que você tem maior orgulho. Eu fui em cana. Eu fui em cana. Eu... Samara, <laughs> eu fazia, mas isso daí era na minha. Adolescência, é. muitos anos atrás. É isso aí, é isso aí. Nossa, Mara, triste. E Cuidado, isso. César. Esquece isso daí, apaga essa daí da memória. Exatamente, já caducou o crime, é, não... parou... E. É isso, Sim, aí, é isso aí. Isso aí não, não, hoje, hoje tem, meu. Tem rachão pra caramba. Tem não, rachão não, Interlagos. É. Sou da Quinta. Tá? Lá não tinha mesmo. Até o pessoal ah pô, tinha 200 carros em Interlagos. O Interlagos era no lugar do Brasil que tinha rancorado. É o Arthur, caralho. é né? Carai, aí, e Curitiba, né? E Curitiba, né? É isso aí. Mas, tipo, você não tinha onde andar mesmo. Você... <laughs> era, era embaçado. Alexandre Cruyff, é isso aqui mesmo. É, lá, é isso aí, lá, o Cruyff. Aqui. É, é isso aí. O. o, o, o Acho que o. o... Leovaldo Petri tá no drift. Leovaldo Petri, exatamente. Nossa, tem uma história que esse Leovaldo. Caralho, mandou mais cinco, velho. Olha lá, mano, tá Desculpa, tá não tinha né, de onde andar. Olha fazer lá. o quê? <laughs> Bobo, você sabe das histórias, né, Bobo? Você sabe, né? Não, não tinha o que fazer, né, meu? Ou eu fazia isso ou não fazia, né? Olha lá, olha lá. Até hoje o Celso gosta de rua, cara. Até hoje. Não, eu não, não faço... não vai mais rápido, não. mas até hoje ele dá uma aceleradinha na rua, né? Meu, não, meu não, não. Carro... não, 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 não. Gosta, gosta, gosta. Faz os banalzinhos, meu banalzinho, banalzinho. É tá uma multa do condomínio. no condomínio, é. no condomínio. É. Meu carro de dia a dia é um Corolla, cara. Param com isso. Eu é, um... é caminhonete. eu tenho um vídeo aqui, eu tenho um vídeo da hora aqui da caminhonete. É. <laughs> Ai, caramba! Canal do Luanu dá, canal do meu piloto da caminhonete, da hora. De hora. 3, <laughs> Ai, tá louco, tá louco. Então vamos, então vamos começar a mostrar, vai. Vamos lá. Vamos, vamos pro, pros vídeos mais recentes aí, produção. 2011, primeira etapa do brasileiro no Velo 2011, cara. Vamos lá, vamos lá. Vídeo na tela. 2011. Eu acho que já é a é, que eu andava. Aí, aí, aí retabra, era. Não. Aí, oh, aí, aí recorde, tocou. ó. 10, aí, 754. Aí, aí você tocou na ferida do cara de novo. Ele vai lembrar de você de novo. Proibindo. E o Colatrelo. E aí é 402, metros. Ô, é o Álvaro, tá... Ai, o Álvaro, Ai, o Álvaro. Ai, o Álvaro. Puts, mano. Vamos ver tá, a Álvaro. reação do Álvaro. Vamos ver. Ele vai queimar só para não tomar couro. Nossa, Eita, já saiu espancou, tomando. Espancou. Oh, nossa, não, Álvaro, não, tá. levanta o pé, Álvaro. Não gasta mais motor, não, velho. O Álvaro. Que que tá. Tá. Aí, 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 aí não corte. Ele vem bater. Ele Não te pegar, miserável. Olha lá, Não, não aparece nem na é, filmagem nem do nem lado, apareceu. caralho. Não, vamos olhar pro retrovisor, capaz de dar pra ver, ó. <laughs> o Álvaro não vai matar nós, velho. Caralho, xoxó, porra, velho. Caramba. amigo. Nem freando aparece o caldeiro. Fala, ó. Deus, Aí não tinha line lock, e quem que tem é ali nada, do lado, daí? ali? Quem que é do lado agora, ali? Aí acho que é o... O Israel? O Israel? O nela? É Nossa, fez fila, acho botou é fila, botou na fila. É Israel. Israel já queimou. Yeah. Era Israel, sim. Caraca. Israel também. Teve uma vez que você rodou no prêmio. Ah, ele, ele, ele viu, viu que estava tá ficando no ah, e é, vou falar que então, quebrou. Israel, nós conhecemos <laughs> essa técnica, <laughs> velho. O Israel tem uma história boa para contar também no, de, de Curitiba? É. Ele gastou dinheiro também com o um carro pra andar na tela comigo, viu? É mesmo? Teve um final de semana que ele comprou 100 litros de nitr nitrometano. Ah. Vou deixar vocês 100. Foi lá no box, ligou <laughs> o carro. Deu na partida, quebrou o motor, devolveu 99. <laughs> o Thiago deve estar assistindo aí, deve, deve lembrar dessa história aí. Que Hoje eu vou acabar. Eu vou, destruir, vou acabar cara. Você era bem querido, né, velho? Meu, ninguém gostava de mim, cara. Como até hoje, né? Muito pouca gente gosta, né? Agora vamos para Curitiba. 2011 também, Festival Brasileiro, 18 ª edição do festival. E cadê o Colatrelo? Não aparece nenhuma? O colatrela <laughs> tá, tá juntando os caras sem nitro para andar. Ali é o Padeiro que tá do lado, hein? É o Padeiro. É Ali o Padeiro é... que deu Trigou. origem ao eu, Julieta. Eu tava é. no Benato aí ou Julieta? Eu não lembro. Não, é Julieta, cara. É, Julieta, Julieta, Julieta já. Você deu uma ali, apagadinha é para sair, hein? Você deu uma pisada de novo uhum. ali atendida. Cara, esse carro ganhou prova, velho. Eu, eu andei insultando o, o, o Palmeiras, né? Luciano Palmeira, que comprou esse carro aí do Wilson e pintou de prata, né? Que é o Comodoro Prata do Luciano Palmeira. sei E eu tô louco para fazer um carro igual a esse daí. Olha lá ele, Loki aí, ó. Olha lá, olha lá. lá, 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 lá. Caralho, o Pascoal e o Colatrelo arrancou isso de vocês, Celso. Já xinga, Celso. É, mas também ele, tem a, ele tinha a patrocínio da Magma Pro, né? Nossa, ah, você me pagava nem prometendo Nossa Senhora. Olha lá, olha lá. Por isso que andava. Aí até eu, né, mano? Aí até eu, né, é, mano? É, ia ficar O fácil. cara bancando, eu, né, mano? Tinha guira aí na época, ó. Olha o Marcelo aí, ó. Meu amigo. O Márcio teve que emprestar um motor pra ele andar no Velopark, senão ele ia parar de andar. Ele ganhou aí a prova, foi, né? Aí, entrou nos 9 segundos primeiro que eu. É. Eu lembro desse daí. Caralho, que carretada, velho. Mas era todas assim, cara. Nossa. O Márcio, quando andou com o meu motor na cara dele... ele sofreu dele... com o gol? Deu certo aí, <laughs> é. entendeu? Ó, <laughs> oh, 10,500 e... oh, 10 com aspirado nos né? 400 metros. Eu vou te falar é, que aí, até hoje não é hoje aí, aí, para, não. aí em Curitiba, 10,10. O recorde meu ficou em Curitiba, 10,010. 10,010, ó. Oh. E 8,010 na TT. Esse nós temos, esse nós temos aí. Temos. temos e você temos, tirou aí. isso, hein, Pascoal? 2012. Rec Aí você passou. Não, recorde da TO. Paranaet. É, vamos lá. 2012, vamos lá. Vídeo 3. Vai, gordinho, o ou ou bochechinha, velho. Olha lá. Não cabia nada, quase nem no capacete. Olha <laughs> as borboletoras, cara. Carline. Caramba, o pa pa Pascoal e Felipe, né? Olha. Que filmavam, a gente tava sempre. Manta amarela, cara. Olha lá, olha lá, Puta lá. que pariu, velho. Olha o Márcio de Resident Marcelo arregaçando no, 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 no Barnaldo. No... O Márcio sempre querendo ali na Barnaldi... lado. cara. É, é, isso aí. Celso calmo, igual uma flor, ó. Se arrumando no banco. Olha lá, olha lá. Olhando pro Márcio, tipo mais que, um patão. Que cai, caiu um bagulho ali nele, vocês viram? É... não. Caiu alguma coisa. É um é, reboquinho. acho que deve ser um boné. Ó, o fechamento ali bonito, bem Sim. acabado. <laughs> né? Nossa, esse cara... É um Mano, terror, manta né? térmica amarela, velho. Isso daí eu vi quando eu nem comecei com a loja, eu acho, velho. Puta que pariu, cara. É. Olha lá, cabeça, capacetão oh. timps, ó. Cinco, Simpson. Simpson. 15 camadas, do, é, de Palhação grudado aqui, ó. Criminoso. <risos> <risos> Olha. Ó, ó, ó. Mano. Deixou largar oh, na frente. Man, não, mas queimou, a gente saiu da primeira amarela. Nossa senhora, Nossa. Parece que tá parado, pai. Parece que tá parado, mano. mano. Tá caindo na coisa do teto. <laughs> Quem volta? Quem Porra, Márcio quase, hein, velho Tá louco, hein, Márcio? Tem que vir aqui pra dar o direito de resposta pra você aqui. O que, que, que você fez? Você sabia que ia tomar esse couro aí? Falou, vou sair meia hora antes. 10.025. 1025, velho. O 10010 10 é com o Opala laranja. Caramba, hein, mano. Vamos ver, qual que é o próximo agora? Se voltasse o Mateó com nitrometano, você andaria, Celso? Não. Nunca mais andaria no aspirado. Não. Não. Aspirado é vida, velho. Eu falo pra vocês. Não teria nenhum. Eu lembro aderente. que eu comprei aquela cara no aspirado e esse que fez assim pra mim. Você é um imbecil. Desse <laughs> jeito. Vai gastar um monte é aí, e andar meu... um pouquinho só. Ó, esse, essa daí, ó, esse recorde aí, 10.025, foi em 2012. Aham. Uhum. 2013 ele já andou de, de turbo e bateu o recorde. Bota aí. Vídeo 4. Aí já é bichão, já, ó. Ó o Pro 24 balangando é lá embaixo, ó. Ó oh, o tênis. Ó o tênis. Olha <laughs> lá, irmão, cara. Mano, vai então, descatificar o cara. O Nelson, o Nelsinho, descatifica tá o cara, de cara, é cara Nelsinho. Passado, Tira o título dele da época aí. Mano. Ó, o oh, Barnoutzão, hein, mano. O barulho do Barnaut dessa época aí parecia de rotativo, cara. É muito legal. Adesivão da Rosieiro, uma Magma Pro sempre presente, não gastava com pneu, ó. Ah. Nitrometano, nada, Você nada. Conhece, né? é. Você conhece, né? Você conhece, né? Aí ele já deu um upgrade no, no fechamento atrás, ó. lá. É, aí já tava tá mais bonito, o é... acabamentinho, tá é... vendo, ó, ah, vai. Nessa época eu não podia 3 quartos, Celso. Acho que não. Porque é só caixa de roda, né? Feito. Só. E pouquinho ainda, né? É, tá lá 10, né? Ah. Olha. Olha o que vibrava. E o 101 veio do quê, velho? Ele já explicou. Você chegou tarde? Ah, e é. É que eu pega, sei, eu... Você eu... Não, eu sei porque é que eu quero dar fazer, entendeu? Então desculpa aí, galera. Foi mal aí, entendeu? Ô, meu. Seus ignorantes. Nessa época, quando a gente colocou o sensor no... nos amortecedores ah. no bump lá. É, que foi o recorde já. É. Foi a segunda prova minha com o carro bateu bati o recorde. 888. Podia sensor no É 8898. Cara. O recorde que era do Guilherme. Do Guilherme. Já é. comprou e falou: já. já Toma, Guilherme. Guilherme, quem que é, Guilherme? <laughs> Emiliano, pô. É mancada, O Guilherme é um safado, rapaz. Ele falava, nossa, meu, isso é, meu, é uma loucura, tal, andar com o TT e tal, sendo coaspirado, vai devagar, vai na moral, né? Que, né? Puta, enfeitando ali, o, né? O, o, o Guilherme é Guilherme o bichão, né, meu? Come o bagulho, muito cuidado. O Guilherme Já vai medir Tu tá aí doido dos AP, né? Começou com o AP ele também. Não, mas depois ele. É, começou com o AP isso aí mesmo. Começou mas e o 4x4 ele? dele? Foi depois disso daí ainda. Ah, foi foi, depois, né? Aí é, é, voltou o papel de novo. Agora é, tá com depois. a palinha lá original, original? Tá, tá? mais tranquilo. Encontrinho de domingo. Tá igual com o Latrelo. Não, agora vamos para 2014. Mais um recorde. E aí agora ele foi para longe, ó. Vamos lá, vamos ver para onde que ele tá. Lembra disso daí, não? Caralho, é Mega Space, não é? Ah, lá, Mega Space, lá. Ah, nossa senhora, que pista perigosa, <risos> velho. Você <laughs> tá <laughs> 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 Oh, oh. Só as pancadonas, perigosa, mas não levanta o pé. Ó. Olha lá, olha lá. Oh. <laughs> Meu, você para na curva, Caralho, velho. Olha você sete. para na Dá curva. Vamos ver, vamos reparando, vamos reparando o desespero aí. Tá. Eu tinha acabado de fazer a cirurgia do estômago aí, ó. 2014, né? 2014. Eu fiz em 2013. Ó, oh, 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 procedimento. O procedimento Nossa. tem que ser. E o mesmo capacete, se liga. É, é o mesmo é, capacete. Para de investir no é, capacete. É, palhação do lado. Gastou todo, todo o dinheiro na Pepec aí. No... É. <laughs> Não tinha dinheiro pro capacete. Ó, o Dalberto alinhando. Caralho, eu é gente mano. boa, rapaz. Puta que, menino bom. Faz falta também. Porra, 5 x cara. Caralho, é, você velho. virou 5'5 em 2014 Caralho, eu fui virar 5'5 há 5, 5 anos atrás aí, velho ah. Vamos lá tá. ah, vou, vou parar a ordem, parar Segura ah. na mão de Deus <laughs> é. Eita, não. agora a gente tudo que na volta ele foi vindo sonando mais aqui não não eu, aí depois aí ninguém mais acho que desceu o tempo não cara Eu acho que é meio o tempo lá né deve, ainda deve, deve, deve ser deve ser né? porque nós andamos uma vez só lá é que depois disso daí, eu acho que eles aumentaram um pouco lá ah, até o, o Gustavo bateu bateu, bateu bateu forte lá teve o uma a cara pão, é é é, lá, S, né, é. Do, do Márcio e aí depois disso aí o, o... Eles fizeram, aumentaram um pouquinho mais, não, não muito, mas aumentou um pouco mais. É. Não, mas tá louco. Lá e, e no, em Camboriú não tem a menor condição de andar. Vamos lá, mete um, mete um jabazinho aqui enquanto os nossos comerciais aí, né, mano? Vamos lá, vai. De alta performance mesmo. E hoje o Pascoal vai estar tá aqui na JD Preparações, que descolou duas carangas da hora para a gente passar no dinamômetro, ver a performance com e sem o aditivo, e vocês vão acompanhar tudo. Então se liga aí que tem ó aditivo de radiador Dragster Brasil na JD Preparações. nesse Opala e com o um aditivo a gente chegou a ganhar 13 cavalos de potência, mas não é aditivo milagroso. É que a temperatura ficou 3 graus mais baixo o tempo inteiro. Então, o motor mais trabalhando mais frio um pouco tem mais eficiência Mais alta performance. Evoluímos, crescemos, estamos de cara nova. Assim como o nosso público, nosso objetivo é ser o número um. E para isso, a Expert precisou se reposicionar, traçar novos caminhos, uma identidade totalmente diferente de tudo que já fomos. Grandes o bastante para sermos referência, mas simples o suficiente para comemorarmos vitórias. Nossos produtos passaram por atualizações. Novas tecnologias foram adotadas para que nossa qualidade das pistas esteja disponível ao seu carro de rua. E tudo isso representa a nova fase de nossa empresa. Viramos, enfim, a gigante Expert Racing Parts. Então você, galera. Voltamos voltamos, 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 voltamos. Corta, corta, corta. Então a gente tá falando de Bloco Billit. Vamos é a gente tá falando Bloco aqui. Eu nem vou que... falar sobre isso. Não, ah, Deixa o like. Pro... Se, se você quer que fala, deixa o like aí. É, pô, é isso aí, galera. Pessoal que não é inscrito, que só A gente tá falando entre nós aqui. É isso aí, é isso aí. Agora, se não der, der 1.500 pessoas na live, que estão em 700 é agora, aí. não vamos falar. Teremos grandes revelações aí sobre o É isso aí, é isso aí. Então vamos falar do Bloco Billit. Faz um pix de mais cinco aí, a gente já fala. É. Pronto. <laughs> Tamo Vai quebrar para... o bubu, coitado. Paramos agora em Minas Gerais. Agora vamos. Meu, isso aqui é uma, uma boa pergunta que eu vou fazer. 2015, recorde de 8-0 no Velopark. Você lembra desse recorde aí, não? Puta, foi que o Velopark tinha fechado, né? E tinha morrido com, com o recorde com o Bertolino, era isso? Olha todo mundo, bloco Billy, tio. já começou. Então, é isso aí, vai. E eu acho lá. que voltou 2015 o Veloparque, eu fui lá e tirei do o do, do Bertolim, Bertolim velho. Porque o foi lembrado do Bertolim, cara. Olha lá, ele com o Bertolim ali é, não? É, é, é. E agora, ó, eu não quero botar fogo nada, não. mas o Bertolim vai andar no brasileiro. Falou que ele faz uma puxada com você com bloco billet e tudo. Falou que vai enfiar vai... nos Billet tudo, véio. é. Falou. Pra você se colocar Falou? você no seu lugar. Ah, ele ele, ele, ele mando tudo pra ele. Mano. Pior que os dois é amigo, ele, velho. Ele já tá inscrito, ele já tá inscrito lá. Você vai, cara, você vai cara, andar lá não? Não vou, porque não pode, né? <laughs> ah, mas então. Mas tem um motor velho, pode um motor velho lá. Você tem quantos motores? Quantos motor velhos você tinha assim? Reserva. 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 12. Tem, 12, reserva. Aí dá pra ir, dá, dá pra, ir, pra ir, Celso. ir. Dá pra ir, pra colo, colocar, Só pra, né? Pra é, ele parar, ó, o Bertolinho lá. fala que sempre te deu pau. mais uma vez, Ó, Ele fala que sempre deu pau. Não, acho que, que não, acho que não, hein? Deixa, deixa eu ver, deixa eu ver. Daí, não, é, acho mas, que o pau fudeu. Foi ali, hein, mano. 8400, Olha, o Bertolinho é carreta, pé, hein, carreta, carreta não, não foi carreta, carreta não. Vai, não. Não, mano, 8 4? x 8 4 é louco, velho. É, um carro e meio. O Bertolinho, tô te defendendo aqui, mas tá fora. Bertola tá morto, cara. O Bertolinho é gente boa, cara. Gente boa. Que mata é a boca. Ele, ele é, Corta ele, ele é meu, meu maior cliente dos classificados, mano. O Bertolinha é Zica, ah. mano. Aí, Mas, mano, um bagulho que eu tenho que tirar o chapéu aqui. O Opala dele vindo de novo. A montagem, mano. E quem montou o Neto, velho? Neto, Neto. Apezeiro, a Neto é apezeiro, caralho. Neto mano. Montou o bagulho. E o, e o bagulho que, pô, fez uns treininhos lá. É. Vou te falar, Celso. Ainda bem que você não vai conseguir Ainda andar do lado você dele. Você não vai, é. Nem porque ia, ia acabar com essa moral é. toda que você tem. Eu não vou porque eu tenho medo dele. <laughs> Virou 5-2 no treininho, caralho. Acho que foi? 5-2. Se o Bertolini estiver assistindo aí, fala aí, Bertola. Caralho, esse carro já tomou pancada, hein, Celso? Ele tá entrando tudo pra dentro. Você tá encolhendo. Ó, oh, oh, 8010. Ô, 306? 8010. Quantos anos tem você e esse carro? Desde 2013, né? 10 anos. 10 anos TTA, velho. Vai fazer março agora 10 anos o que eu ando. TTA? TTA, tora, é. Andando todas as provas. Caramba. É. Não teve nenhuma prova que você não foi. Puta, o Guilherme não é que você não andou. Quem é Bertolini? <laughs> Foi 5-3, ó. Virou ó, oh, mano. Oh. Os caras cara vão querer ver essa, essa puxada aí do Bertolini ah. e Celso Camargo. Bertolini e Celso, Eu, final é Copa é do assim, Mundo. É todo Celso... mundo quer puxar comigo, né? Porque bater em mim é tipo um troféu, né? Não, é, é isso aí. E não tá difícil de fazer isso. Não não tá, tá fácil, não. Não pô. Tá, tá. Hum. Né? Só tem coragem de apertar o parafuso ali, pô. Vai lá no botãozinho lá da Putec. Mete pressão na, porra. Se não meter pressão, não vai. Ah, lá, ó, meus amigos TTAs aí, ó. Porra. Você tem algum grupo da TTA aí? Eu não, eu não tenho grupo nenhum. Não, você não tá nenhum grupo da TTA? Não. Porque se tivesse, já tava lá. Celso Camargo foi removido. <laughs> que nada, respeitando todos os pilotos da TTA. E tá todo mundo andando muito bem. só pro Bertolin. Não, oh, e. só pro Bertolini. Ó, no mesmo ano, 2015, ele bateu o recorde no Velopark 8-0. E em Curitiba, vídeo 7 aqui: 840 em Curitiba. 840 em Curitiba. Mas depois teve 8010. 0 Olha ah lá, olha lá. O cara do no Sturion, não é? Eu acho que é. Acho que é, hein? Eu já tô com uma luva simples, já. Não, isso ah, já eu... tá melhor. É, né? investiu, investiu. Já, deu uma... já comecei a cuidar de mim, já. Época da FT-500. É. Que falaram que a Julieta tinha FT-500 primeiro de todo mundo, tá ligado? Mas não. é verdade, sim. O porta-luva ficava escondido lá. Na verdade, nós já tá com as 700 faz tempo. É, mesmo. né? É, tá ligado. Já vi, me problemas. falar, não ia falar nada. É. <laughs> tá no porta-luva. O Anderson patrocinou. Cara, essa 700 tá foda pra sair. Ó, oh, 8-1, aí, né? 8, Nos 1. 400 metros em Curitiba. Era tenso? Qual é... que era mais tenso? Ah, Curitiba, né? Aí claro, é o Jader. Né? O Jader, você tomou muito couro do Jader lá, não? Não, o Jader sempre foi paro duro, hein? Não tomei muito, não. Acho que ficou meio que. Elas por elas ali, eu acho, hein. Ixi, já tomou já uns 100 metros. Nossa! Isso aí você já deu. E patrão, nesses. tomou, tomou. Não, mano. mas ele. Eu acho que teve uma outra puxada dessa daí que ele já veio andando melhor já. Essa foi Figuinhas. De novo o Jader de novo aí. Ah, eu... o Jader é o fofo ali. Lembra do fofo? O gordão que ficava com ele? É fofo? É, né? é. Dá até medo do gordão, velho. Parecia um urso mau. E ele fez cirurgia do estômago, né? É, eu, fez, fez, eu fez. tô acompanhando, eu tô ele no Facebook. Gente, boa, pô. Virou jipero, né? Tem uns Jipzão lá, umas caminhonetonas. Olha o big, put aí, ó. Uh. É, eu... Olha lá o Big, olha o Big. o Big. Tinha que ver o do Big caindo. E, e também tá carregadinho no nitro também, hein, Celso? Ah, é 5%, eu acho. Acho que era 5%, aí. É que nem hoje nós usamos 5%. Vamos ver, vamos ver. Hoje eu na frente. Caramba, o Traxel é Brasil era cica sica nesse, nesse bagulho aí, mano. O deu no Jader. Oh? Mas quebrou, o Jade quebrou. E uma coisa deu azia lá. É, porque ele pulou na frente. Ah, a gente é, pode ver que levantou é, o Ele, ele saiu pé aí, bem eu. na reação, né? 840. Porra, 268 por hora em 400 metros. Você tá passando isso daí em 200? Ah, né? Do 4,6 lá, passei a 260, mas já passei a 267 por hora. Na. na nos 201, porra. Já vê, Bota billet, um pouco aí de billet. Ver. Billet? Gol AP, Cabral. Comando 288-4-1, <coughs> volante, motor aliviado, dá uma diferença, desempenho razoável em relação ao original? Quem, hum, quem falou? Agora tá perguntando da receita do AP. Deixar o Celso responder, é, né? É isso aí. Comandinho G49 ali, ó. Não, ele já tá colocando 288. Ali, Como é que é o nome do cara aí? Que... Ixi, Bruno Nagel, tá perguntando aí. Quando sai assim grandão porque deu um dinheiro? É. Pô, volta aí, né, velho? O cara deu um volta dinheiro. Volta não dá pra voltar não, aí. Não, paga pra de a novo, meu irmão, pra produção? gente ler, porque não deu pra ler. Ah, tá. Tá o Marcos Salles aí, ó. Ô Marcos, deixa, deixa um dinheirinho pra nós aí também. <laughs> o Marcos tem a moeda, né? é? Eu pedi pros caras da moeda, né? É eu, deixa o um dinheirinho pra nós. Deixa o dinheirinho aí, pô. Vamos ver. o Ricardo Pudência aí deu um. Oh, obrigado, Ricardo. Deu ser condecorado como patrimônio, patrimônio histórico da 41. Ah lá, lá. É verdade. Vamos tombar um patrimônio histórico e fazer uma estátua. Saudades do AIC. E você tem saudade das, das é. provas de 402 metros? Você, se a gente fizesse uma hoje em dia lá, o pessoal de, de Toledo quer fazer uma por ano. É. Você acha que você andaria? Cara, eu, eu acho que não. Se a gente é, andar com os bilhetes e for tudo bem, é, eu teria coragem de andar assim uns 402 metros com um bloco de ferro eu não tenho coragem já não dá nem nos 200 já não está dando nem nos 200 <laughs> mas com o bloco billet eu acho que voltaria a, a poder andar nos 402 metros se a gente enxergasse já tá montando Que tivesse billet, então. segurança total né que não fosse quebrar tá montando é, que já, acredito velho? que é o que vai acontecer ah, isso aí. Meu, vai, acho que vai. Vou andar agora em março na, do, do Speed e vou andar com o Billet. Já vai andar com o Billet. Já. Eu vai, acho que você é o primeiro lá da, da Julieta. Que e vai você andar. só vai andar na Speed, então, com o Billet. Parou. Só, as vou, outras andar, pistas. só vou andar na Ando Speed. Andando numa outra, numa na XTM, um negócio assim. Mas eu pô. vou andar com o quê? Vou, vou largar onde? Hã? Vou largar onde? Sem cola. Nós depende de cola, pô. Ah, mas tem cola. Passa a cola. Não passa nada. Não. Eu fui testar o câmbio lá, me tiraram todas as... Puxada minha, eu puxei sem gola, pô. E se trocar o pneu? Aí não... Tem não, que mudar não, muito o carro não? não? Não sei. Isso aí teria que ver com o Wilson, mas... Vai com dois par de roda. Não, não sei se vai ter muito resultado não, porque lá é de Bar, né? Ah, mas melhora bem. É... Já sei. dá uma melhorada, né? É. Com o um Slickzão ele ali. Ele quer velho. tomar coro do Bertolin, né? Mas é que ah. é assim... Foda mas que, que não vai pode... dar pro Bertolin dar coro nele, né? É. Bertolini você vai ficar jogando na cara <laughs> lá no grupo que a gente tá. Vou ter que ficar aguentando, é. Bertolini. Bertolin é gente boa. Mas não vai ganhar de mim, Bertolini. É? Não ganha. É, e o Ricardo colocou um negócio bacana. Tem um vídeo, acho que não sei se é do, do Drag é Brasil, mas ah. do, do Enorme. Ah. Que mostra o piloto do STT vindo com um cabo de vassoura e é, pau. É, eu lembro, lembro, que dele. Ele até colocou isso, Sagantini. Parece que é ele. Que Aquele vídeo é raiz, né? Era, era, um, era de um rapaz, de uma pala, se eu não me engano. Acho que era foi... verde o carro. Azul, azul é, azul, isso aí, é do calcinha ali, um azul. É, então, então, era é, meio então, bombadão. E aí. Estão eles... eles... falando que é o Fernando Leme, mas acho que não é, não. Não, não é Fernando Leme, não. não. Aquele vídeo é épico. É o Pau né? Paulo Paulo Leme, né é pau Locke, então, porque naquela época não tinha online um lock, né? Você fazia no ponto-ataque o, o, o burnout, né? É. E eu acho que ele não tinha muita habilidade, aí ele pegou um cabo-vassoura lá, ficou acelerando aí. Cara, mas aquele vídeo ficou muito é, ruim, ficou Aí muito o pessoal chamou ele de pau né? Mas no tempo da STT era muito legal. O barba de mendigo, não usa o Ó, Jaburão é aí, entrou o Jaburão aí. É isso mesmo, Jaburão, fazendo cabral. É, jaburão. O, o, o primeiro o azul, cara tá? que falou que você deu cor em alguém aqui, porque todo mundo que veio aqui falou que dava cor no, no jaburão. Não, o jaburão bateu em mim. Sem dó. O jaburão hoje também, não faz mais racha. Ele parou com esses bagulho aí. Não, parava. Tranquilão. Nem, nem passa nada em lugar nem de. Nem quer mais saber. Vai pro outro lado. É Sabe isso aí, que ali é pico de racha, não, mas nos racha, ó. nos racha. Ah, não, tá certo. jaburão tá certo. Jaburão é parou, em geral. É isso mesmo. um vídeos. Staio. O que você acha dos stajos hoje em dia? Você tem stage nos seus carros? Não, não tem isso aí. Ó, não... Não... <laughs> oh, não gosto de falar, mas o Gabriel já ouvi falar que ele fez um stage. O Gabriel, Gabriel fez Gabriel um, stage. É um stage. Gabriel, stage. o Celso gosta, sim, velho. F-150 acelerando. picuman ele gosta, ele fala que não, M5. No, nos caminhão, tem aqueles oh. pente lá pra fazer. Uh! No freio não, motor. Não, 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 não colocou. Não, caminhão não, não, caminhão não, não Não, não, não. não. Mas a é rebaixada, não colocou o pente. No. Não. não, não colocou. Mas vem pente falar não. que não gosta de stage. Uma porra que não gosta. A Samara perguntando do Armagedon. Eu não, eu não tenho coragem, Samara. Nem de eu andar e nem de deixar o Gabriel andar. Lá os caras têm que ser muito macho pra andar lá. Israel abandonou o metal? Não, vai andar normal. Vai andar com os dois, né? Eu aí, vamos falar vamos, aí, vamos voltar aqui. Ah, 800, que tava no, no 7, vamos pro 8. Agora vamos para pro 6, 7 segundos, dos 402 metros. 2017. Foi uma prova que eu acho que eu puxei... Com... Vamos ver com quem que você puxou aí. Quem foi o freguês dessa vez? O Gervan. O Gervan? O Gevão é duro, hein? O Gevão é páreo duro. Muito bom piloto. Mano, Robinho, filho. O que, que é Boost Pipe? Sei lá, não. Esteja com você, não é comigo, não. <laughs> Ó, 1, um, 277, 3, 3. 3 4, 4 9. 9. Primeiro no 4, 9. Caramba, mano. Porra, de busto 4 pai. 9 É. Cara, olha o capô do Gvan, velho. Você viu o no, vídeo? 4x9 em 2017. O carro do Gvan vem se deformando, é. velho. Não, e o. Olha, você viu e enfiou marcha ali? E eu, eu, se não me engano, ele andava de câmbio de 4, 5 marchas, né? 5 Ele vem com uma dessa aí, é. 5 marchas, marcha, um Geforce 5 marchas. É. 4950 nove, que puxado, hein? ó a frente do carro do Jevan Ó. Oh. Oh, olha lá, torto o capô, tá vendo? Caramba. Ou alguma coisa saiu ali. Cara, essa eu tava... Sair, né? Essa não foi aquele que ele... Que teve uma que pegou ele sofreu fogo, um acidente. Né? É, foi essa daí, Você não viu? foi? Ele pegou, pegou fogo. Ele pulou do carro, pô? É. É, eu acho que não foi essa. 7,628. 289. É. 2017. Puxada 9 aqui. 7,500. Vamos ver lá. As brigas com metal também é bicho feio, viu? Ele bateu o recorde. Acho que você. Você que. T -t temos aí, ah, é, temos tá aí, aí né? temos aí. É, ele bateu o recorde aí. Essa ele bateu o recorde, olha lá. Vamos lá. 7,536. É. Aí você foi logo atrás. Logo atrás, logo atrás. Eu tenho esse mau costume mesmo de estragar o prazer dos outros, meu. 7:516. É. Agora o Israel vai lá e baixa de novo. É. Cara, mas os 402 metros é muito tenso, cara. Ó. Tem um vídeo seu que mostra que é tenso. Aquele que você levanta viseiro. Olha lá. Tira a mão ah. do volante. Aí eu entrevistando o Celso aí, ó. E aí o, o Israel vem na sequência e ele. <laughs> aí depois ficou por três milésimos, né? A diferença da puxada. É. Depois. Aí. Olha aí, tá gordinho. Oh, feliz, tá tudo feliz, ó. Tá gordinho aí, né? Tudo felizinho. Caralho, vem só o Israel. Oh. O Israel já tá aí, caralho. Não, o Israel tinha acabado de bater. Ele foi e bateu atrás, ó. É. Puta que pariu. Ó a felicidade do Israel. É, tá. Tipo, tipo, já tipo, já tinha valeu, ali. amigão, filho da puta. Aí ele, ele aí bateu o ele... recorde também. Aí. Olha lá, ele veio e bateu. Caralho, velho. Isso foi tudo numa mesma prova. Aí a felicidade do Celso. É, aí, aí o Celso já tava bravo no, no box, ó. Olha lá. 7,460. E baixou com o Forno, hein, mano? Caralho, mano. 7,460. Aí vem o Celso, ó que eu virei 4.163, eu acho. É isso aí, meu. Cara 3 milésimos. Aí, mano. A 309 por hora. É. Aí, pessoal. Olha lá, é cara, cara, cara do Israel, daquele cara, tipo... <laughs> Opa, miserável! Aqui. Que oh, valeu, cara. Valeu, a acabou a prova, né? Acabou oh, a prova. Legal, né? Meu amigão. Se por dentro falar assim, desgraçado, desgraçado, ainda pego ah. ele, né? E vamos lá, 2017. Uh... Número 10 aqui, 7303, vamos lá. Meu, 7,300, mano, os 400 metros. Aí você passou a conta? Você lembra dos 200 metros ou não? Não lembro. Porque você passou 4,9 com 7,8? É. Eu acho que foi 4,7, alguma coisa. Não acredito eu. Você vê como nós estamos estagnados, né? 2018? 2018. Não, 2017 já. 2017 e nós estamos virando 4,7 ainda. Como estagnou a categoria? Essa puxada em específica é 2018. Acho que é o Bertolinha aí. É o Bertolinha? É o, o Opalo do Cleiton, né? Lá é. do Mães. Porta não aberta. Quatro, oitocentos e cinco. Quatro, oitocentos e cinco. Trezentos e dezoito por hora. Caramba. aí ah, frear aí a trezentos e pouco com o pala hein, mano? Foda a calmaria, né? Você viu? Parece que tá mudando de canal na sala. Hum. Agora 2018 de novo, o vídeo 11. 7,2 a 342 por hora. Cara. Aí tá com a Sabrina aí, ó. Essa prova acho essa que eu virei é pra... os... 4773. Tá vendo? 260 por hora. Eu e essa daí, tô... se eu Mas não me vem... engano, o carro deu uma rateadinha. Deu no lá final. no meio lá, você viu que sai no escape um bagulho. Deu uma rateada. Acho que é água. E passou e passou com menos velocidade. Aí a outra puxada virei 261. É, mas você falou Foi que. Foi um milésimo de diferença, já passei mais, com mais velocidade, eu acho. Olha lá, ó, no escape. É. é. lá, lá. E a Sabrina já meteu um paraquedas ali. O barquinho tá né? ali, 130 metros barquinho é. ali, Olha a felicidade. É, eu tenho, eu tenho um boné desse até hoje. É. Foi o primeiro nesse boné, né, né Sol? Eu né, tenho um desse, hein? É, ainda falei pra você que falhei, falhou, falhou o carro. Pode ver lá, depois vemos no TPS lá que tirei um pouco antes. Entrou no corte o carro, meu. 298 na velocidade. Então, porque entrou no corte, cabeceou, tirou o pé. Vamos tá ver. bravo, ó. Tá bravo. Você não quebrou nada, né? Não quebrou nada. Agora ficou feliz, ó. É, acho que é a outra puxada. Que virou um milésimo acima. Lá, capaz de ser um Simpson. Não, ele já tava armado, nada, é, hein? Não, já ele já tava com o macacão e, 20 camadas já. Ele é, já é... Ah, é, 20 é. ou 15 camadas? 15 camadas. É. Macacão já tava armado já. Eu tava com medo. 4792. Ó, oh, 342 por ano. Aí já não falhou. Mas você vê que os, os 200 metros já vem mais alto. É. Caralho, 342, hein, mano? Puta que pariu. Caramba. Uma bigorna de 1970 e pouco, cara. Aí, Nossa, o cara tira a mão, ah, é, é, né? tá, Acho Aê, que ele tem agora, medo. Entendeu? 400 metros era é de boa pra ele, foi daí que eu falei. E eu lembro que nessa época até esse vídeo todo mundo comentou, né? Come que aí, você... é. Os caras fazem até um montão que passa na cabeça. Eu tô, o enorme, é que enorme fez é. a montagem Tipo, é bem tranquilo andar nos 400 metros. Você é louco. Deus me livre. Então vamos pra mais um jabazinho aí. Daqui a pouco tem mais, tem mais vídeo, tem mais vídeo. Vamos lá. Mete um jabá aí, produção. Maior linha de pistões forjados fabricado no Brasil. Matéria-prima certificada. Tecnologia. Desenvolvimento. Qualidade. Inovação. Evolução. Precisão. Somos a AFP RENSE. Superação é o nosso combustível. Resistência é o nosso legado. Resultados, nossos objetivos. A sua satisfação é a nossa meta. Não importa o desafio, os pistões AFP estão prontos para superá-lo. Esse Isso. ano andando na primeira Eu tá falando que ele vai no brasileiro tá? acontece agora, não nesse final, é de, semana, lá, no final de semana. Ricardo credeu lá, né? semana 1, 2 e 3 no nossa, Velopark. Nossa. Eu quero sim, fazer aqui um velho. convite a todos. Tá se cortado todos o meu áudio aí, não, não os dados a, a olhar a nossa corrida uma ir lá no box participar com fuder, a gente lá, fuder, olhar, é, olhar os carros de carro perto, né? Quem vai lá e faz o trabalho. E a médica hein? Pode filmar. Cheve nova, vai fazer a estreia de novo. E o Draxler da Matui, que vai andar também essa etapa. A oficina, Pasco? Tá bom, gente? É. Obrigado a todos aí e façam presentes aí. Grande abraço a todos. É. É isso aí, voltamos aqui e o Jader falou que. Na verdade, o Alê, né? Falou que se ele bater o recorde vai cortar a minha barbicha aí. Você acha que ele Ixi, vai. Vai ficar sem barba de novo, então. Será? Ah, vai. Não, mas eu vou, eu vou baixar. aí. Quanto que é o recorde lá? Vem pra mim aí, produção. Quanto que é o recorde da ProMode aí? Entra lá no site lá. Eu acho que é 3,7. 3,7. É 3,7. alemão da cara vai foda no telado de hoje. Hoje em dia, achando o máximo, passar de 300 km por hora nos Não. 800 metros. Não, é, é, né? E o pior que é mesmo, alemão, essa nutelagem aí é... é né? Alemão, boa! Nossa! Foda agora, hein? Amanhã eu tô fudido. Vai um monte reclamar lá. É pior que é, né? As provas de velocidade, o cara passou 300 por hora, ó, né? Não, aí, é. Cambigordo faz. É. O recordista lá, eu acho que é o André Carrillo, né? É. é, é. A quanto que é? 350 e pouco? É, 350. ele passava Geopala De Geopala por... aí. Ó, oh, André. E lá é um belo de um V8, né? André. V10, um vamos 10 V10 V10, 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 V10. V10 danado, velho. Danado. Que dá mopar. Nossa. olha lá, o Roderjan falando que 3, é o 3,71. Aí, hein, Roderjan? Vai lá, Roderjan. Vai lá que você faz um 3.6, Eu não perco a barba. Tá copo, né, Ajuda nós, Roderjan. O Roderjan tá assistindo nós, bloco bilhete, tudo a ver. É, é... Lá, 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 Deixa o deixa um dinheirinho pra nós aí, mano. Né? Manda uns cinquentão aí. Ó. Até, até um o recorde conta aí, 15 reais. 346, André Carrilho. Ah, isso daí você já ah, fez não, nos já 400, foi, né, não. mano? Ô, André, você tá a pé, André. Tá a pé, ah, né? Ah, mas. É. De... Olha, anda de F-150 Lambo lá. Lambo do, Gal... Gal... do Galbinha. É uma Lambo de 3.000 cavalos. Ah, é 364 3.64 no 800 metros, no 200 faz o quê? É. Nos... Esquece. Toma, é hein. Opa, ah, não dá uns 450, ah. né? Não dá, esquece. Por isso que eu falo, quando eu vou em podcast, eu falo que são dois mundos diferentes. É, Caramba, Não tem é... como comparar, é. velho. Mesmo arrancada, a arrancada... arrancada... A profissional e o no prep, né? O pessoal pega muito no pé da gente, sim, sim, e sim. Que a gente não anda no no prep e é... tudo mais. É, são muito diferentes. Mas, né? no, mas nossos carros, se for andar no no prep, vai tomar de todo não mundo. Não vai fazer nada. Não, vai tomar de todo mundo. É, né? isso aí. É outro trabalho de suspensão. É outro carro É cabo, outro É, ah, feito é pra carro, pra carro, aquilo é feito né? pra aquilo. É igual o pessoal vira, pô, Toretano andando no prep, anda na, na lista. Mano, eu gosto da cola, velho. Olha lá o. Não, Diego ainda tem aqui Suárez. o gordo. Perguntando se. Celso Qual que Qual foi o recorde? 4681. é 4681. Mas passou quebrado já também, né? Entendi. Passou quebrado. Eu os que que é O que que quebra no bloco? Porque, mano, o bloco no TTA hoje é um Frankenstein, né? Ah, faz tempo já. Já é, já, mas hoje tá pior. Tem reforço em tudo quanto é lugar. É, tem. Nosso carro lá tem, tem reforço. Uma pleite em cima do cabeçote, uma pleite na lateral do cabeçote, e a pleite embaixo do. do, do pra, pra... Você não pensa em colocar um AP no pala? Tem na... Eu <laughs> acho que resolveria <laughs> o problema, né? Tem na bunda do, do, do motor, um outro. Porque antes só antes quebrava. Tem pleite ah, na traseira do motor, a, do motor. Antes, quando começava a ter 500 cavalos, colocava só ali na bomba d'água ali, né? Não, não, até hoje água. a gente ainda é da bomba d'água. É. Aí tem o Dani que faz o, o. do jeito que o Wilson fez lá, que é o mais pica. Aquilo ali acabou há anos atrás, velho. Quem começou Hoje a fazer é foi o Daniel lá do que, que é o, o... Raniobis, que o Dani... Daniel Raniobis, é, é. que é do Rodejão lá, e, né? É. Aí o que que acontece? Aquilo lá acabou. Hoje é força em tudo. Daqui a pouco estão pregando as lateral inteiras, caralho. É que não tem jeito, cara. É, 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 é um bloco que foi concebido em 1967. É Você já viu o os comprando bloco? É, como que é? Tem que, tem que ser aquele é, mais enferrujado? Tá esse eu não gostei. Tem um ferruginho aqui. É Esse aqui. Não pode ter ferrugem. Esse aqui. E Se tiver é eu... ferrugem, não, é, não, é. não adianta. E Mas mesmo tem... assim você vai abrir o cilindro e aparece uma trinca do nada. o material é muito bom. Essa velho. última do Velocidade. Igual o cabeçote de AP, né? Hoje em dia o cabeçote de AP ainda faz uns Hoje eu, eu tenho, é. É, tem uns caras fazendo já e com fazendo, carcaça é. nova. É, é. É. O Opala não tem isso daí. Quem que vai <laughs> O meu carro. Usou pala de a Turbo usa aquele. Tem um número do cabeçote 586. 586. Usa é. também no Turbo? É, Isso daí é, não. Tem, é. que esse. Ah, tem que ser esse. Tem que ser esse. No é. Turbo, é. turbo também. A é mais grossa. Ah, entendi. É. entendi. Nós temos uns esquema também. Eu acho que é só vocês, velho. Ah, entendi. entendi né? né Mas eu tenho uns blocos lá pra vender, viu? É, né? É. Agora não vai querer mais, né? Então, agora, agora não vou precisar Agora mais. abandonou. Ai, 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 vai começar a sobrar bloco agora. Aí vamos ver, né? O Bertolinho tá vindo aí para virar 4x4. Ele falou: 4x4, e 4x4. E Te mandei um áudio hoje, eu alemão. Tenho... Já estamos nessa relação. Olha ah lá, lá, Bertolinho vai virar o quê? 4x4. <laughs> Mas vai ter alguma pista na descida? <laughs> Ah, coitado, velho é 4x4. Não, não, eu tô torcendo pro Bertolim, mano. Cadê Fala o Bertolim? Não, mano, eu, tô... eu tô... E, tô... Desculpa, Ih, Bertolini, <laughs> tô torcendo pro Bertolini, <laughs> cara. Tô torcendo pro Bertolim, mano. Mano, mas eu, Bertolim, naquele grupo, é uma zoeira. Nossa, mas ele me ligou cara. Não, Aí meu... ele manda o Céu zoeirinho onde ele tava bom. os ódios do, do Bertolim é da hora, né? Os ódios é. do Bertolini é da hora. Não, não, vou te falar aqui. quando não. ele pede as peças em inglês, ele digita. Puta que pariu, velho, mano. O nhoque foi a melhor do mundo, véio. É o nhoque? Mano, é a escrita, velho. Aí vem o Matheus, mano, que tem a. a né? A... Tem o carro no Germa lá. Que carro que ele tem lá? Esqueci, caralho. É um azulzão lá no Germa. Matheus vem. Matheus, né? Matheus, Matheus. vem. O senhor é velho. Né? O, Malibu, é velho Malibu. Malibu. É. o seu analfabeto escreve direito, filha da puta. <laughs> na a, a TTA, vou te falar que é, a gente fala de torcer para Fulano, pra Ciclano. É, eu acho que é. Na verdade, tem vários que é embaçado, mas, tipo, tem bastante gente boa que são meus amigos. Então, nessa época, eu, eu, eu no meu caso, eu torço para todo mundo. Um bateu o pulo, o outro bateu o pulo sim, também. Sim, sim. E vamos embora ah, A TTA né, hoje ficou muito bacana, né? A falta é que vem os blocos billet agora. Aí vai separar todo é, mundo. vamos ver, né? Vamos ver, né? O problema todo da TTA é o seguinte, cara: ah. é que ela estagnou nesse tempo e não, não é bom ter uma competição mas, assim, mas tá todo mundo outro... ali na mesma Agora pegada não, eu, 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 não, eu, não, eu não concordo porque é o seguinte a evolução ela tem que existir mas evolução a evolução é o tempo, de... é o carro mais rápido ah, mas nem tanto Você, né? meu, todo cara que põe um carro numa hum. cegonha numa carretinha, numa plataforma ele vai pra prova na esperança de que ele vai bater o recorde. Pode ser de qualquer categoria. É. De, de qualquer aí. tipo de carro. E assim, do carro mais humilde ao mais top, o cara sai de casa achando que ele vai bater o recorde. Ele não sai de casa pensando que ele vai ganhar a prova. O recorde, ele é uma, uma satisfação pessoal do piloto. Então, mas é. Vamos pensar em competição agora. Está todo mundo na mesma pegada. Na NHRA, por exemplo. Na onde o grandão anda de ProMode chega a mudar o regulamento três, quatro vezes no ano. Quando o cara vê que o cara tá indo, pra Mas tá realidade, né? O... Não, então, o e, e, no, e no Brasil a nossa realidade é pior ainda do que a deles. Entendeu? É. E se eles têm essa preocupação, a gente também tem, porque eu acho que é evolução, assim, o meu modo de pensar. Você a evolução... acha que a, a, a liberação do bloco billet foi errado? Da forma que foi feita, sim. De uma hora para outra, ao mês de começar o campeonato, Pau. entendeu? Eu acho que toda <laughs> mudança tem que ser. Que nem a, a gente fez uma, uma alteração na, nas turbinas do, da DTA Light, TST e tal. Está escrito no regulamento de 2024 que ela vai vigorar a partir de 2025. Então, tem um prazo. já foi feita a alteração. Vai ser. Só que o cara anda aquele ano ah ah mas eu quero desenvolver anda em outra categoria desenvolve Sim. e aí sabe que ali vai todo mundo vai para ter tempo para para que aconteça entendeu é eu acho que é isso daí que é, mas é não foi isso que aconteceu na na, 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 na TTA. TTA foi a, o acordo dos coisas que para mim se eles quisesse todo mundo colocar não faz diferença, não muda a minha mas vida. Mas não foi proibido andar com ferro. Foi liberado assim como foi liberado no TTB. Não, é, é O isso. TTB tá liberado. Então, então. Desde... Mas. Então, mas é. Acho que foi desde 2021 que tava liberado o bloco Billit na TTB. Sim. Certo? 21 ou 22, Eu não me recordo. E... Acho que foi 22 que, que liberou o bloco Billit na TTB. Não sei. Eu acho que foi, tava liberado É, porque aqui não, mas no, e... tava liberado Mas muita gente não usou Que nem o, o... Pascoaloto Que tá até o troféu dele aqui Pô, tem que entregar seu troféu Vou Olha deixar lá, lá. Olha lá Camilo. Campeão, ó, TTV Deixa eu ver, tem Pascoaloto Tem o, não, o pai dele ali, ó Também, ó, Olha lá Porra é, Campeonato Paulista Ele é um vice, né? E aqui é o ele andava com dois, dois ele fazia andava no no brasileiro com bloco normal e aí colocava no Speed o outro né é, então. entendeu é o problema do, do, é, é. Do, do bloco é realmente é você poder desenvolver sem quebrar é, o que o Marcos falou ali é uma realidade o problema é que não tem mais bloco bom não tem bloco bom o Opala e... é muito pior que o ap para achar ainda sabe e quando você acha, Pascoal, foi eu, eu a última vez é muito caro, um bloco. Bom. Não, o problema não é o bloco, bom. Aí você tô... tem que fazer o trabalho no bloco. Exatamente. É 30. Eu falei não, pra é, ele, é, não, fica, você é, entendeu é? Isso que eu acho, tipo lá, ah, A turbina também parece que ficou um pouco menor, não do que o pessoal algum. Não, ficou 98. Então. Só que, por exemplo, no Speed, você não consegue colocar mais que 51 numa 98. Quanto de altitude? 51. Não Errar. vai passar disso aí. Não vai passar. Mas e 5 um... e 1 eu coloquei no de ferro. Quebrou. Não, eu gostei desse. Dos... Eu... Cara, aí eu esquece vocês são linguiços o negócio, colocar B58 N55, S55, S55, é S55 das M2 nos TTA. Seria uma evolução. Então, eu fiz uma matéria até num no, no Silvia, um S15 e tal. Trans. Com pneu 275. O carro pesa 1.400 quilos. É... Uma turbina 88, porque é o que... Pois é lá. Metanol puro. Ele vira 4.1. Com base nisso. Vocês estão a pé? então uhum. <laughs> Mas é o quê? <laughs> Deixa que eu lá, <risos> que, <risos> que, que, é o que ele usa? Usa... Não sei. Eu acho que é automático. Automático. E que, que é, Ford Link que... É um automático que... que... Teoricamente você perde perto de um câmbio Sim, manual. Mas... mas tudo bem, mas um você viagem. faz 60 pés. Você não, tem mas, deslocamento. Você mas um... ganhou perde meio segundo é, é, Você perde muita potência, Celso, num não, automático. Não, mas Mesmo com o, o low cap. É 1400 quilos. 1400, 1400, 1400 quilos. Quilo, aí foi foda, hein, Celso. 1400 quilos. É, o meu carro pesa 1.360 quilos. É, é é e é, quilo. é, um, é um carro de, com longarina e tal. Até filmei e tal. Depois eu passo o link para vocês. Ele tem uma frente de fibra, mas é pesado. Entendeu? Então não quer dizer que não. Mas é um carro com longarina dianteira, tudo. Tipo como se fosse um TT. Exatamente igual. Câmbio automático e a suspensão for link. Entendeu? É. Olha, um câmbio e a suspensão for link já mudaria muito. Eu não tive oportunidade de testar é, com, com condições boas. O câmbio uh, Liberty com, com o engate Clutness. Eu que... não tive condições boas de pista para poder fazer isso. Então, no, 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 tem um cara que vira 4 e 1 também 4 e, 4 e 1 ou 4 e 2 com Supra, com câmbio Tremec câmbio manual. Supra. Aí, é uma, aí já é o, Eu não sei o peso do carro. Mas é, já é um carro... Já que tá essa liberação, e aí? Se liberar os importados pra andar? Eu comentei uma vez com o com Coisa Daí. Eu acho que se você limitar no câmbio, ele não vai ter vantagem nenhuma. Não vai ter. Nos seis cilindros, tá? Tipo, vamos deixar V8 de fora, que senão não V8 acaba com a brincadeira. Sim, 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 porque sim. Tem, é, tem, entendeu? Muita mais, lá. mais uma BMW, com a, com a receita que a gente tem hoje de pneu, suspensão... Entendeu aquele do argentino lá que é um, um motor de BM mesmo? Seria legal, na? Né? a ah, um Supra lá com 2 JZ. Eu acho que o 2 JZ não vai apanhar do Zopala para caramba ainda, né? Não ah, sei. O que você acha? Meu, o problema tudo é as condições de pista, condição de, de a questão de câmbio. Esse câmbio nosso aí é um câmbio ultrapassado já. Isso é um câmbio meu de rua lá fora. É um câmbio para 1500 cavalos, né? De motor, não é, não é o câmbio para o que nós estamos utilizando. Ele está fora do, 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 da utilização dele. Só que foi feito os reforços, foi feita as engrenagens, tudo nova, ex piloto, tudo reforçado, porque do, do... Do GeForce mesmo, só tem a carcaça, mais nada. Ah, eu não, não manjo muito de câmbio, mas eu, esse sou para ele usam um, Você já viu um. Acho que é laranja. Ah, lá tem muito, muita opção. Tem até ele, de ele seis marchas, né? Ele usa um Tremec lá, que é o câmbio. O Tremec é de Corvette, né? Não. É. Entendeu? É, não, agora não sei se existe Tremec de competição. Ah, aí, tem, é, tem, eu não, tem, não, não manjo para. Tem, de... tem os de prateleira e tem os de performance, né? Mas eu acho legal a gente, tipo, ter um, umas BM aí, você não acha, ô? Eu tô num é. site aqui, ó, da Puri Drive 3, é, que é um, um Instagram em inglês das BM mais rápidas do mundo, velho. Olha o tempo dos bagulho aqui, ó. Não, vamos vamos tomar cor de Opala por, por, por alguns anos, né? 7 <laughs> segundos nos 400 metros. 7,9. Puta peça BMW, BM, pô. Eu acho que seria legal a liberação desse tipo de carro aí junto. É, o, billi, que... o billet na, na. Até no speed, né? No, no V8 não pode, né? Não. Porque também. Aí seria um negócio tipo, vai. Aí, é, fi, covardia, aí, né? Aí ficaria é, porque desproporcional. Não, é, né? isso aí. É, tipo. Que tem muita opção. Não né? vamos, vamos encher muito a bola dos V8eiros, né? Mas V8 é. Ô, né? Toreto, V8 é V8, né? Mas olha, falando novamente em, em, em bloco. Nós não vamos ganhar muito em performance com o bloco Bildt. Pode ter certeza. Nós vamos virar praticamente quase que na mesma casa. Ou se muita, com muita sorte, um pouquinho mais baixo. Porque nós vamos arriscar mais em outras coisas, como ponto, taxa, esse tipo de coisa. Que vai evitar quebra. Mas é, em relação. Tirou a, nitrometano, né? Como tirou nitrometano. As turbinas que tem, não vai encher mais do que 5,1 kg. Um. Não, não, é ah, o que eu fui. Speed. Eu lacrei minha turbina. Por causa da altitude. O speed é muito alto. Entendeu? Agora, por exemplo, no Velopark já vai vir mais pressão. Que o Velopark é mais nível do mar, né? Tem... Mas aí o câmbio. O câmbio, cara, você não quebra mais o câmbio se você. O câmbio do, do, do TT ele está quebrando porque você às vezes você manda que a marcha. Me, me, me falar aquela, você... aquela micro distracionada que dá no carro, se você mandar a marcha ele vai quebrar. Mas com um bloco billet com mais potência vai quebrar mais ainda então. É. Não. Porque falaram que se você a adianta muito a, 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 as, a as pressão lá para baixo, ele ele sim. quebra na hora. É que você verdade você vai ter que fazer na embreagem, a embreagem vai poupar o câmbio, né? Entendi. A embreagem vai fazer aquela patinada que o pneu não dá. Olha lá, Tremec T56 modificado para 3.000 mil olha. Ela tem, tem até Chevrolet. E, e os quatro cilindros, você acha que vão um dia botar pânico em vocês, não? Vai. Eu acho que já está meio que vai. botando. Porque não? Se você veja bem, o um Leo é, vira 4.8 duro quase toda a prova. Vamos, vamos fazer conta. Quantos Opala? Teve, teve um peguinho de vocês em Toledo, não foi, não? É, mas eu distracionei. Olha ah lá, lá, olha lá. lá. Ah, tomou o cor do Léo, tomou cor do Léo. não. Fala isso até hoje. É. É. Eu pra ele. <laughs> o carro distracionou. E eu vou te falar, eu não torci pra você nesse dia, tá? Não, Não tem problema. <laughs> É, o pessoal gosta de torcer pelo mais fraco mesmo. É. <laughs> Porra, Léo, caralho. Velho. É, mas você vê, que, você vê que não era o mais fraco, né? É, já, A DTPense é, é. não é, né? Você veja só: é. quantos Opala entrou no 4-7 é, constante? Dos Opalas TT que estão andando. Não é entrar uma vez ou duas vezes. É entrar constante no 4-7. São poucos Opala. E o Chevette vira 4-8 constante. Então a maior parte dos opala hoje vira ao mesmo tempo que o Chavete vira, que é 48, é 4820, 4815, 4840, é o que a maior parte dos opala hoje vira, e o... sem quebrar. O cara que vai lá botar um pouquinho mais de força lá e quer os 47 e tentar os 47, ele já entra no, no risco de quebra, né? É injusto o TTB usar o mesmo pneu da TTE. E aumentar o pneu. Aí piora mais a coisa ainda. Ah, aí 315. o câmbio não vai resolver. Aí o câmbio vai abrir o bico que tiver. Podia né? diminuir o pneu da, da TTB, né? Eu podia diminuir o pneu. Não, 235... É, mas... Eu cinco. acho que aí, não. Aí o Tourette vai vender que eu... mais uma é, é, de pneu, aí, né, Tourette? Com os 235 lá, eu tô... Você sabe o que, que eu acho? Eu acho que devia liberar... Unificar as duas categorias. Na verdade, é... quando foi Quando foi separado isso aí eu lembro bem, era era aqueles cara aleijados, que é. achava que que tinha que ganhar é. e não ia andar nunca. Hoje provou-se que se evoluiu não e... é que não é que não tinha evolução, é evolução. É, é, não tinha evolução que o que os Opala tinha, você entendeu? É, não Só é que a... o que que acontece? Tanto é que eles evoluíram e aquele cara que pediu hoje tá andando tão bem. Imagina se ele tivesse Mas na TTA. Mas o GTA. Chevette evoluiu e o Opala fez o quê? Estagnou. Estagnou. É isso aí. Estagnou. Porque o cara E agora querendo. você veja só, os chevettes vindo com um bloco billet, eles vão passar do Opala. Que nessa, nessa época. Vai que... virar o Opala que TTB você... e o, e o Chevette TTA. Porra. É, porque nessa época que você virava 4 e 7 que a gente viu ali. Os caras viravam 5-2, 5-3. Exatamente, 5, a diferença era enorme. É, 5-4, eu acho. Acho que até mais. Eu acho que, que é é um 5, 2 né? Acho que é um 5, eu 5, acho 2. que não. Depois Bom, o Felipe depois... Sturion, que é, que é o, o é. cara que acompanhou, ele vai falar. Mas eu acho que era 5, quase 5-5, 5-5. É o Alemão da Carva falou que era por causa dos 400 metros. Mas, mas, tipo, nos 200 já era uma distância muito grande. Só que era por falta de desenvolvimento. Tanto é que se os caras tivessem na TTA. E, e hoje é a diferença é de cento e poucos quilos. Sim. De um TTB pra um TTA com o mesmo chevette. Entendeu? Imagina Cê com for... 100 quilos a menos. Você tá <laughs> levando o toreto aqui, ó de Nagarupa Pô, obrigado velho tô com 130 <laughs> me senti mal mas, mas não é? é é que na verdade você entendeu a, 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 a tta ela tá Nossa, com O cara peso. mandou dois real só para responder o superchat anterior oh, dele velho puta manda aí o Bruno que eu não vi aqui manda puta, vai manda ter que manda sem dinheiro é é agora vai ter que mandar manda aí Bruno de novo manda aí Bruno aí de novo sem não precisa nem Digita pagar aqui é. nós, nós vamos responder para você eu não vi desculpa aí Ô, produção, quando eu vir um superchat aí, dá um toque pra nós aí, senão os caras ficam bravos e nós não estamos... E tem que ficar bravo com razão, né, meu? Tá pagando. Qual que é? Qual que é? Que o cara tá pagando, né, meu? Pessoal, que... do que quer, Do que que era a pergunta dele? Só me... estamos re... falando que... Ah, tá, <laughs> é, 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 o, é o cara do comando do, do, aí, ó. Boa noite. Gol AP 1.8 carburado comando 288, coletor 41, volante do motor aliviado dá uma diferença de desempenho razoável em relação. Lógico que dá. Não, sim. não e, e eu, eu vou dar um exemplo Muito. daquela Standard Light que tem no Velopark, que usa comando 49G e os caras vira 77. Então né? um exemplo aí, ó. 77. <laughs> com é, com é isso aí 49... tem que melhorar, sim o Bruno. G. Melhorar bastante do original. 49G. Mas tudo G, depende do mecânico. Uma borboleta Aquelas de combi diesel, é. né é meu? É pode pôr que vai ficar com uma receitinha boa. Ah, é. O Mikael Souza falou que era 5253 e vocês virando 47, né? Tipo, o cara o que aproximou. Olha, hoje o que aproximou, não é? Então, é, então o... aproximou pesando cento e poucos isso, quilos isso a mesmo. mais, né? Eu... Entendeu? É. é que é que o, o Opala estagnou, o Opala não evoluiu. Mas por que não evoluiu o Celso? Por causa da quebra. Aí com o Billet vai vir a solução. Com o Billet o que, que acontece? Como eles pegaram e travaram na turbina e limitaram em não colocar o nitrometano, nós vamos ter que ir para outros artifícios. O que, que é? Um, um motor com mais taxa, vamos dizer, ou, ou a, arriscar mais no ponto. E você acha que vai melhorar? Eu não sei, mas o, o que importa é a gente desenvolver para não quebrar fazer os testes e não quebrar. Por exemplo, eu peguei o um motor que a gente fez reserva lá para andar no Velopark no festival. Colocou o motor no carro, nós tínhamos colocado mais taxa no motor. Colocou o motor no carro, que era o reserva. Eu liguei o carro, saí com o carro do box, falei, pode tirar a pressão. Vai quebrar o motor. Vai quebrar. Vai quebrar. Não, mas por quê? Não, tá muito aceso. Tá aceso o motor. Vai quebrar, vai quebrar. Não, não, não. Só um e meio de taxa, mas. Vai quebrar, vai quebrar. Vai dar problema. Mas você acha que isso no billet não vai quebrar uma taxa maior? Não. Não. Não vai. Porque não vai estufar, né, meu? Não mas vai pode estufar. derreter, né? Não não vai. Muito difícil. Ó, Ricardo Brotis. não tem, tem, Não tem. Nossos blocos não tem parede. Não tem, não tem resistência. Entre, entre câmara é muito, muito. Muito próximo. Muito próximo. O cabeçote. Não tem resistência. Quando você trabalha ele, ele fica muito fino. O cara tá perguntando aqui. Celso, qual que é o seu maior concorrente na TT hoje? Aquele cara que você dá aquela bambeada na perna quando põe do lado. Puta merda. <laughs> Olha, eu não vou falar. Que, que, que tem alguém que bambeia a perna. Porque eu realmente, meu, eu não olho pro lado para quem eu tô, tô puxando. Mas o cara que mais me incomoda, assim, que me incomoda não, que eu, eu me foco mais, assim, geralmente é o metal e o Gabriel. O Gabriel, mim, não... porque você vai ficar escutando a semana inteira em casa, né? <laughs> o mês inteiro. É né? que o Gabriel é, é muito né? bom. O Gabriel é muito bom de reação, né? E o Gabriel, quando o carro dele acerta na saída, o carro dele vem bem pra caramba. Né? E gosto de largar muito com o Márcio. Gosto de largar com o Márcio. O Márcio. É, o... é só. só risada, Tem até a apostinha. Né? A aposta. Né? É, ixi, quando ele ganha. Eles ele dois mintão. é foda, velho. É um sarro, né? Mas o Metal e o Gabriel são dois caras que. que é. E o, e o Gabriel, ele, ele entrou nesse, nesse mundo tal? Pai incentivando, pai falando um monte, ou ele gostou mesmo e falou, ô pai, eu quero isso daí. Como é que foi essa? Ele começou de Dag Júnior, né? É, o Gabriel. O Gabriel vai pra arrancada comigo desde que ele tinha sete para oito anos, né? Então ele passou a pior parte de todo o processo da arrancada, que é ir pra assistir, né? Nossa cara que vai pra assistir, meu, é que nem jogador de futebol ia assistir jogo. É uma merda, cara. Então o cara, ele passou todo esse tempo aí, até os, os acho que os 12 anos dele, que ele foi andar de drag Júnior. Que aí a, o seu Aguinaldo lá, com a Isabelle, com o Henrique, montaram um drag Júnior pra ele e ele começou a andar no drag Júnior. Só que aí começou em mão na escola, falei, perdão drag Júnior, né, meu? Não pode ser premiado com o Drag Júnior. E aí ele continuou indo, né, meu? Ficou sempre meu parceiro ali. Sempre parceiro, né? E quando abriu a possibilidade dele andar no STT, que a STT podia andar com 16 anos, né? É, é, isso mesmo. Esse ano já pode de TST, hein? É. é. Então. Só que ele andou, acho que era com 17 para 18, se eu não me engano. Cara de TST. Só que já o Gabriel. Pode, né? O Gabriel era muito ruim, cara, de dirigir assim, um carro manual e não, tal. E um, um, Eu lembro que você um deu um opala, opala original. Um o um STT pra é ele. acredito que seja até pior ainda, né? Não, não, o STT é o pior carro que tem para se dirigir, então, né? É, pra é, pra é, se pilotar, não. né? Tem que ser, tem que tocar mesmo, de verdade. E ele não sabia fazer nem burnout, cara. Eu tive que pegar o Opala branco meu de rua, que era meu na época, que hoje é dele, e ensinar ele a fazer burnout na rua, né? Pra ele, quando chegar na prova, ele. Saber fazer, né? E aí, eu acabei alugando o Opala Verde do Vilso. E eu não sei o que aconteceu. O Gabriel que... foi uma revelação, velho. Incorporou é... alguém lá nele? Fala do tranco não. no Velopark. Não, isso, Os caras empurrando o carro. Dá tranco. Ele não sabia dar tranco. Os caras empurrando. E ele dava ah, É automático, e né? A vida é. inteira. É automático, né? É, começou <laughs> com a Saveiro né? <laughs> na Race Vale. Lembra da Saveiro? Saveiro na Race Vale. Não dava na categoria como a Saveiro <laughs> original. Depois, e assim, ele, meu, ele foi muito bem na, na STT, né, bicho? E ganhou prova, bateu recorde, já logo de cara, já meteu um 595 lá no carro do vius que nem o vius tinha colocado ainda. E deu tudo certo. E na TT também foi a mesma coisa. Na TT apareceu a oportunidade de comprar o carro da Sabrina, né? E a gente ia estrear no Race Valley. Você lembra, né? Lembro. E aí, eu falei, ó, vamos fazer o seguinte: eu vou andar na sexta com o seu carro, vou ver paraquedas, vou ver freio, vou ver tudo como é que tá, vou deixar o carro alinhadinho pra você, aí você treina na sexta também. Só que na sexta-feira choveu. Aí no sábado já era valendo. Eu falei, mano, já era valendo ou era. tinha um treino só? Tinha um treino só. É, um treino no sábado. Falei, velho. É... Vai você agora, então se vira. Você anda aí, você sabe todos os procedimentos. Ele ficou vendo meus vídeos lá foi um de milhão de vezes, né? né? E moleque é tudo antenado, é, né? Lima Nova, né? É. E aí foi lá, a primeira puxada dele foi 5,7, né? Não, foi 5, Foi menos, caralho, foi quase 5,5. É, não, não, me, não me recordo. A próxima ele já bateu meu tempo, já que começava é, a botar, É verdade, falei, é verdade. Né? Aí não é difícil, né? Não, quatro é que eu... anos atrás, velho. E aí, <laughs> aí eu. Aí o bicho virou o monstro que é, né, cara? Virou o monstro que a é. A gente isso. Não, surpreendeu. Tanto não, e... no, na STT, assim, quanto na TTA, o Gabriel surpreendeu, velho. É, e o que é legal do Gabriel é que ele é assim, ele é bem focado, sabe? Ele. Você pega. Fala pra ele, ele não, ele não tem muita moral de acerto do carro. O carro tem que ir acertado. Se ele, ele, não, ele não vai perceber. Então, se aquele tem... feeling de. Ah. Não. Ele vai enfiar o pé e tora o pau. É Isso aí. Mas, é assim, você pegar e falar: os procedimentos e tal, é, troca de marcha, assim, você tá esticando demais, o burnout fazer mais curto, mais longo, é. Tira o pé mais rápido, mais, mais manso. Aí ele, ele, ele assimila muito bem e faz direitinho. E a esposa pegou no pé quando você falou: oh, vou comprar um TTA pro, pro moleque? Minha mulher, cara, minha mulher, ela sempre me apoiou em tudo. Porque é mãe tem aquele medo, né? E tal, bababã, é né? Ela é nunca... só assim, ela deixa um negócio claro: volte inteiro. É. <laughs> Cuida do meu filho e ela nunca viu ele andando nos 402 metros, né? Se ela visse. Sorte dela. Se ela... vi <laughs> dela mesmo, vocês falando. É que por televisão ninguém imagina, né? É. Agora separar do lado da mureta ali, ver o carro passando é um uns 402 metros. Quando, é quando eu tô loucura. ali no, no, no Race Valley, que fica bem encostadinho ah, ali, a, a Vitoria um é ali. Você vê esses opala. Abrindo o paraquedas ali, você fala, mano, o bagulho é, é, né? é punk, é punk, é punk, é da hora. E no Race eu vou falar uma coisa pra você, meu irmão. É e... emocionante, viu, cara? É, olha, te falar, viu? E agora vai ficar pra melhor, passar, né? Agora cara, vai. Pra passar... 200 metros a mais que vai ter, não? 200 metros a mais. 200 metros a mais, aí vai pra ficar tranquilo. Pra passar com né? o pé no bucho ali, nos 201, tem sem que... tirar o pé antes. Tem que ter três bolas. Tem que fazer o procedimento louco, né? certo, né? Três bolas. É. A última prova minha lá, eu parei, acho que a um palmo do da Brita. Da Brita? É. A um palmo não, da, e da Brita. Aí vocês viram o mesmo tempo de qualquer lugar lá, né? É. Virou 4.6, já lá não. 4.7. 4.7. 4.7. 4.7.70, se eu não me engano. Mas deve ter umas pinças ao de lá, os bagulho da hora. Tem tudo não, tem né? o freio, né? É. Mas só que é o seguinte, você para... Não é pastilha de Santana, não, né? O que que acontece, ô o, o Pascoal? Risco aliviado. é. A gente usa pouco freio. Porque é o seguinte: você tem que dar no paraquedas, acelerando, é. e não pode pisar no freio. Você só pisa no freio na hora que você sentir que a bunda sentou, sentou. do carro. Se você pisar no freio, vai travar a roda traseira e o carro vai rodar. Então você tem que ir só beliscando. Imagina você ver o bagulho acabando, você tá com o pé no tem ter, Enquanto né? você não sentiu a pancada aí. Você é um monge, né? É, Tem velho. que ser um monge, né? Pra, pra Por ter isso tá. eu tinha um problema sério com paraquedas naquela época. É, então. Mano, é foda, mano. velho. O medo de abrir e dar alguma merda. Eu vou, vou falar só pra vocês aqui, mano. Eu virei nove segundos em Balneário Camboriú. nove segundos. Eu errei o paraquedas. Olha aí, mano. De repente na desgraça. É, você é, vê como é que é? Ai, caralho, velho. Nove segundos, né, mano? De força livre, né, mano? É rápido, hein, Luizão? Oh, oh. é, é um jato, a minha 9 É um jato, rápido, Mas mano. É um jato, Primeira e segunda, eu não vi o lado de segunda. Meu, o negócio tá muito <laughs> dirigível. Tá ligado? É, pôtei, olha lá, empinando ainda, vai. Empinando, empinando. <laughs> yeah, então eu falei, mano, agora é a hora, tá ligado? Se yeah. para. É tá yeah. Você tá vendo? Pá, você, tá vendo? Né? você foi lá. Deve é no eu Eu falei, devo ter virado uns 4 e 2, né, mano? Porque a emoção foi dos 4 e 2, né, mano? Quando eu peguei, eu falei assim: não, não tá errado, não? Aí eu não, falei... não marcou direito. Aí eu falei, pô, um 7 nos 60 pés, tá bom, né? Não, não, isso daí é a reação. <laughs> Ah, não é, é que é, piloto de arrancada? É, é fácil? É, não, não. Eu t -t Tava meio desacostumadinho, né, mano? Ficou uns um tempo parado Pô, Ficou um tempo parado, né? Não, mas ó, eu, eu já virei mais rápido que você, tá? Eu virei 4 e 4 nos 200 de seisão. Então você bate sua bola aí. Né? É, é Dragster. dragster. Ah, é? É de, seisão? de seisão, Dragster de pulo, é do Éder lá. O cara falou: não, o Alê falou. Oh, quero achar o cara pra andar. O Pascoal, o ali falou. Ele falou, Pascoal, Pascoal, você tem a manha? Falei, tem. É, pelo né? Velopark, né? Pelo Velopark. <laughs> Virei 7'2". Então, é você, rápido, é, você, você, você com 6 anos, você vai ter que, vai ter que melhorar, trabalhar mais melhor. um pouco pra me chegar no Pascoal. É. E eu passei é a... Novo ainda. Eu não lembro, eu passei eu acho que a 240 nos 200 metros. E fechei 7.2 a 230 e pouco. Cara, Eu fui de pé embaixo, sem medo de nada, né? De repente, escorregou o pé pro lado. Imagina ele voltando, o pessoal falando, mano, arruma outro piloto. É. Ai, não, foi, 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 foi punk o troço. Você imagina, você nunca virou com nada. Aí o cara te solta um carro desse pra você acelerar. Cara, foi do nada, Pascoal? <coughs> tipo foi assim, do nada. Ele Pega falavam... ele. É, ele tinha montado um, um dragster novo, o Éder, né? Ele falou, ah, pô, o Caveirão, que é o que você chamava de Caveirão, arruma um cara. Aí o Alê falou assim: Ó, oh, o Pascoal, se for o Pascoal, não vamos jogar na mão de qualquer um, não. tem que ser o Pascoal. Aí o Alê me chamou, né? Ó, o Pascoal, coisa que é tal. Né? Quanto que vai custar o negócio aí? Que eu tô com dinheiro ele, Não, vai custar nada. Eu falei: ah, nada, ah, ainda nada, nada, papai. Não, Mas não, não, nem o. Colocou dois pneus novos. Mano? Ó, oh. Éder. Nunca mais, assim, foi te falar que você foi o cara que realizou um sonho que eu imaginei que nunca, que nem cara, imaginei, que daora, nem, sonhei, nem sonhei. Nem sonhei mesmo. Meu, tudo combustível, tal, o Fofis lá enfiou 4,4 kg de pressão. E aí, tá vendo? E, turma, nem, nem chegou no nosso ainda, no que nós coloca ainda. E eu andei de billet também, tá? Cabeçote billet do tá Pat lá. Tá eu andei de billet você não andou ainda. Olha isso, você vê como é que é. Né? <laughs> você vê como é Você vê? Né? Eu não queria, né? O cara, eu sou fã não do cara, né? Não queria, mano. né, mano? Tá Mas... segurando, falei, é. Começou com o nome Agora Tá comentando agora, agora, agora tá, tá comentando mais, agora. Dá né? vou chegar lá ainda. Provavelmente eu, eu cheguei lá. Pet Fooder fez o cabeçotinho billet lá e ó. Oh, e aquele cara é da hora, né? A partida. E o final de semana eu fiz umas 5 puxadas cada vez pior. Ué, é que foi derretendo o cabeçote. Ah, tá. Não, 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 não. O pior. Porque... Tirando. Não, porque o carro vinha um pouquinho pro lado. E aí eu tirava o pé, o Éder. Ô Pascoal, você tirou o pé de novo? Eu falei: meu, eu tava indo pro lado, ia bater, né? Não, é sempre assim mesmo. Não tira tal. Eu falei, meu Você não tem volante carro... pra poder consertar? Ah, mas ó, e o medo? Caralho, Ué, é aquele negócio lá chamado volante. Ah, é, mano, mas. É é virar, é virar, aí, eu. Eu. aí ele falou: <laughs> não, mas se bater, eu, eu, se eu empressei pra você, se eu tivesse preocupado de quebrar, eu não. Falei, ah, não, mas eu vou chegar lá e falar: ó, tá tudo torcido aqui. Ele, é, né? não, não, pode ir embora. e ficou bravo comigo, xingou caramba. Oxi! É Falou, não, se bater, bateu. Ih, vou tomar umas aqui, porque o carro dele quebrou. Ele, oh, ele ficou assistindo, me deu o carro, ficou assistindo. Falou: não, você vai ficar até o fim. Falei, não, anda aí, você, né, mano? Tinha quebrado o carro dele na primeira puxada lá. Não, não, eu vou beber <laughs> e vai você vai andar. Anda. <laughs> Olha, ó. É, é esse éder aí foi, mano. É o cara, é o cara. Caralho, velho. Cadê? Cadê? Acabou os vídeos? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, ó, produção, paramos aqui no. Não, Ricardo, não tenho. 7303 no Velopark? 10 não? Não, não, 7260. É isso? Já viramos, 11. já. Já passamos já, esse vídeo. Já? Já. Então vamos pro 12 aqui. 2022, um susto que você passou no Speed. Saiu a roda traseira do carro. Ah, no Speed? Ah, tá. Com o Márcio. isso daí foi foda. Puta, Tinha acabado de fazer o carro, cara. Meu, você passava. De... É e aí, como que era uma hora dessa? Você vê o carro do cara passando a milhão na sua frente ali? Os dois foram o forte para caramba. Tô sentindo Você só viu a hora que passou na sua frente? Ou você só tava vendo o quê? Que não, só viu a hora que ele passou de uma vez. Você tentou tirar, né, Celso? Tentei tirar pro lado. Foi tenso ali, viu, cara. Ali, Imagina, ali, porque eu... vocês subiram forte os dois, né? O problema todo é que eu fiquei com medo de, de capotar, né, cara? Porque eu, eu a perdi. A hora que você viu que. Se você ele deu uma. Ele... Eu acho que não, não capota por causa do pneu. Se for um não, slick. ralou a roda. Então, mas a se, for, roda. Não, se for um slick, vira. É. Calça e vira. Ralou a roda, perdeu os dois pneus da frente. Perdeu, perdeu o pneu esquerdo. Do, esquerdo do, do traseiro. O Márcio chegou junto nessa. Né? Chegou, deu. Você é burro mesmo do Viviano? Nossa, esse daí foi, foi fogo mesmo. Foi o maior cagaço. Isso daí, velho. Qual foi o maior perrengue? que, é que você já Aqui vai passou? ficando velho, vai ficando meio eu tranquilo, acho que né? Foi o de Brasília? É o de Brasília, foi... era mais novo. De Brasília. De Brasília, foi... será que eu tenho? Tinha mais adrenalinha. Isso daí é épico, velho. Foi um brasileiro de Brasília que teve foi, lá, foi, não? Foi um brasileiro. Porque todo mundo achou que não ia voltar mais, volta o bagulho assim aparecendo. Frank mais mas volta. É. Daí... De Brasil tem, tem uma foto dele dele puxando lá. E essa daí foi tensa também. Acho que o Celso tem medo de alinhar com o Léo do Vale. acho legal o Paulo versus o não Chevette. É, já teve isso daí, já e a gente já provou que o Chevette é melhor. O Léo é cavalo paraguaio, <laughs> velho. O Léo larga na frente. Pega pro já outro. teve esse marido, oi, pai. Cadê? Ali, ó. Ô, filha! Beijo pra você, filha. Te amo. Mas... Fala oi o tio, né? Pra mim, pelo menos. Fala oi pro também. Ó, <laughs> o oh, toreto eterno 5-5, amarrado. <laughs> da corrente de cachorro, caralho, velho. E aí, Ai, qual cara. que é a expectativa com... Com a Titanic? Com a Titanic. É, andar nos três, né? Três segundos. Com é? pra Jader, Roderjão vou o Eiffel no cu desses cara tudo, filho. Mentira, né? É, <laughs> ah, a Titanic é outlaws, velho. Carro de, de, de tempo. Vamos ver o que vai fazer, né? Mas cara eu fiquei feliz, hein? Puta que pariu, velho. Hoje eu vou fazer aqui. Hoje eu vou até transar, eu acho. Véio. Foi com o Palazú. Gostou? Vamos pro pessoal que chegou agora aí, com não cinco, viu cinco, o Toreto. Foi vamos, com vamos o coloca, Vamos colocar o vídeo do. Coloca o vídeo do Toreto ah, novamente sei. aí. Oi, Marina! Vamos lá, o Camilo, O Camilo tá aí, ó. Camilo tá todo pomposo, né? Fala, galera, do podcast aí do Dragster Brasil. Aqui é o eu Henrique da Dominator. Né? E a? A gente tinha que aprontar Opa, alguma ideia. com Pascal, o Toreto, né? Galera toda empenhada. Achei, é, aquele bagulho, montar aqui o bagulho é, é foda pra todo mundo. O sol, até por aí, pra ó, nós que tá vivendo sol, isso aí, aí constante, é... Eu é chorei, aí, cara. A isso é louco. Quando você viu aí. o vídeo agora aqui, Confere no comecinho, você. Que... Eu é achei que era uma zoeira deles é de acima, novo. Porque, mano, hoje esses caras me tiraram para Cristo, velho. Saí do grupo, caralho. Discutir, e aí você assim, o Henrique... Ainda vão mano, falei um... cara, com Pascoal. o Henrique, é... Ia me pra cara, esse Pascoal mano... é idiota, né? Colocando o vir... vídeo... Não, eu ia assim. ficar sem graça de novo igual fiquei. Eu já tô vindo com uma semana complicada. Aí eu falo, mano, até aqui a zoação, velho, tá tirando. Ele tá, tá me zoando. <laughs> Pascoal não não vamos dar mais de bota pro... Cara, quando você filmou aí, ó, eu achei que eles tinham jogado ela no mato. Tipo, comendo bar, é... É, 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 é como é no mato, tipo aloprando o carro, tá é. ligado? Porque hoje eles me tiraram de Cristo, velho. Hoje foi foda. E a hora que você viu ali o farolzinho zoando. Você é louco, ali... velho. Farol alto, farol baixo, eles zoando. O que foi o que o Camilo fez? Eu falei, eu quero que deixe os pisquinhos e o farol funcionando. Mano, você é louco, cara. E barulho, pare, e o barulho tá bonito. Você não tá escutando o barulho, tá escutando o barulho, tá bonito. Não, mas esse negócio ficou sinistro mesmo, né, cara? Você é doido. Cara, Vai ferido. deixar eu dar uma volta? Lógico, você é louco. Você... Vou levar lá pra chácara, lá pela É maninha, mesmo, nossa, é a ruína da chácara, certo? é... <laughs> Olha, cara. <laughs> Porra, mano. Titanic. Titanic. Caralho, ganhei a noite, velho, sério. Você quer ver? Ah. Essa C10 aí é que É a 10. Tá vendo como ele fica bravo? É o 10, Não pode falar C10, C10, C20, é a 10. Porra. Na não, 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 outra vez que você veio aqui, eu falei, eu falei pro, pro Gabriel, que, tá, que fica lá, põe o vídeo da C20 aí. Tal que tava escrito A10, A10 C10. É. Aí ele, tipo, falei, pô, você não coloca lá? Ele falou, você falou C20? <laughs> eu tô procurando é C20. Aí <laughs> né? é, tá. Então. Falei, é tudo mesma coisa. Ele falou: eu vou saber que é a mesma coisa. Cara, eu fiquei muito feliz com o Camilo aí com Mano, hoje eles me tiraram, você não tem ideia. Você não tem ideia. Ah, e, e o Camilo falou assim, ó. A gente falou para ele hoje que ia começar a mexer no, na parte elétrica. Que, foi, assim. é, foi, isso assim aí mesmo. E ele mandando vídeo, tipo, na estrada. Aí o Henrique colocava, mano, esse cara não deixou dormir procurando hotel, enchendo o um saco. Tipo assim, fizeram um comprou uma novela e eu caindo em tudo, tá ligado? Ah. E eu, mano, hoje eu acordei já pai e aí o pautorou, vai sair do grupo, discutimos com a adventuinha. É, o, o Henrique me mandou uma foto de um suporte da Futec, cara. Falou, mano, olha o suporte que o cara fez. Aqui. Tava, oh. De madeira. De mano, mano. <laughs> Cara, vamos e lá. Viu, aqui, azul, e você é bravo, né? Você é bravo. Eu já bravo. tava bravo. O Henrique já tinha brigado no grupo, já tava brigando no PV, já tava assim, já, velho. E eu brigando <laughs> com o Camilo, aí eu mandei mensagem pro Camilo. É... Ele, em um minuto ele respondeu. Eu falei, mano, o cara que respondeu uma mensagem depois de um minuto não tá trabalhando, velho. É. Essa é a realidade. É isso aí, é. aí eu já puto, já comecei a falar de outros eletricistas. De... Nossa, cara. Então você não trabalha, né? Que você fica no. Aí grupo ele, oh, inteiro, se liga, né? Se liga. <laughs> Olha aqui, Celso. <laughs> suporte da Futec. <laughs> aí vem o, o Henrique. O que, que ele fez? O suporte da Futec. que, que ele fez? Eu não, mano. Ele. Como você fica bem com isso, vai? <laughs> Nisso eu já tinha brigado no grupo, tá ligado? E continuou no PV, velho. Pô, ver um bagulho desse foi uma eu realização eu... do caralho, cara. É que é bom, que os cara gosta de irritar você porque você pega. Ó, mano, fácil eu pego o ar parqueda, né? fácil, pô. eu é foda. É afiado, eu sou assim. o tipo do cara que, mano, pra sair de giro é rapidinho. Você deve ter falado que você começou No Celso, a ver, tá ligado? Celso é, a ver, e, e, os, os caras tão tirando onda com a minha cara. Não, cara, come... Tal, come... Aqui, é, não aí começou daqui, os caras do. Não, não. começou o vídeo, eu falei assim, mano, é zoeira, quer ver? Toreta é muito bravo, cara. Falei, aqui não, mano. Tipo, mas fiquei na moral, segurei. Mas, aí filma, num... filma o carro, já aloprando, beleza. <laughs> aí filma a Race Vale assim, você não vê o carro e filma a grama. Falei, mano, o bagulho tá jogado na grama, tão zoando o bagulho, tá ligado? Tipo. Foi o que eu imaginei. Aí veio o bagulho vindo, falou: é acabou comigo, mano. Aí, mano. Momentos, momentos felizes, Você merece, pato, né? da mãe. Obrigado, Camilo. Aí, é top a é chave 500, ó lá. É porque estava pronta, ó. Os caras é foda, velho. Obrigado, Rodrigão. Valeu, mano. Chave 500 teu cacu arrombado. A10, A10, A20, a 10. 10 só muda o combustível, não é o mesmo carro, não? Não, A10 muda motorização, chassi e carga, né? Tamanho de carga. A frente do meu carro é da moderna. É onde muitos caras confundem. Provavelmente ela deve é tomar uma porrada de frente, os caras colocaram a frente da moderna, já que é chinesinha, tá ligado? Então, mas o que muda é motor. A10 é álcool, né? E falam que peso de carga é de chassi. De D20 pra C10, é, e D20 assim é vai. a diesel, C10 é, é a gasolina. É, é, C10 é gasolina, isso aí mesmo. Olha lá o Luiz pode Top essa C10. Olha lá, <laughs> o Rodrigo Doutinho falou pra você fazer. É, tô precisando, psicologia. hein, velho. Tô precisando, cara. Tô precisando, que eu tô com os amigos aí que eu vou falar aí, velho. Falei pro Henrique, mandei um áudio. Falei, oh, mano, você vai fazer eu um infartar, para. Ô, oh, a dor no peito, velho. <laughs> Você não tem ideia hoje como que foi. Ele me liga em vídeo. vendo Ele, mano, você tá com uma olheira, velho. Agora, quanto tempo você tá sem dormir? dá uns vintão aí na live. Põe uns vintão, né? Põe uns vintão aí. O pessoal parou de dar dinheiro aí, mano. Os monte de vaca entrou aí. Ô, Rodrigo, ajuda nós aí, pô. Manda aí. Topa C10. Agora tu não vai chamar essa porra de C10. Igual esse alemão falou de popótamo, tem que Isso aí, eu vou colocar esse vídeo lá, vou compartilhar e vou colocar. Vídeo da C10. É, não, não. C... Não, não é? Hum. Merece, não merece? C10. Da C10. E agora vamos, vamos pro recorde de Olha O Ricardo Brode, olha, ele é do grupo. O autoreto hoje sensibilizou o grupo hoje o dia inteiro. Até psicólogo apareceu lá hoje. Foi foda, velho. Esse é do qual ano? Do, do, Isso? Do, do 22 ou do 23? 23. Ah. 23. Que 22 foi meu também. Que o Speed 0, né? Os recordes. Ah, tá. Do ano. Sua palha é bonita, hein, velho? Puta que pariu. É azul? O verde, tá louco? Azul nunca. Ah, não? não. É verde? É verde. <laughs> ele tá xingando se ele tiver assistido. <laughs> o DG também foi um cara que surpreendeu na tocada, Foi, hein? foi, foi. E o próprio Álvaro também, né? Que o Álvaro sempre tinha dado de, de aspirado lá e. O Álvaro, cara. Ele já fez coisa lá que até Deus duvida, cara. Olha, velho. Olha lá, vem empinando o bagulho. 47. 4743. Eu acho que não foi o recorde esse. Não, deve ter. Travou aí, ó ou... É 4728, se eu não me engano. É mesmo? É. é, então tem, tem outro vídeo aí. Ó. O pessoal da produção pegou. Produção, o... por favor. A produção? O da, do recorde da, da Speed de 2023 é 4728. Ah, então. Até, ó, teve um pessoal que nós não temos, agora não dá pra pegar. 4728. E do 2022, se eu não me engano, é 4712. Mais baixo o ainda? Controller, <laughs> mas nem ferrando. Azul Danube, que é o nome dessa cor. Ah, é azul? É azul da eu... é que eu falo verde. Eu pensei é que verde. era verde. É, isso é uma piada interna pra nossa, é. é. é verde. Que ele fica, fala verde pra um cara que tem um azul Danube ele quer te matar, fio. É, DG era, pega pra ar. Mim, pra mim era verde. Aí o alemão tem um também, eu fico, mano, fala verde, verde bonito da porra verde também, pra mim é verde. <laughs> Entendi. É. Perguntei pra minha filha esses dias, ela falou é verde papai, isso aí não é azul. <risos> <risos> eu mandei o um áudio pro DG, ele, filho da puta, você ainda tá nessa. <laughs> Ficar louco, mano. Temos mais jabá aí, pessoal? Manda, manda jabá, vamos pro jabá. Beleza. Meteu um Aê, pessoalzinho. Voltou, voltou aí, não? Minha voz aí, não. Pessoalzinho, ó. Então, continua essa promoção ainda? Estamos com o aqui. A Magma Pro faz em 6, eu faço em 12. É mesmo? <laughs> Pô, vai colocar mais um. Coloca um. Quanto que você vai fazer de o pneu da TT pra mim? Vou fazer barato, Celso. Vai fazer barato? Vai? Pô, não, não lembro de cabelo. faço em 12 sem juros. Aí, ó. 12 é, sem tá juros. Ah, manda um superchat aí. dinheiro, né? Tá fazendo Só a propaganda. Você, se vir uma venda. Em 12, mas uma mesmo o preço aqui em 12. Mesmo preço em 12. Ah, eu vou comprar. Se vir uma venda do seu, do seu podcast hoje, vai ser revertido pro, pro valor do próximo. Eu mando pra você aí. Ah, oh. Oh, oh, oh. Tem que falar Caramba, assim, eu vim pelo aí, ao vivo e mandar cortar oh. essa parte do vídeo aqui, ó. É isso aí, é isso aí. Entendeu? Pessoal, ajuda aí. Você vai, eu, vai, você vai, eu. Você eu tô, vai chamar cara. tô algum, na rota, nem paguei o cartão esse <laughs> meio aí. Tá, tá embaçado o troço. R$6,990,00, par. R$5,400,00. Baixou aí, mano. Baixou ba, pra, tá caralho, baixo, mano. pra caralho, mano. o do TT, baixou também? Não. Ah. Quanto que é o pneu de TT? TT é 9,5 e se não, vendeu então de... Não, era 11, né? Baixou esse claro, vendeu claro, de, de, de TT também? Tem essa promoção com o Pascoal aí, não? Não, TT é mais compra, complicado. O um pneu né, tá precisando de pneu, não? Vou precisar Não, um pneu, céu, não. Lá, lá, tá lá, lá, o Celso lá Celso tá diferente, cara. cara Não dá para me reverter aí, porque tem. Ajuda nós aí. TT é sofrido, cara. O paleiro para montar o pala hoje, velho. Nossa Senhora. Mano, o Pascoal é dinheiro, cara. Um V8 é mais barato. Ah, o pessoal perguntou aqui. Quanto gasta pra montar um, um TT Pica das Galáxias igual o seu hoje? Quanto você acha que vai? Se o cara chegar no Vilso lá e se falar eu pegar assim: hoje ó, pra você comprar seu carro. Quanto que é? Pedir? Eu não vendo por menos de um milhão. O meu carro. É. Porque ele vai entrar no, no meu carro e vai lá e vai virar tempo. Agora, se ele ah, compra hoje um em dia ouvi no, no Vilso lá. Não. aonde ele vai virar mas, tempo e comprar esse carro. Eu vi os viu... caminhos. Não, para entrar no Wilson, não é assim. Ah, eu é? É um comestão. Cusclan, é um Cusclan. Ah, véio. olha. Lógico, meu. Tem uma meu. receita, entendi, tem... Entendi, pesquisar Serasa. Mas vamos por que que o pesquisar. Álvaro já entrou andando bem? Você acha que ele é bom piloto? Não, então, é isso que eu tô te falando, tá ligado? O é, né? Álvaro, caralho, oh, véio, Léo, ó, velho. Mas aí, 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 você oh, foi na maldade. Ó o Léo, o Léo entrou. <laughs> Nossa, pai, é verdade que mudaram pra Billy tinha um com medo do Chevette olha, olha o Léo soltando. É lá. verdade, filho. É verdade. Eu, eu acho isso aí. até gagueja é a gaguejadinha agora. É, manda os pornóis, Léo. Manda aquele ali pra travar o vô. Manda aí que pra travar. A memória aqui já tá cheia mesmo. Mas, o che... Mas eu já falei mais cedo aqui, Léo, que o Chevette hoje ele, ele anda de igual para igual com os, com os Opala. Dormiu, vai tomar do Chevette. Então, e voltando, voltando pro pro valor aí. O que, que você acha que o, o, o cara chegar lá no, no, no Vilso. Lá, Foi com, aprovado tem pela que... comissão ética? Foi é, aprovado poder entrar pela aí. comissão ética. Com Estou com a cara, moeda todo uns 750 pau. Mais ou menos. Foi aí, velho. 750 pau. Pra pegar um negócio andando já virando tempo. É, não. Não já... vai pagar nada de desenvolvimento. Porque assim. Não adianta você ir lá e não ter um câmbio reserva. Porque o Álvaro, eu já falei para ele quando ele entrou: Ó, oh, você vai andar uma prova, duas provas, mas você já vai comprando seu câmbiozinho em reserva, viu? É, que eu não vou emprestar o meu, não. É. foi indireto pra mim. Quando eu andava, ele emprestava o dele. Motor, <laughs> é. motor é. reserva. É tinha o um meu motor reserva que era meu e do, do, do Israel que se por uma causa o Gabriel precisasse eu passava a minha parte pro Gabriel e você ficava aí você ficava, e eu ficava no cavalete aí o Álvaro entrou eu falei Ô, Álvaro cabeçote reserva e motor reserva vamos fazer o um motor reserva para você e pro Gabriel Fica ah, o motor reserva pra você e pro Gabriel. Ah, entendi, entendi. E o motor reserva pra mim e pro, pro Israel. É. Tipo o um ditador lá, é. velho. É. Vai. Não, não. Porque, porque é o seguinte, meu. Se não tiver reservas, você fica a pé. Não, e, e às vezes um, um rolê lá, puta, vai lá pro Velopark, quebrou um carro, você fica a pé. Acabou o rolê. Negócio, o Gabriel. É, no, sai nessa... mais caro essa conta de ir voltar do que você ter um negócio de reserva, né? No... Essa prova do, do Velo Parque que nós fizemos agora no final do ano, o Gabriel quebrou dois cardãs e um diferencial inteiro. Ou oh, eu vi. Foi uma destruição em massa. Foi, foi, foi. Um diferencial inteiro. Mas nós tínhamos um diferencial inteiro pra pôr. Mas é isso. Daí eu vi. Eu falei, agora. Vai Cara, ter. quando eu andava com eles, que eu fui pro Velo Parque, eu fiquei sem andar por causa de um cardã. Eu já tinha o câmbio dele, já tava com o dosador dele, já tava com um monte de coisa dele. Quebrou o cardan, cardan, não tinha cardan medida. ele quebrou per... três cardan, cara. Perdi um final de semana por causa de um cardan. Nenhum servia, velho. Entendeu? Então, por isso que, assim, é caro. E os cardan é carbono? Agora é carbono. É. É uns Porque não aguenta o ferro. Não, não é peso, é não, paulada mesmo. É mas causa... ficou um tempo de ferro, não ficou? Ficou um tempo de ferro, mas já começou a não, não se suportar. O Gabriel mostrou que não estava indo bem. É. Eu, eu não sei porque até não, não perguntei para o Deleon lá, mas aquele carro do Deleon que ele anda no, nos Estados Unidos, lá, aquele ProMode, ele tinha uns, sem mentira nenhuma, para não, não falar, mais de sete cardan, cardan de carbono de reserva. reserva. Tem que ter. Tem que ser <laughs> <Pra> Um carro. <laughs> pra um carro. Mas, hoje mas é loucada... o cara vira 0,8 de 60 pés. Você é louco. Não, você imagina a força que aquilo faz, né, meu? Com, com pneu drag radial 315. Sim. 0,8. Então, o mesmo pneu que vocês usam, só que 315. É. Então eu hoje acho que eu... Eu... Eu acho que podia mudar na TTA, né? Colocar esse pneu aí, é, mano. É pra... Mas se mudar Cortar o pneu. A beijinha, né? Aí é, é o problema do é. é câmbio. O... Não, mas também. aí a gente já muda o câmbio também. Vamos sair liberando tudo. É. Ó, oh, Vinícius Prado, quero ver o Fusca acelerando. Eu acho que ele quer ver, porque ele é o dono <laughs> daqui, ele quer que eu tire daqui. Eu falo, não aguento mais ver esse carro parado aqui, vazando óleo, tá vazando óleo na turbininha ainda. Matheus perguntando qual carro que eu nunca montaria. Essa Pô, é uma boa aí, pergunta. Aí, agora, aí é uma agora pergunta. Agora eu quero o quê? Ele quer Sabe que, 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 que os caras fiquem revoltados com você, né? Uma 10 um eu Deus, acho que eu, ou nunca, que... Montaria eu, eu, dez. Não, eu nunca montaria uma A10. uma uma... A C10, né? Uma C10. Uma C10. Uma C10, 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 merda, c <laughs> Todos os carros são legais, ô, Matheus. Eu não. Assim, eu. A gente tem nossa preferência, né? Eu gosto do Pala, né? Então. Um Fusca eu não montaria. <laughs> é, eu acho que. não um... fosse hoje, nem eu. Eu acho que eu não montaria um Fusca pelo medo de andar num Fusca. Porque um Fusca. Ah, eu, eu andei, virei 9 segundos. Ah, tranquilamente, né? cara. Muito nove segundos você fez um miojo ainda. Não consegui nem soltar o paraquedas. A mão passou aqui, foi ali, eu falei, ó pessoal, deve ter alguma coisa errada aí. Ô Big, você sabe uns podres de tudo, seu viado. O que que eu... Ô Big, eu sei uns podres dessa vez. Carlos Souza, TTB do Bonato anda contra... Não, TTB do Bonato é... É motor. De... O que o Bonato, o que, que ele tá fazendo lá? Conta Bonato aí. O Bonato vai vir com uma surpresona É, isso aí, vamos lá. Conta a surpresa. Mas se é a surpresa, eu não posso falar. Não, pô. mas é surpresa, não faz a surpresa a dele. A carroceria aqui. foi pro Alisson. Tá na WMS. Do, é. Daquele que bateu no. É. no do, do, como que chama lá? O Vampirinho. O Vampirinho. É. Não, mas o. Ele o vai vir de Bonato Opala? Ele vai vir. Não, olha, eu acho que ele vai vir pra TTA. Manoel, é Quero o Opala, saber do né? Vinicius lá, seja macho. Vai lá. Você acha que ele vem pra TTA? Eu acho que sim. De Chevette? Não. É um carro inusitado. TTA, carro inusitado? É, então. Pois é. E aí, Pascoal? Eu não vou falar que eu não vou estragar a surpresa do cara. Não é Só entre nós, só entre nós. Tipo, só entre nós. Cortaram a coisa. Vamos <laughs> ver, né? Vai na minha que você passa dia. Vai na minha que você passa dia. Ômega. É, pode ser. É ômega. Um um... Já falaram, Chegou já... perto. Falaram. César, já pensou em montar um pro mode? Eu ia montar sim. Mas ficou com medo do Roderjan. Eu vou andar com o Opala na TTA aí. E o ano que vem a gente vê o que que faz. Você espera encerrar com o com Opala ou você pretende mudar, Celso? Eu, Eu espero promou... encerrar com Opala mesmo. Um Promo de Opala. Eu espero Eu encerrar. O um Promo com... um de Opala ia ficar legal, aí mano. E o carro do Rinaldo, que bonito, velho. O Charlie, do do Ivanizinho também. É bonito. Não, não Puta não é? que pariu, o bagulho pregadão no chão é. É do caralho. É da hora, né? Agora, eu eu tô acho louco. que agora com os blocos billet eu acho que a gente tem muita coisa para mexer ainda. É, vai estudar e evoluir muito, agora, né? Muita coisa para fazer. Suprema, suprema, suprema oh. não, não é muito pesada a suprema não? Cara, eu acho que é mais pesada que um o bem mais. Uma Caravan também. Suprema. E aí, Sal? Você sabe de alguma coisa? Conta para nós, aí, Conta para nós se é mais pesada pelo menos. Não sei, eu acho que não, né? Porque se ele tá fazendo com a Suprema. Ah. Né? Então deve ser mais, mais leve, né? E a distância entre eixo? Será que é igual? Ah, não sei. Isso aí. Conte mais. Vamos, a gente fecha o áudio aí. É. Eu não chato, não fechado. Nisso quando... ah, é. não reclamou hoje das telas, né? Que tá rosa de novo. É porque tem o paleiro aqui, ele faz isso daí de propósito. É mesmo. Vocês fazem. olha, até o teto ficou rosa hoje. Fazem isso daí de propósito. Eu ia falar brincadeira, mas o cara tá na live. Né? <laughs> olha lá, Ômega Jorge. Tá... Olha lá, o Catadinho, o Catadinho que tá caguetando. Eu não sei se eu tô tá Puma, Puma GTB. Pode. O Catadinho, ah, a Caravan também, velho, cadê? Porra. O Catadinho veio aqui e falou assim: ah, meu carro é tudo, né, simplesinho. É, ah, é, é montanagem, é, é, olha lá. lá é, honra, visão, né? o Catadinho, por favor, né, cara? Uma Puma GTB, mano, mas deve ser uma. Fibra da puma de TV, deve ser. Ela é bigorna, né? Pesada. É, disse que é pesadona, né? É, é mas né? Não vai com opala, aquela porra. É, mas é de fibra mesmo, faz uma casquinha. Não sabe, não sabe roubar, não? No... Pode ser. O Leandro aí perguntando se eu queria andar de opala de circuito. Cara, eu não tenho muita vontade, não, bicho. É, ele já tá meio, como diz o. Já tá meio do que vai dormir, né? É. A, a 120 por hora para fazer Cara, eu, eu acho que o circuito deve ser muito da hora. Véio. Ah, mas, mas. Ah, você pensou em andar uma época lá? O Perseu pegou muito no meu foi, pé na minha Eu que eu andasse no, no carro dele. O Perseu faz falta tudo... na arrancada, ele é gente boa demais, né? Faz, faz A Perseu falou boa. se vinha uma, uma TTA de pobre aí, ele andaria. O que seria uma TTA de pobre? Turbina, eu te falei a última vez já, uma ah. turbina limitada. Falei? Faz mas alguma, alguma coisa pra nós, dia, Pascoal. Eu tô velho também, entendeu? esquece, né? Oh, esquece, a turbina tá... limitada, não, uma bomba de óleo interna no kart, entendeu? Hum. não pode bomba de óleo externa, bomba de combustível mecânica normal, e turbina limitada de mancal, velho. E o pneu, qual que vai ser? Pneu 275. E o câmbio, qual que Câmbio vai ser? pode ser automático ou manual. Porque o cara que vai ter o automático vai perder cavalaria, né? É. E o manual, ele vai rezar pra não quebrar. Mas não pode câmbio importado. E que turbina quer que é? Não, tamanho? vai, libera o câmbio importado. Turbina portado, de vai. quanto? Não. Não, G-Force, libera. Não, o BF o cara vai sofrer, cara. Um BF, sapinho. Tudo, tudo, agora, tudo não. igual, igual mas quebra. Não, o né? Chevette tá dando couro nele de BF. Não, couro em mim, Chevette. Pô, uma... Chevette o Léo, do Léo, né? Olha lá, 4x7 já? Bilitinou brasileira. Tá meio vendo. Ele é meu. Ele só sabe mandar no Ele só sabe mandar no link. O TB não é tão pesado assim, não, mas é mais pesado que uma pala. Não, ah, existe uns carros que não tem na arrancada que deveria ter, né? Se fosse ver. Já tá vindo uma Suprema. Aí. Já, é. já, já, já caguetaram aqui, ó. O Léo vai vir, vai vir com a faca no dente, Vai vir pra TTA. Aí eu acho que, que vem mesmo. Por isso que ele tá o levando o um acho, acho que vem mesmo. Ah, o Léo, você já deu couro no cara aqui pesado? Imagina, <laughs> imagina mais leve. Tá eu só orgulhando o Léo ali. Ele não vai parar, velho. <laughs> Quem que vai? a gente tem que trazer no, no próximo? Aí o Léo e quem mais? O Álvaro. E o, o Álvaro. Álvaro? O Álvaro, o Álvaro. O Álvaro tem que o, o problema do Álvaro é a pauta, né? Porque vai ser um podcast de 15 minutos. Ó, 1145. Quantas vitórias 53. você teve, Álvaro? Nenhuma. Quantas vezes você ganhou do céu, Sobra? Nenhuma. Aí, Mano, os dois é uma briga eterna, tipo. É. Não vai render, entendeu? É, você é, não se é? aguenta de rir, cara. <laughs> é um insultando o outro o <laughs> tempo todo, cara. Mano, você... ai. ai. Tem uma curiosidade sobre o Santa Matita. andar na TTA? Não, não sei. Sim. Precisa ver quantos carros eu, eu foi, eu foi acho... fabricado, né? A quantidade. É, ali. porque tem, eu acho que é a quantidade mínima, né? Eu acho que é só que isso anda. aí mesmo. Então, porque aí é uma carroça de fibra. Você manda fazer uma note então, lá. lá. Cara, lá, né? é, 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 é. Tem essa, mas não pode ter Um peso e Não, ele, vai, vai ter que entendeu? chegar no peso do. É. Só que ele vai é, chegar ele mais ele fácil. Né? no peso no lugar certo, né? É, é, entendeu? Estão com medo já. Ele já fez Não, isso daí eu... no, no opalo, quando ele isso? recortava andou, assim, é, a recortava já... a frente pra passar. É até uma história do Corta-Fogo recuado, né? Tá ligado, né? Ele já deu, mano. Ah, pode recortar pra passar equipamento de segurança. Você ele é cortou ninguém, a frente é. inteira. Uma... A precisão saía daqui ia pra lá, subia no teto. Nada disso. Estão ficando louco. ai Ai, é. ai. Ai, caralho, velho. <laughs> é, o Nick AP. Não, o Nick, o entre-eixo do Nick, mano. Mas tinha uns. Tinha uns na, na DTA, antigamente, tinha os, os Nick. O Léo tá querendo que acabar com os negócios. Ó, no carro, Google diz que, GT, que a Puma GTB pesa 1.180 quilos. Quem? Puma GTB. 1.180 quilos? Duvido. Quanto pesa uma pala original? 1200, e é 1210, não, acho que é. Não, não. É, né? 1100 e pouco. Mas, mas quanto pesa uma turbina que você usa lá? 50 quilos. 50 quilos. Então, o nosso. Você sabe que você. Eu trago algumas. <laughs> o, o meu carro. E se for mesmo, caixa TA o, o Inox, é mais leve. É. É, é, um quilo mais leve. É, muda muito, mas é um pouquinho mais leve. Meu carro pesa 1.360 quilos. E então, o bloco Billet? Mais pesado ou mais leve? Não sei te falar. Ah, vocês não pesaram ainda. Eu não, coitado, os bichão é, tudo é, lá. Cara. É, não. não lá postando é, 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 é. Ah, pô, olha lá, tamo meia-dúzia aqui. É, ah, é, é meu então, fala pesaram. pra nós aí que eu sei que você tá assistindo. Vou falar, vou falar bagulho mais polêmico. Por que que, que proibiram duas turbinas? Porque o, o Bertolini ia, ia espancar vocês na. Na época, pra <laughs> você ter ideia. Eu. O, mesmo, <laughs> eu, eu... Não, o coitado nem andou, o carro pronto lá, <laughs> funcionou. Proíbe, proíbe, proíbe. que ele vai acabar com o nós? Você não Como é que foi? Pode perguntar para ele. É. E eu cheguei na vistoria e falei, meu, deixa o cara andar, pô. Pode deixar o cara andar? Por que proibido? Porque não era, sei, não estava no regulamento, não, não tinha o um entendimento. Parece que era proibido ou permitido. Mas aí não aí tinha um adendo. É, aí proibiram. Aí proibiram o biturbo. Mas será que funcionaria? Não. Ah. É o compound, de né? é co Seria o Copal. É não, na verdade o dele não era é Copal. O dele não é. Era é é é é é, é é, é, é. uma pra cada três cilindros, é. né? É. Ah, eu, eu acho no meu que é uma maneira mais barata de você chegar na, na mesma conta assim. Ó o Léo Léo falando ali, O regulamento tem que ser indiferente para nacional e importado. Okay, ele... O que nacional? Não entendi nada também. O que ele tá falando? O Leonel é bom no, no Ele, no, ele no, tá no, falando no, com no, os amigos dele, velho. Tá respondendo os amigos dele no chat aí. Olha lá, o Catadinho. Uma GTB2 pesa 1.180 quilos. É um Opala é isso aí? É, né? Acho é. que o Opala pesa menos. É, porque no pesa regulamento menos. eu acho que, que pode, né? Ó. Oh. Vamos no pai dos burros aqui, cara. É, o Opala pesa menos. Tem que pegar os pé de boi, né? Não vai pegar o Comodoro, essas coisas, tem que pegar o pala ah, Ó, o Marco tô, uma GTB, é assim, não é monobloco. Mas daí não tem problema nenhum, né? Não. Pegar um 75 aqui, tá? É. isento papá. 75. Vaza na gacheta. Ó, Sérgio Maia. Sérgio Maia. Conhece o Sérgio Maia? Sérgio, não, Maia, Sérgio tá... Maia, para. Ele tá ó, lá. Ele entrou ali, ó. Tá fazendo um. um tá fazendo um transtorno. Um trans. Um que você trans mesmo. O palatrans. Trans máximo, pior é. que. Aquele com bochecha, enchimento no bumbum. É isso aí. Não é? Top. É, é. Ele é, mesmo é. aquele, aquele da. Dá... você dá... fala, mano, é mulher, mas não é. Mas é, <laughs> vou fingir que é. É. Eu não... Que, carro que ele tá fazendo? É, ele tá fazendo um... um carro lindo. É, um Opala Mas com um motor, motor do JZ. com dois JZ. Motor ah, do... o do vermelho lá? É, né? é. Ah. Cara, que fala que o um Opala tem 171 cavalos original. Ó, o Catadinho já tá, já tá no Google. 1125. Pera aí, Catadinho. Bitola. Onde tá o peso dessa bigorna? Javier Belaza. Boa noite, eu sou, só argentino. Ó, e, e fala português ainda lá. Escreve certinho. E falar em argentino, o. Viturro tá vindo na 4x4 com o gol que era Turbo A e falou que vai quebrar o resto. 1.170 quilos. Foi isso aí que o Catadinho pôs? 1.180. 1.170 quilos. Aí. Tá vendo? 1125, segundo o. Então o a GTB Google. é mais pesada. É, é mas. É, Falaram é 1180. Qualquer coisa. Daí você faz, faz aquele negocinho que, que ele faz de passar. Ó. Faz o raspagem, né? Né? Emagrece um pouco na quinta. Né? Né? Tem que perguntar pra quem. Não, dá pra emagrecer no carbono, porque é fibra aqui. É isso aí. É, Porque tudo, faz uma de carbono. Carbono, tá, é original. Não, mas os caras vai proibir na hora. Ah, vai enfiar. É isso aí, temos lá, chega lá, o Cacá, faz aquele barulho que você pega no bloco pra nós. Ah, tá foda vou, tirar, ah, tá... Não, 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 vou falar o, Vit, o Viturro aqui o Viturro ele vai vir na 4x4 com um gol que era turbo A que ele andava no Velopark ele tá vindo de 4x4 e falou que vai quebrar o recorde da categoria que hoje é do do Newton Junior o recorde brasileiro é do gol Jesus e o recorde do Velopark é, é do, do Newton tô... Júnior. e eu não duvido e são dois carros da NASA. Pô, e, esse, tem um vídeo do Vitu testando esse carro aí, na rua, né? São não, ele, ele virou 5x4 no Noprep. 5x4-53 no. 4x4? Quatro quatro é. Lá na, no Chile, eu acho. Bateu ah, o recorde. Mas é, bateu o recorde lá aqui. A gente tem uns 4x4 que vira 5x2, né? Então. Cinco não, vira 4x9. 4x9 ou 4x8. Não, mas aí na cola, foi. Na cola. Então, ele vai vir pra andar no brasileiro, na cola. E falou que vai quebrar o recorde. Eu não duvido, não. Os caras. É... argentinos, eles são muito bons, né? Eu vou falar para vocês que tem que proibir os argentinos de virem aqui, porque quando eles ah, vêm, eles é. acabam com tudo. É. Daqui lembro, a pouco ele eu tá, ele tá pedindo o um áudio pro... força livre que eu fiz, vai Como me arrependo de ter feito aquele <laughs> áudio, cara. Não, os argentinos não é de hoje que eles vêm assim e apavora mesmo. O Vitor, mesmo, quando fez o Saveiro, lá no, em Curitiba. Ele, tipo, todo mundo dando risada. Ai, Mas eles sempre nem foram, eu, assim, o cara pá, vem, né? Pá, é. É. Depois veio aqui o recorde do, dos 402 metros e até hoje é dos caras. Entendeu? Ninguém chegou nem perto no, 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 no de 200 metros, na parcial de 200 metros. Caralho, Pascoal. É... Entendeu? É de força livre, que é um carro que eles não andam lá. Já faz um regulamento: piloto estrangeiro não pode participar. É isso aí, vamos Pronto. proibir. <laughs> que a gente tá cansado de ser humilhado, não, né? Mas o... o Viturra é uma lenda, né, velho? Não é. Viturra, você é uma... não, Céu, louco. Não. É, os argentinos, eu vou te falar, a... o que aquela BM anda, que cuida não, mais de BM. Não é. fala de BM. E um... os Fiat Merzeiro. 600 também, é. do. Rafael o Fiat 600, o foda que é um bagulho que é tipo, é tipo um Fusca pequeno, menor, né, cara? É menor. Não parece um é, carro, é muito assim Muito melhor é que um uma, flusca, né? É. Cara, é muito perigoso aquilo lá, né, meu? Andar, né? Cara, eles não tem medo, não, velho. Não, não tem, não é, tem. Celso, é, os caras é, colocam o é. motor no meio do carro. Ó. Oh. O bagulho é surreal, né? E mano. é motor de Fiat com, cabe... é. com, com câmbio do Tempras é. virado na traseira. Meu. Master Power. Master Power é, tipo, que é É que é o que você tem. 500 é. mil reais lá. O cara usa Master Power o Sérgio Maia tá falando aí. Olha ah, o Freneda. O Freneda a também nunca andou aí com é nada, né? Que não se confia, O Freneda né? é um que nunca andou com nada, nunca fez nada, né? Não? O Freneda ganhou do Alessandro Seguro no desafio, cara. Acabou ah, com o Alessandro Seguro. do Alessandro é, não... Seguro. Quem não ganhou do Alessandro Seguro? O, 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 o Aranha. O Aranha ganhou a vida inteira. <laughs> De novo, velho. Entendeu? O Aranha oh, ganhou a vida inteira do, do, do Alessandro Seguro. Tá a preto no grupo lá, velho. <laughs> ai, ai, ai. Deixa eu ver o que, que tem mais aqui. E como se chama o filho que eu quero com o pica-pau? para tu. Que é? Popoto, como se chama o filho do quero, quero com o pica-pau? Ah. Não ah, entendi. É, é, é pegadinha, pegadinha jogo, né? É pegadinha, né? Alemão, vai se ferrar, velho. Mas lá, igual na Argentina mesmo, você vê os, os seis cilindros mesmo, mano, com a superioridade que é assim, tipo. Não, é parte de motor. É, daí, cara. É... E, e até do, que é o esse, Falcon, esse, né? do, do Pablo Dias aí, você sabe qual que é o verdinho? Sei, lá. O verdinho. Ele ele veio no no, no Festival, do, Parque, ele festival veio. do ano retrasado e aí o carro dele não se encaixava, tal, tá, a gente pô, colocou ele na tipo uma força livre lá para ele andar com o carro, gente. Ah, Pascoal, o que, que eu preciso fazer aqui? ó ah, você faz isso, <laughs> isso, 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 isso. Oh, ó, ele fez o carro num capricho que você não tem noção. Entendeu? Eles não faziam porque não sabiam o que era pra sim, fazer, sim. acostumado a andar lá. Mas quando ele fez o um negócio ali no regulamento, tudo certinho, meu, carbono aqui, meu, fechamento dos caras, meu. Aquele falei... pessoal de, de, de é, é, Picadas de Mendonça, parece que o pessoal daqui de São Paulo já foi andar lá. Já, eles chamam. Eles chamam. É. Cara, os caras chamam a gente lá direto pra andar, mano. Devia ir, Celso. Eu, eu, eu fui para lá, acho que a última vez faz uns quatro anos. O que os caras gostam e admiram os brasileiros? É, vou te falar é. que. O pessoal, e, o e, último e tem que tem foi. Tem aquela rivalidade que de, do futebol, que os cara Foi o pessoal da Remocar lá, lembra? É, Remocar. É, eles foram, mano, muito bem recebidos. é pagaram tudo lá, é. fizeram tudo lá. Salve família, parabéns, podcast. Pascal para Zé de... tô, tô manda um salve para o grupo Cangaceiros que... do Deserto. É, eu fui nessa pista aqui, lavar Ô, em... mano. Lindo. Aí é o Jack lá dos é, Estados Unidos, cara. Então, esse cara aí tá... colocou em dólar aí, é Amigo bom, mano. Em dólar, mano. Ô, Jack, agora, nós, agora... mano, um salve aí pro. Pro grupo Cangaceiros do Deserto, lá do, do, do Texas, cara. É isso aí. Do, né? do, do Texas, não, caralho. Do Calipóra, Las, Vegas. Lá, Las Vegas. É, é. é. Nevada. São de né? Vegas, é atira no deserto, né? tira é pra todo telado. Viva América, irmão. Caralho, Pascoal. Ganhou bem é... agora, hein, velho. Agora. Uhum. Ó lá. Agora STT de pobre. Mas STT, não tem mal que tirar da STT, né? Só se tirar o. Tirar ah, dois cilindros vai virar. Weber. Vai ter que tirar dois cilindros. Seria, seria uma Weber só. Porque o... agora a STT mudou pra injeção, né? Não, só no Speed Ai, também. Caralho. O Paulinho Capu aí tá perguntando aí qual a melhor puxada inesquecível que eu já tive. Uma puxada que eu não esqueço nunca, que foi do Coleo Valdo Petri lá em... no Novello Park. Ah. Que o. Virei 10.791 recorde né, nessa puxada. E, e eu, aspirado ainda. Aspirado, com o motor do Maurício, voz ainda. Eu tava no Benato, aí esse, o Levaldo Petri deu uma intimada nos Opala de Curitiba, né? Que ele tava virando 11-0 lá no, no, no Veloparque. Né, aí tinha a revista do Rodrigo do Autodinâmico, aí tinha aquelas reportagens e tal, né aí o Leovaldo pegou e chamou cadê os Opala de Curitiba que não vem aqui andar e tal, né Antimo. aí eu falei, ah, vamos lá, Benato vamos lá, andar lá com o pessoal lá do Sul né aí então vamos, aí cheguei numa sexta-feira lá no no, né, no Velopark e o Benato só foi chegar no sábado de manhã catadinha foda Vamos e eu... fugir pra Argentina em breve, a gente falando mal dos caras. Como é que é? Vamos fugir pra Argentina em breve. <risos> <risos> Vamos mesmo, é verdade. Não, é, tá melhor que nós. Eu, ah, já, tô, já, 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 eu já tô com o Jack ali, velho. Já vou pra Las Vegas, vocês vão pra Argentina, velho. Os caras agora estão tá apavorando <laughs> nós aí, mano. E aí eu não treinei nem nada nessa, nessa sexta-feira aí, aí eu fui pra. Pra andar mesmo no, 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 na valendo, né? Aí desceu eu, do lado direito. Aí desceu o Pedrone, parou do meu lado, com a Pala Amarelo. Aí veio o, o, o Leovaldo, parou atrás do Pedrone, né? Aí um outro, o Pala, parou também atrás lá. Aí eu tava sentado no muro lá com o Benato, né? Falei: Benato, vou intimar o Maverick. É aí o Bernardo, não, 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 fica aqui, fica aqui, não vai não, vai, não vai não, Arrumar fica treta, aqui, né? não, Não, porra, nós não viemos pra andar com o cara? É. Vamos andar com o cara, não, pô. Não, isso aí, isso aí. Não, vamos mandar, vou lá. Não, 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 fica aqui, fica aqui. Calma, rapaz, eu vou lá. E aí, Levaldo, beleza? Tudo Você bom? Você era gordo nessa época? Era. É, ele fala pra mim fazer cirurgia de estômago pra ficar calmo, porque quando ele é. era gordo, ele aí... era estressado. É. O Leopoldo deve se lembrar disso, né, meu? Não tô falando mentira nem é. nada. Ele deve se lembrar. É, vou falar com ele. Ele anda no drift agora é, comigo lá no Brasileiro. Falei, aí, vamos vamos subir essa daí? Acho que é nós dois, né? Essa daí, né? É. Aí ele falou, é, então... É que eu tô sem ninguém pra molhar ali. Eu falei, Não, ô, Benato, você molha ali? Não, mole. Mas ma, ma, Maverick era só fazer um burnout mais longo então. que ia molhar com, com, com o ar né, do radiador que ia ferver. Aí, né? aí nessa <laughs> puxada. era No Maverick tinha quatro Weber, Celso? Quatro Weber. Tá ali, ó. Aqui no sul tocava o terror nos Opala Mas o Celso educou o cara no Velopark. Então. Aí, aí eu, eu ele tinha virado 11-0 já, já era recorde, né? No, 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 no treino. E aí, eu virei o 10791 com o Opala, 3,45 deitada. E o motor do, do Maurício. Com o virabrequim cursado. Cursado. Né? E bem simplesão. E ele virou 10,900 e alguma coisa nessa puxada. Aí isso daí ressuscitou o Opala, né? Porque o Opala tava tudo desacreditado, que né? que não, não ia pra lugar nenhum, tava não, igual. Não, não. Igual, Igual o Chevette na TTA. Uma coisa legal que se devia fazer. O Gearhead, vai a merda. É... Existe uma categoria em Manaus que poderia e ser 4, STT 446. O pessoal da Speed Tech lá tem um monte, que é um abraço pro meu amigo. O Eric de Manaus lá, os caras andam de 446. Mano, um mas o cara acelera, segue. Você céus. ainda tá com o problema de arrumar um, um, um bloco um de fala, um... imagina uma 46 boa, um 446 boa. Não arruma Verber, ainda, velho. Então, então para uma verba que seja, mais... eu tenho essa categoria dessa TT lá claro e o bagulho isso. é rojão os carros, velho. Eu vou te mandar os vídeos, você vai falar, porra, ah, poderia fazer uma categoria dessa. Uma ah. TTA de pobre uma STT de pobre. Ah, o Rodrigo viu, lembra do... Do episódio. Do episódio. Nossa, na época tinha o Chevy seis cilindro. Putz, até hoje ele tem. É, até hoje. Que é do Rio de Janeiro. Agora ele deu uma acalmada. Nossa, era do tempo do Orkut, cara. Mano, era treta. Era do tempo do Orkut o negócio, meu. você tem ideia. E, puta, aquela foi legal, velho. Verdade. Sogro uma porra. Ô Freneda, o que você acha aí? Bertolini e, e Celso, quem que vai levar? Porque agora ele colocou a turbina, né? Porque tiraram ele, né? Ele ficou meio afastado sim, porque sim. os caras tipo sabiam cara que já ia tomar couro é. alguns anos atrás e dar uma moral, e filho. foram lá, é, né? Você, você não mandou mensagem. <laughs> você, senti, você sentiu, Bertolini né? Senti, você senti, você senti viu isso. que não tava nem no regulamento sim, e conseguiram sim, tirar sim. o cara mesmo eu assim, sabe, né? Eu conheço o Celso, quando ele muda a expressão é porque ele sabe <laughs> que o que Bertolini <laughs> o Bertolin sabe que eu que deixei ele andar naquele dia lá. Eu que chamei todo mundo e falei, pode deixar o Bertolini andar aí, não tem problema não. É o, carro nós, tá que tudo o... Bem. é o carro que hoje tá com, com o Márcio, né? Tá com o Márcio. Mano, os dois é o tempo inteiro assim, ó. Ele manda mensagem pro Celso, a traseira do carro, ó. É. Olha a parte que você conhece do Opala. É, é, <laughs> colo... Coloca lá ainda, não. Ô, ô, produção. Aqui, ali, ali. Ali, ali vai lá, vai lá. Esse é o Bertolini, velho. Coitado do Bertolini, gente boa, cara. Então não tem noção, né? Ele é zica, mano. <laughs> e o primeiro nos 7 segundos quem que foi? Primeiro nos 7 segundos foi o Jader, 7968, e eu na prova seguinte virei 7968 também. <laughs> Caralho. É. Foi o Jader, no primeiro, primeiro a entrar nos sete segundos. Você vem pra cima, mas você não é o, o dos primeiros a entrar, você na, na TO na... foi a mesma coisa. Na TO, eu tava no 10, 0, 10, e na prova seguinte eu já sabia que eu ia entrar nos nove, mas eu tinha uma viagem pros Estados Unidos, e era no Velopark. E o Coringa tava muito ali, junto ali, né? E o Márcio tava desanimadão e tudo. Não, não queria mais andar, porque não conseguia chegar e tal. Eu falei, pega meu carro e anda então. foi não, não vou pegar seu carro, não. Falei, então pega o motor então e põe no seu carro. Aí ah, eu quero. Aí ele foi com o meu motor pra lá, pro Velo Park. E entrou primeiro que você. E entrou primeiro, virou 9890, nove, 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 parece. Olha lá, tá até o padeiro aqui na, na, na live, olha lá. Marcelo Luiz Poltronieri, não é o Padeiro? É o Padeiro. Esse dia aí eu quebrei o carro, é. se eu não me engano, e emprestei meus pneus pro Padeiro. Aí ele andou com... com... E o Padeiro arrancada deve muito ao o Padeiro, pedeiro. porque foi ele que colocou o Wilson, na, na... O Wilson nesse mundo aí, né? Exatamente, é isso aí. Ele e a esposa dele aí, que a Daisy, né? Andava no, no Voyage Rosa. Pode crer. Né? É, foi eles mesmo, é verdade. E, e chama Julieta porque ele tem um, tinha uma padaria, não sei se tem ainda, né? Tem uma ainda, padaria né? até hoje. Ele chamava chama Julieta, Julieta, aí na inscrição lá ele chegou e falou assim: ó, oh, qual que é o nome da não equipe? Nome, aí olhou um pro cara do outro e aí que nós coloca? ah, coloca Julieta aí. É verdade. Olha lá, o cara deu cinco campo pra responder pra ele, hein, mano? E aí? Outra categoria que eu andaria. Na, na arrancada seria Pro modo mesmo, mas de seis cilindros. De 6 cilindros. De seis cilindros. Não, eu, de acho, eu acho que vai, hein? porque os caras vira, já viraram 5, 4 de seis cilindros Supra, né? Eu, eu também não, acho. Mas que ele que... não vai pôr um Supra. Não, não, Opala, mas o, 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 o Opala que a gente desenvolveu aqui, vou te falar aqui Eu acho que não eu perde, pro Supra, que não não. perde pro Supra em cavalaria. Só vai ter que botar uma turbina maior, né? É, uma, uma 110 milímetros? Qual que é a maior que tem? 110? Tem 118 milímetros. óxido de nitroso, né? Você vai vendia quantos quilos pesos uma 100 Não sei. Aí já vai fazer um. É, que, é que, um que os caras do, do, dos dois JZ já estão tá usando 9 quilos de pressão, né? Não Se sei, não. 9 é é... quilos? Caralho, será, Celso? Diz que está usando. E aí, e aí, e aí os caras usam por... nitro, gás, para dar uma. Vamos ver speedzinho na turbina, né? É o WMI que dá. Uma, pra... uma turbina daquele tamanho, para um motor pequeno daquele. Tem não, que não. Moço, os cara cara, dá, lá dá, dá lá em cima. Dá lá em cima. Dá lá em cima pra, pra, pra turbina ah, A turbina já tá vindo 7kg, você pum, lá em cima. Os caras hoje estão tá usando no Brasil mesmo WMI, cara. Pra resfriar o motor lá em cima. WMI, é o que a gente usa ai, no stage. stage. É. Entendi. No carro de corrida. O água, água? É, água e metanol. É. Dar Isso é uma coisa que a gente vai experimentar também. Aí, ó. Viu? Ah, oh, é, malandrão. Ah, é coisa... aqui, um aqui não bom. anda mais, mas tá no, no meio. Olha lá o Sérgio Maia, 7,110 PSI. Sérgio Maia também vai gostar de, de uns quilinhos a mais na, nossa, na turbina, né? Nossa, <laughs> o que, que é seu carro, Sérgio Maia? Vamos apelidá-lo. O, o Sérgio Maia, será que ele vai ter a moral de acelerar? Não, não, que não vai. Porque ele nunca acelerou não vai, nada, não vai, né? Não vai não, é. vai, não vai, não vai. Mas eu me candidato. Se ele quiser, eu posso ser cover dele. Aí, Sérgio, já deixa o Celso dar vai, a primeira. Vai andar de Palatrans, mas beleza, não, não é, vai se incomodar. Não liga, você não tem preço para você incomodar. Não, não, eu sou. Você é um cara eclético. Eclético. Entendi. Sem preconceito. Nossa, Girando Sérgio, 12... 12... 12? Cara. Ah, sério? Tá, ó, ó. Ó, tá é, no nosso. Diferencial que tá. de. Com jipe, né, down, down é, o que, que você tomou, Sérgio? Com, com pipe é, Com, com pipe e <laughs> catback. <laughs> catback de quantos polegadas, velho? Não é possível, Vai, cara. cara. Ó, oh, Sérgio, deixa um dinheirinho também pra nós aí, né, mano? Já que pra Primeiro, nós, pra nós, tá nós ficar de lendo, ó, lendo isso daí, 12 mil RPM, não, tem que deixar um mil, dinheirinho é, pra nós. É um, um foguete, pode sentar lá, ó. Mil, né? Não, pode sentar lá, ah, não, lá. o Sérgio vai virar. O Sérgio é um cara diferente, cara. O Sérgio é foda, velho. Hum, é. Olha lá, ó. pode não sentar lá, falar, ó. Eu não Entendeu? vou te apresentar o Sérgio, o cara a gente finíssima. E a gente vai fazer a trip junto com o Pascoal de tradutor. É, meu é Deus. Ah, se melhor, quiser viu? contratar, a quiser melhor, contratar, velho. pode contratar. A tripa, <laughs> o Opala é bonito. Nada, Palo é bonito, Palo é bonito, é bonito. Bonito, bonito eu, eu Tocaria ali, Toreto. Dá uma dica de motor de ômega 6 cilindro miolo original para pôr ah, Eu acho que a primeira a é primeira, a primeira dica é trocar o motor do, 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 do ômega. Não, ali. É o um motor de ômega, não. É bom o motor. É reforçado mais que o Opala mas e o cabeçote no cabeçote tem uma deficiência mas aí ele fala para amenizar quebra um carro de rua né é teve tem uns se assim, não tem que quebrar cavalos. é 450 cavalos no máximo e o bom do do motor de ômega os parafusos da biela já é parafuso né não é, prisione... é prisioneiro não é parafuso igual de Opala que quebra entendeu e tem uma resistência, o bloco é mais resistente. Vocês já andaram de moto de bloco de ômega. O meu carro com, a caramba, tava com um bloco de ômega. O carro do Gabriel tava com um bloco de ômega. Ah, eu tenho uns ah, cinco ah, blocos ah, de ômega lá. Aí, um segredo. Ó, segredo aí, é aí segredo, Anderson, já, já compra uns blocos com ele se tiver algum ah, problema. Lá, lá. Um abraço, meu sogro. Ah, mano, na moral, velho. Esse maluco tá tirando, velho. Sogro Obrigado. Obrigado aí, viu, cara? Ele foi, ele foi. Vai na loja gastar esses 10, 90 Ô Arrombado. E para de me chamar de sogro, eu não aguento mais, velho. A mulher dele não deixa ele na trip com os. Com falei, os... Não, na trip com não Minha mulher deixa, o problema é a gente ser preso, igual você falou, que a gente vai ser preso. imaginei eu e você junto, cara. E olha, Sandro Seguro, ele vai fazer a aposta com você agora, com a Titanic? Não. Ah, não sei, velho, não sei, eu e ele tá de boa agora, né, paramos não é? com essa é ajudei ele nos negócios lá, sempre é. ajudei ele sei. Quero que ele se foda, na realidade, né, então, não, brincadeira, mas eu e ele tá de boa, a treta dele agora é do Freneda, vai ter a revanche dos dois, né É que o cara falou pra Galinha ir no México Existe aquele bagulho ainda, não, tacadão ainda, ou não? Não é tacadão, é no México é, é diferente do é, Atal. Ah, tá, tá. É perto tá. e não é perto, entendi, entendeu? Entendi. É outro local. Existe esse bagulho ou é existe. existe, existe. Nunca fui de escrita. Vai com o Fusca, caralho. Do México, vou lá, vou lá. Vai com o Fusca, é, do Fusca, é, ninguém vai nem se escolher, né? Fusca. Vou escondir. Ah, vai lá, coloca uma toquinha, é, assim, vai aquela vai, máscara ali. Eu não você, ninguém nicha, vai não. O carro nem né, é reconhecível. Olha tô cansado de arrumar confusão sozinho. Olha ah lá, o Frenê tá esperando o quê, o Frenê? Pai do stage Toreto, filho da mãe. Tá esperando o seguro. Frenê tá desafiando aí, ó. Céu, você sente saudade de puxadas com o Jader na categoria? Sim. O Jader sempre foi um competidor assim. Ele não entra para brincar, né? Não, não. Ele é um cara sério. Sempre competitivo, né? Ainda bem que... Celso, um piloto DT. hoje que você acha o piloto? Você fala de todas as categorias? Um cara que você fala que é o piloto bom. Não precisa... Pode ser qualquer categoria, mas você fala que esse cara é, é muito bom. Puta, eu acho que... A grande parte do pessoal que tá andando hoje é bom. Eu acho o Roderjan um ótimo piloto. Roderjan eu acho um cara hiper constante. Até mesmo o Diego. O Kaká é um bom piloto, até mesmo porque para andar com esses carros aí o cara tem que ser um ótimo piloto, né? E eu acho que esse pessoal aí, o Vilso, incomparável, né? Que é o Wilson tudo que ele põe a mão para dirigir, para pilotar, ele pilota muito bem. E teve algum piloto que você falou assim, puta, eu andando com esse cara que você imaginava que você não ia andar com o cara e depois você andou com ele? Tem algum cara assim? Quando você começou e você se espelhou em algum e falou, ah, oh, puta, um dia vou andar. Ah, com sim, esse cara. Na verdade, quando eu comecei a andar, eu eu, eu assisti o Márcio e o Chris andar, né? Então, a, a minha. Na STT, o meu espelho de, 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 de andar na, na, em Curitiba era ver os dois irmãos, né? Então, quando eu andei no. no em Curitiba, primeira vez com o Pala Preto. Ainda o único que veio falar comigo foi o Márcio. Ainda, né? É. Ele falou: eu fiquei com dó de você lá, foi lá falar com você um pouquinho. Porra. Né? E... e eu ia lá pra assistir os caras, né, meu? Porque eram era os caras. Do momento, Aquele né? Aquele barnal tá, né? de meia hora que os caras é, é, ali, Exatamente. A cara que era do Sandrão antes, né? Que ele colocava até a plaquinha pra fora, aplauso. Você lembra disso daí, não? É, lembra. <laughs> então. E hoje, você vê ano com, com, com eles aí. O Márcio é meu irmão, né, cara? Assim, eu, eu não sou amigo do Márcio. Eu, eu considero o Márcio como um irmão que eu não tenho, né? Um irmão homem, né? Porque a gente se fala praticamente quase todos os dias. E. Você é louco. Esses dois aí, essa família inteira aí é uma família abençoada. Eles são muito bons. Ah, tá louco, né? São pessoas. Do... Assim. Eu não conheço ninguém mais do bem do que eles. Passa até da conta de vez em quando. É. né? <laughs> é? São muito do bem. Acho... Você nunca vai ouvir um esses caras falar. O Márcio ou o Cris prejudicou, prejudicou alguém de propósito? Não, é. São só um cara nota A humildade dos caras e, tipo, é. é. Ah, puto, o cara olhou pro carro dele já quer colocar o cara sentado lá dentro, sabe? Tipo, é. os caras, tipo, é quer, quer trazer o cara para aquilo que ele falou. E, e eles são. Aquilo lá mesmo. Não, não é. De... Não é um. um faz não, de conta um cover de gente boa. Não, não, é um personagem, não. E eu né? vou te falar. Não. E o bagulho vem de família. Que eu conheci o pai deles e é a mesma é. coisa. É Porque a mesma coisa. Porque muitos hoje é personagem. É. é. Eles ali são. Nota um milhão, assim, de todo mundo e tal. E aquela brincadeira, aquela zoeira vai. Veio de berço Só... mesmo. Veio de berço, veio de berço. E é assim, às vezes até as pessoas até acaba. É, aproveitando deles, assim, da bondade deles, sabe, meu? Porque os caras são muito bons, muito bonzinhos mesmo. Teve um, um episódio na, no Speed que eu acabei até me exaltando com um cara lá. Tava nós tudo lá conversando lá: eu, o, o Cris, o Gabriel, o Márcio. Aí encostou um cara lá, começou a conversar com nós, um cara do aleatório. É. E aí, sentou lá, eles já deram uma cerveja pro cara e tal. Aí, eu peguei e saí, ó, vou ali urinar, né? Saí do cantinho ali, fui urinar. Aí o cara começou a falar pro Gabriel: patrocínio, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí saiu de giro. Meu Deus do céu, daí eu já voltei e já falei: o que, é que você tá falando, maluco? Você é doido? Você não conhece nós? Você não sabe da, da onde a gente veio? Esse moleque aqui levanta às 7 horas da manhã e chega às 7 horas da noite em casa, rapaz. Não tem nada de patrocínio aqui, não. E outra coisa, mano. Você não serve pra ficar aqui, não. Pode ir embora. Aí. Aí o Marcio... não, calma, calma. Calma, não, Márcio. Não vou calmar, não. É, o cara tá de intruso aí, Você conhece o né? é, não cara? É. Parceiro é. seu? Falou não. Então pode ir embora. Não vai ficar aqui, não. Você não cabe mais aqui, não. E aí, o Marcio falou, nossa, você é muito bravo. Mas cirurgia não fez efeito, você <laughs> viu? Ô, Léo, traz a Porsche, pode vir. Fala, Celso, como é pegar na coxa do Toretto pra fazer ele aprender o ponto de embreagem? Vocês são nota mil, parabéns a todos. <laughs> não peguei na coxa dele, pegou não. Pegou sim, pegou não sim. Não peguei não, pô. É, conta, peguei conta, não peguei não, cara. Não, eu, eu aprendi a pilotar o carro por causa desse cara, né? Porque é. eu achava que eu sabia tocar um Opala. Entendi. Só que eu vim da rua, não, não tinha noção das coisas. E a gente foi fazer um treino na Race Valley. Primeira coisa, ele foi olhar o carro. Ele já não queria deixar eu andar porque o cinto era amarrado com corrente. Foi o que o Big falou. É, cada uma que a gente vê que vai te falar. Aí o preparador na época já fez um bico desse tamanho, tá ligado? Porque, porra, nós junto com a Julieta pra treinar. E a gente sempre teve uma amizade muito grande e ele convidou, falou: vamos, Toreto, não sei o quê, vai ser uma... E queira ou não, foi uma prova de ensinamento pra mim. Aí entrei na pista, arrumamos o cinto, né, entrei na pista, <coughs> aí ele, ó, oh, isso aqui, isso aqui, isso aqui, assim, aí ele já olhou para mim assim e falou, mano, desliga o carro, desliga o carro, para, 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 esse jeitinho calmo dele, né, eu desliguei o carro, abri a porta, ele, como você vai largar, Não, largar assim, você é burro, velho, ele, mano, olha a embreagem, põe é um o pé na embreagem, põe o um pé na embreagem, ele pôs a mão assim, ó, levanta aqui, tá vendo esse calo aqui, ó, é aqui, ó. É aqui que você ah. tem que ir no... E, mano, a gente ficou uns 20 minutos na cabeceira da pista ele me explicando todo o procedimento. A primeira foi recorde. Falou na coxa. Recorde, o melhor tempo que eu fiz na minha vida. Hoje o Opala assim, preto. o apala preto, hoje o que eu sei pilotar foi esse cara que me ensinou. Ponto de embreagem, fazer o carro patinar no, eu não uso hidráulico, né? Eu não gosto, mas é. fazer o carro patinar no 60 pés com o pé mesmo, ele tudo que ensinou, velho. Isso daí Outra eu falo coisa, pra todo mundo. Troca de... A alavanca dele tava torta. A alavanca mano. tava torta. Ele me mostrou todos os defeitos do carro. A alavanca t... ele, não, ele não se prendia, Isso deixava frouxo o. Não, sinto, cinto o gordo o cinto. é foda, né? Gordo é pera aí, Peraí, peraí, filho. Peraí, que eu vou apertar você. Não, não acabou com a minha vida. O meu maior problema ah, na Julieta é. era quando esses caras iam me amarrar. Ah, eu vai. descia com o palo assim, ó. Uma... Tem uma, uma... salsicha. Pum! Não... Vai, termina logo, termina logo. Mano. Falei, vai que é só cinco segundos, pô. Pode ir. Cara, eu, na moral, eu antes andava tudo largado. Eu não tinha noção nenhuma. Tive que que ter um mentor, ele foi o um mentor. Ele que me ajudou muito, me ensinou. E até hoje, às vezes, quando ele vai, chega uma corrida minha, ele vem assim no cinto, assim, ele já tá solto. Prende essa porra de cinto não sei o quê. Obrigado. Tá tipo um paizão mesmo, mas me ajudou é, muito, é. velho. Não tenho o que falar. É que a gente sabe o que, que acontece é, dentro é, de uma batida de carro, é, né? E na hora do susto, espera é. É a diferença do caramba assim, exatamente, né? exatamente. Exatamente, Você Tá bem preso. A gente não liga até o momento que acontece, né? A gente acha que nunca vai acontecer, essa é a realidade. É igual o macacão te chama igual a roupa certa. É, né? é, é, isso daí. Porque gente... nunca passamos por isso, mas às vezes não vem na cabeça. Mas, mano, e quando é, o pessoal vem lá, ah, pô, o Nelsinho não deixou andar, porque isso, aquilo. lá, lá, lá. lá. Eu falei assim, meu, quem tá sentado aí é você, quem Exatamente. tem sua família te esperando é, em casa é, é você, que tem seu filho, sua esposa. Assim. Daí você não faz pra mim, não faz pro Toreto, não faz pro Celso, ela não é? Sim, você sim. faz pra você, né? É. ela não é? Entendeu? Então é, é um investimento que é pra te dar. É pra te dar uma segurança. Segurança, segurança, segurança. né, mano? Eu, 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 assim. Eu vejo o pessoal andando, às vezes, com um macacão, te chama. Assim, bem fraquinho. Isso é uma coisa ah. que eu peguei no pé dele também. É. Eu falei, mano, isso aqui é teu couro, velho. Quando queimar tudo esses pelos aí, essas peles. Vai tu falar aí. Vai não do jeito mesmo. É, que vai é isso, defender, aí, isso aí, isso vai ficar dias sem trabalhar, sei que vai, meu, você que sabe. Você quer comprar um macacão bosta desses ou quer comprar um macacão bom? É. Que é a tua vida, cara. Você Não você é. Que e, vai te e, até teve o, o filho do do Cris, acho que do Cris, filho do Cris. tênis. Em, em Curitiba lá aconteceu. Meu, derreteu o pé do cara, É um negócio que era uma é. uma pega de fogo simples. Sim. Que complicou o... para ele por causa Quando de tênis, que não ter uma, uma tava... sapatinha. Sabe né? uma coisa que eu já falei também? Você vê, ó. os caras colocam o sistema anti-incêndio aqui, ó. Aí a Sabrina tava amarrada, falei: puxa para mim aí sua chave geral e sua... seu sistema anti-incêndio aí. Acha aí para mim. Já não consegui. Não consegue. O meu eu mandei colocar na frente do painel. Aqui, ó. Estico a mão, consigo puxar os dois, desligar os dois e pronto, acabou. Isso é uma coisa que, meu, não pode por aqui. Então... Porque você, não, no pavoro, você não vai achar. Exatamente. Não vai achar. Tem que, é igual regulagem de banco. Um, monte de, é um negócio muito engraçado, eu, eu quando eu fui... andei, lembra que o carro fazia assim, meu carro, no meio da reta? Uh -huh. a altura do banco, velho. que abaixou o banco, o carro parou de fazer. Quando o trem. grandão começou a andar de drag, sei lá, nos Estados Unidos... E eles têm que tirar uma, uma habilitação lá, né, pra você andar. Sério? É, só que é, no dia lá, a primeira vez que você vai andar, chega um inspetor lá, um comissário técnico lá. E aí, com os olhos vendados, você tem que desligar a chave geral, soltar Fazer o cinto, o e sair em tantos minutos lá, sei lá, 30 segundos, não sei quanto tempo. Uh -huh. Caralho, tipo, se Senão você... eles não te aprovam pra você. Isso na hora, feito dentro do box ali. Vai lá. E pum, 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 pum. Que é, que é isso aí que tá falando. Tipo, meu, se tá um uma fumaça, um negócio, você tem que saber, você tem que alcançar Exatamente. e saber onde que tá tudo essas Mas coisas. Cara, eu, acho que, eu acho que isso parte da, da categoria e da pessoa. Esse negócio vem da pessoa, sabe? É. Tem cara que se preocupa muito com segurança. Eu tem cara que se preocupa zero. É, eu é, é um negócio que eu pego no pé do pessoal, às vezes o pessoal fala: pô, não vou, vou ter o, que o, ir pra é, casa por é, causa é, disso. Às vezes você é o xingado, porque então, você é, quer o bem do é, cara Exatamente. Ela não entende, entende? exatamente. veja só, na TT, você pode procurar no regulamento você tem. no... no, no não sei se colocaram agora. Sistema anti-incêndio. Você tem que ter o extintor. Mas o sistema anti-incêndio nos focos pedal. É, eu acho que é, tem, eu acho que tem. É, só se colocar é, agora, porque não, só, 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 não que tinha. Só que é um, um... Um... Como se diz? Um ABC lá, que é uma porcaria. É. Que não serve pra nada, sim. entendeu? Tá ali de enfeite, na verdade, entendeu? Se usar o nitrometano, cê, sim. Você já viu alguém apagar aquilo ali? É no... Não você be... já viu? Não, não vai apagar. Não assim, vai apagar. Depende com o, a, e... a chama que pegar. Não, né? E outra, Entendeu? que pô, ele tá com um negócio na sua cara, você vai chegar lá e, é. <laughs> e acionar um, um pó químico na sua cara. É, então são coisas que Aí tem que evoluir sabe é. sabe? Nessa... Já tem um piloto que anda com a viseira aberta. Já toma no loló. É. É. Eu é. sou que, um cara que não consigo que andar eu, com a viseira fechada. Que abriu a viseira no meio e tá puxado. Então, é, é, já viu. Acabamos de ver um vídeo aí de um cara isso, É verdade. É, e mano. isso tem jeito de resolver. É. Só Colocar uma mascarazinha de oxigênio aqui pra trás aqui pra não embaçar. É. E quando isso. tá de noite ou tá muito calor, embaça a viseira. Não, isso é uma coisa que a gente ver. brinca, mas é complicado, É, a né? é verdade isso daí. Arruma o mel com limão pro 101, tá dodói Oh, minha mulher que manda. Faz o mel com limão. Olha ah, lá, lá. Elétricos. Olha oh, o Gabriel. Que... O Gabriel chegou agora aí, ó. Ele aí, tava acabou. no curso de... De noivo. De noivo. Vai casar. Ah, vai, vai casar, hein? Eu tô tentando salvar ele, mas a namorada dele manda umas mensagens pra é mim e não consigo. Mas ele não vai agora. fazer igual o pai ficar quatro e, e anos afastado sabe? depois que casa, né? Não, não, eu acho que vai, né? Porque ele vai ter que construir a família dele, né, meu? Ixi, mano, vamos perder. Então, <laughs> então você não pode parar, parar tão cedo, então. Você tem que continuar aí, aí. Agora ele vai casar em novembro, uma semana antes do, do, do Speed. Ixi, acabou a corrida já. E hum. vai pra lua de mel Ixi. uma semana depois do Speed. Conseguiu convencer a esposa. Só que a, a realidade, ele tá falando assim, ó. É. Mas quem tá puto é ele. Porque ele não consegue ficar sem o Gabriel na corrida. Não. Entendeu? Lógico que não. Aí ele sem o Gabriel na corrida, ele vai ficar incompleto. Essa é a realidade. É, tá na entendeu? verdade, não que o Gabriel não puder correr mais também. Eu também não vou, porque. Aí, Sim. ó. Olha lá. É tipo os dois é assim, Gabriel. cara. Não dá dessa, não, Gabriel. Gabriel não abandona, não, mano. Larga o casamento. A Gabi ver isso daí vai me matar de novo. Eu e o Gabriel, a gente, a gente é muito junto. Ontem nós fomos jogar bola junto. Às vezes a gente joga videogame junto. Então a gente faz bastante coisa junto. Ô Celso, qual né? que é a nova expectativa do carro do Israel lá? Vai ficar aos cuidados do visto da Julieta ou do Marcelo? Não sei Nossa. ainda se é o Vilso que vai né? fazer, não sei quem que vai fazer. Não ficou definido isso aí ainda não. Ou se ficou ninguém me falou faria, nada sabendo. Que... É. você tá igual ao cara porque eu não tenho nem porque saber também né a todos aí, vocês acreditam que o elétrico serão capazes de bater os combustão nos 201? cara, a gente fala de elétrico a primeira coisa que a gente vê na cabeça é um Tesla você viu o Camaro que os caras fizeram? ah, sim o, Mustang, ele, é, o Mustang depois ó, na realidade foi o Mustang depois é. o Camaro veio pra foder o Mustang né é. elétrico, velho o bagulho é embaçado, hein, mano? Ah, mas. Não. Ah, é, é igual o dragster elétrico lá que tem lá fora. <laughs> é. Você viu o barulho? O que que é? Sobre os carros elétricos. Se são capazes de bater nos combustão a 201? Ah, pode ser ah. que bata, mas. Graças né? a zero Então, pode graça, bater em né? certa zero categoria. Né? Era graça. Eu andei no carro do, do, do Anderson lá. Você falou. Ah, o Pascoal! Hã? Falei, e aí, Anderson? Tipo, dá o dá um trancão? Dá. Tem uns 60 pés, depois... Sabe ah, o que esse cara falou, mano? O que ele mandou aí? Esse Ricardo Pudense aí, ó. Olha, Quero ver Mas o Celso é Camargo bom, bom com os netos aqui. <laughs> Ai, cara, essa foi boa, hein, mano? Aí, Ai, é... caralho. Com certeza, mano. Acho que vai ser isso aí mesmo. Qual o velô máximo a minha filha que vocês já chegaram? Já? Qual o máximo já bateu ali, Celso? 350 e pouco, não foi? Não, é 346, né, se eu não me engano. O metal que passou a mais rápido, né? 350 é alguma coisa, não é, foi? Teve uma que passou assim. a 400 e pouco. É, essa foi a que não marcou com os paleiro até hoje. É, ah, é, é. Ah, ah. Oh, meu Deus. Mas eu não sei se essa velocidade é foi para, para, são... foi passar com Foi Não, não, é, ah, é, é, mas é, é certo, porque eu coloquei aquele dragzinho ah. e bateu igual. Bateu? Bateu. é isso aí mesmo. Bateu igual. 400 por hora? Não, não. Do, do que marca hoje. Ah, tá. Okay. 400 por hora. Você né? aqui eu falei, não é possível, Pascoal, dá até uma <laughs> Não, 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 não. O, o normal, né? O normal. Às vezes dá uma diferença de 2, 3 km, sabe até. Júnior de barba de Mendigo. Né? o sistema de incêndio é só cobrar o gás ou espuma? É, não, tem, tem até é, Tem até uns. Como que é? FE36 lá, que é, que é um. É um gás fudido, fudido, fudidaço. Mas alguns carros já tem aqui no, no Brasil. É que é um negócio ruim de... É que de, vamos de falar trazer, a verdade, né? assim, o pessoal dos segurança de pista, o apoio de pista ali, que... Que... Ô, Nhiari, tem, velho. Chama vão no zap na manhã lá, eu te faço o preço. Quando bate o carro, essas coisas assim. De todas as pistas aqui, são muito bons, assim. É evoluído bastante, o né? O Race Valley, o Speed e o melhor de todos é o Velopark. É o Velopark. Né? É. O carro tá, cap tá capotando o aí, o carro já carro tá, já tá é... na é. Assim, é, é, são muito bons. Exatamente. Sabe? O Race vale o Speed e o Velopark. E Celso, fala um pouco de trocar de marcha sem a mão no volante arrumando a viseira. Tem vídeo aí. Tem vídeo aí. Chegou agora, né? O, o Freneto tá né? atrasado, hein? Olha, Freneto, nós já botamos esse de sua cara vanspirada anda com gás nitro, sim, óxido. Já foi já o Aquilo que lá foi uma um acidente de percurso. Como... Cami no micro-ondas. Carne no micro-ondas. É rápido. Mano, acho achava que ele é melhor. Puta, <laughs> essa foi a é melhor. É, esse, esse boa é boa. definição, hein? É é tá mano. de parabéns, é hein, boa. mesmo? Tá de parabéns, hein? Se eu pudesse hein. mandar uns mano, aplausos de... aí, é, manda, mandaria uns dois reais pra você. Essa foi sensacional. <laughs> essa foi boa, viu? Às vezes eu chego em casa, mas vai descongelar a carne, enfia no micro-ondas, mas, mano, meu broxo, velho. Essa foi boa. Depois fala das piradas e toca... Estamos há quantas quantos horas na, na, na live aí, ô, pessoal? Nossa Senhora. Ô, produção. Tem mais vídeo? Acabou o vídeo? Três tá... horas e meia de live. E aí? Da Carva pra quem, é o Mikael Souza, tocar? Onze e meia, mano. A gente vai sair daqui meia-noite. Minha mulher deve estar pensando Não que eu Não vamos tô, sair tô na daqui meia-noite. Vamos embora já. Vamos embora já. É. Aproveita o Gabriel. Chegou o Mostro Vídeos dele empinando no Speed, trocando de marcha no ar. Ah, essa daí Essa daí eu vou falar pra você, viu, mano Até você falou, fodeu <laughs> Essa daí eu, eu fico bravo com ele Mas foi lindo de ver, cara Porque é muito perigoso isso aí É Ah, é perigoso Perigoso, perigoso pra caramba Mas essa Essa puxada aí que ele deu Com o Álvaro, né Que ele trocou de marcha a segunda no alto E andou ainda com a segunda no alto e aí ela ganhou do Álvaro? Normal. Né? Coitado do Álvaro. Coitado do Álvaro. É, mas isso daí o Léo faz direto também. O Léo, o Léo, o Léo é outro, é, o Léo. É, Léo, é, Léo, é, é, Léo é outro. Faz também. É que o apê tem mais querendo, força, você né, tá né para AP tem mais para fazer qualquer coisa não, <laughs> véio, ah, é. essa puxada foi da hora. Se pôr bloco o bilhete? Céu, se, fosse Melhor mudar puxa... a carroceria, seria, seria, seria a qual? Como? Melhor puxada na TTA ou Felipe? Foi uma que eu puxei com o Gabriel no Race Valley à noite. Foi uma final que a gente fez. Acho que foi o ano passado, se eu não me engano. E a gente chegou muito juntinho ali. Tem o um vídeo de, dessa puxada. Eu acho que foi uma puxada, assim, bem legal. O da Titanic é o mais rápido possível, Ninão. O carro desceu o terceiro, mas coloquei o terceiro no ar ainda. E quando vi, não desceu. Alivei o pé. Lá, tá, tá até o montanha vale aí, Ribeiro, a montanha do Race Valley aí, André. Anderson Ribeiro, é montanha. É uma montanha? É mesmo. É. Olha, esse daí é um gente boa, cara. Pelo amor de Deus. Só tem tamanho, né? Isso aí, meu, trata eu, Gabriel, que nem filho, cara. Ele é gente demais. Ele cara. é, meu. Aquele pessoal do Race Valley, eles são todos assim, fora do normal. Não existe atendimento tão é, bom quanto É, o quanto pessoal que, o vem, vale. que vem andar no brasileiro, todos eles que o nunca Resto nunca vale. tinha vindo, pessoal do fala sul que, que, é... que, que nunca tinha andado Sim. ficaram tudo desde a da, da hora da inscrição até, lá, Não, é, não é. tem, não tem assim, um apontamento, fala assim, ó, tem um cara lá que eu não gosto. Não tem. Não tem. Eu adoro andar no Vale. Isso é pena que é perigoso, você vê. O Álvaro não gosta é, de andar no Vale. Vai acabar, Valley. né? Vai acabar. E como é que tá já, já quebraram já? já quebraram, as... já fizeram os, os gradil, já cortaram tudo, o desenho da pista já tá feito? Que bom. Então picando aí, aí, e os chalé. Aí, aí só vai faltar. Libertar... E os chalé, agora você não precisa mais sair dela, você dormir lá. Aí tá. Tem até Sim. chalé para piloto agora. E aí só vai ser O problema é ali... que agora não tem não tem categoria pra me andar, né? Aí é com os caras ah, aí, agora, tem que evoluir, né? né? Vai, sobe, olha, <risos> <risos> evolui, né? Mas faz igual o Kaká. O Cacá começou na DTA, é, tal, e já, tá? Pra onde, no entendeu? De entendeu? não é caixa de roda for link. Pode ser o Rodejão começou de golzinho o, na DPC. É, pode ser. Olha lá, aí. entendeu? Não Isso é evolução, né? Seria isso um caminho? <laughs> olha lá, eu acho que vai. Já, já tem o que ele já falou. <laughs> que... de é. é aí que tá perguntando se tem. Tem ali de pé aí com a puxada de pai e filho. Nem a pau, né? Nem da parte dele, Não. nem da minha. Né? Não. Eu tô ali, Sem massagem. Agora noite andando com Titanic, vai ser Eu vou falar bem a verdade pra você. Eu, quando ele ganha de mim, eu, eu fico feliz. Mas quando eu ganho dele, dá uma dorzinha no coração, entendeu? Ah, é? Dá, dá, dá uma, dá uma dorzinha no coração. Eu prefiro perder. Mas aí eu acabo não perdendo? É, que não. Pô, Gabriel, <laughs> Realmente, reage, cara. é difícil acontecer isso, né? É, entendeu? <laughs> o Eli, mas, já, ele já ganhou em mim, já. Mas. O Eli respondendo ali, tomara, mano. Tomara que seja. Vamos ver. Falta que no próximo Outlaws eu vou estar com três carros andando, velho. É mesmo? Eu vou com a Caravan, com a BM. Ah, do Stage Do é, ah. E se der a Titanic. É Olha, o Gabriel é o motivo da galera aí nos arrancar. Brian Gabbardi. Tá orgulho pra arrancar a brasileira. Brian Gabbardi. Esse daí também faz falta, hein, mano? Puta que pariu. Esse cara Brian faz é muito, falta, hein, mano? Muito gente boa. E ele tem uma parada de rua automaticamente. Tem de rua, o o portão, né? fico, Igual o Celso tem um também. É. Brian é um amor, cara. Esse maluco. Ele devia voltar, hein, mano? Puta, esse fez história. Os caras da Força Livre não conseguiram fazer o tempo esse dele até hoje, esse fez história, esse fez história. Os caras estão passando até hoje pra chegar ali nele. Ninguém chegou, né? Não. E a gente tá falando de que Cinco anos atrás, não? Isso daí, eu não acho que... Acho que cinco... 2017, 18 né? Por aí. Eu saí <laughs> primeiro, ou ele saiu primeiro, Celso? Eu não lembro. Acho que... Acho que foi ele que saiu ele primeiro. Ele saiu primeiro. É. Ah, Ricardo, querendo andar em stage, né? Fica me zoando, agora quer andar com a KBM, safado. Ah, lá. Vai lá. Conta a história, o Gabriel tá falando pra você contar a história do recorde da Speed. que, Qual que é a história? Do. do... Que eu tinha batido o recorde, depois ele virou 4-6, né? Se é. não me engano, né? Ficou -se sentindo. Aí, ó, vai. É. O já te deu o um troco aí, ó. Foi, foi aí que eu fiz o. Teve uma vez o Gabriel, Foi aí que, que eu, eu fiz o, o vídeo que o pai tá Speed. on, não? É. É, foi, entendeu? Que aí ele ficou. Velho, Eu fiquei. É, é o Gabriel, moleque, ué, não, sou caro, é sou o caro, tá é, aposentar o velho. Foi lá. É. Não, não. Teve tome. uma puxada, teve uma vez que aconteceu isso mesmo. A gente tava ali no pré-alinhamento, já pra se amarrar ali, né? Aí o Gabriel tinha batido o recorde, né? Aí ele falou. Ô, oh, você não tira meu recorde, não? Eu não prometo nada, não. Olha, <laughs> Aí fui lá e bati o recorde dele. Aí bati mesmo. Só que não foi a puxada com ele, né? Ele tinha batido numa puxada anterior. E aí eu fui lá, nessa puxada bati. Porque tem que saber a hora de pôr também. né? Meu, é que eu nem o Márcio falo: Márcio, você é um desgraçado. Você sabe a hora certinha da hora de pôr. Às vezes tá lá virando 4'9", 4'8", 4'9", 4'8". Dali a pouco você. 4 7. Da onde que você tira isso aí? Mas, né? mas como, como que faz isso daí? Tipo, lá na, na Julieta, que tem todos os pica, tá lá. Como que vocês. Entre é, vocês um, ali. Não um que um quer matar vocês, o outro, não, amigão. Cada um tem sua estratégia. Eu chego pro meu pro, pro, pro Marcel e falo, é agora. Ah, entendi. Sem falar com os outros. Não estão sabendo o é que tá agora. acontecendo. É agora. É agora. Entendi. É. Você pode pôr pardê. E se não pôr parder, voltar tá bravo, não. Não. Não entrou. Ah, e, e o Marcel é, é um cara que é outro cara que tem que vir aqui pra, pra falar um pouco, porque é um, é um cara que ele faz pra várias é. equipes, né, mano? É. E consegue manter o, o, a boa vizinhança a com boa todo vizinhança. mundo, lógico, né, mano? Lógico. É um cara que é diferenciado é nesse quesito ele, aí, né? Cara. Porque sempre tem aquele ciuminho e pá, né? É que o Marcel, né, meu? O Marcel é mais um pouquinho que ele fica no, no... na mãe dele, ele nasce uma menina. De tão gente boa que ele é, cara. Ele é um doce de é, pessoa. É porque eu imagino a pressão em cima de um cara desse, Sim. né, mano? Que tá. Puta. Hoje ele, ele faz o quê? A Julieta, a GCR e a, a GHS. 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 É. Três equipes foda, velho. O Marcel é. Não, é, boa entendeu? E aí o um cara bate o recorde aqui, depois bate aqui, é, depois bate é. lá, né? Então, assim, pessoa e... uma começa só a bater, a outra, não, aí fodeu, velho. É, né? Aí... É. É que assim hoje na, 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 na Julieta todos os carros são iguais não tem diferença todo mundo usa praticamente a mesma relação de câmbio a mesma relação do diferencial mesmo motor mesmo... só o Gabriel que tá usando a turbina que não é a Precision mas ele já também não usava a Precision antes, usava right. uma Garrett né, e essa turbina que ele está usando agora que é a Pulsar é pulsar? É, pulsar, é do... chama. Do é Fábio. boa também, do Fábio, da Larcón. Ah. E. Ali, meu, é a sorte ou a competência do cara falar é agora a hora de pôr? Entendeu? Então, eu sei a hora. Chega no eu, ouvido eu, do eu, Marcel e fala: Marcel, é isso aí, pá. Exatamente. E outra coisa, meu, que tem. É onde a linha, cara. Onde a linha? Tá contando segredos. É, tá segredo. Vai Onde a linha? É linha? Mais raso, mais pan. A hora que tem que alinhar, a hora que o barnal tem que ser mais longo, mais curto. E nessa parada do, do vamos falar de do pinheirinho lá, o pro tri ou o full tri, o é. que que você prefere? Eu é para mim agora, eu antes odiava o o, o, o que Pot desse os pro três tri. uma vez. É. Eu odiava aquele lá. É, mas por ignorância minha. Porque eu não parei pra estudar. Ah. Aí eu parei pra estudar o Pinheirinho. Nas duas últimas provas, três últimas provas, eu já comecei a me, me acertar. Porque por mim, eu, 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 eu acho que ele judia menos do carro. É isso aí. Judia né? menos do carro. Porque você escuta no outro lá o cara lá e você fala, mano, vai. É é. No outro... E no opalão que você ah, ah, fala, mano, vai estourar é no tudo outro aí, sabe? Dá, dá até o coração ali. É que no outro, no outro farol você tem que ser esperto e saber com quem você alinha. Por exemplo, se eu alinhar com, a, com o pessoal da mesma equipe nossa, a gente sabe que os caras vão ser rápidos na, na segunda amarela. Então não tem problema de eu pegar e puxar primeiro pra segunda amarela. Você sabe que o cara que vai ser. Gente cara cara vai e ele não vai te cozinhar. É. Não vai cozinhar. Aí você pega um cara um pouco mais inexperiente. Você vai deixar o cara entrar ele primeiro. Né? Deixa ele entrar. Ou você pega um fila da puta. Ou você pega um cara maldoso, que Ai, na TT que... não tem cara maldoso, né meu? É. Eu acho todo mundo é, ali. É, é raro, é raro, é, mas é. acontece muito. É. <laughs> mas você tem que ficar ligeiro hum. nisso aí. Entendi, entendi né Não, porque eu olhando assim eu acho que judia muito menos judia, judia menos mas quando você tem experiência no outro farol a diferença é muito pouca tá né vai dar acho que um sei lá ah, eu olhando cara vando na Rice Valley a categoria é modo pro farol né a BM é modo normal ah cara é uma eternidade um pro outro não é? Nossa Senhora. Só que é o seguinte, para fazer a reação no outro é melhor. É, sem dúvida. É, porque você já porque faz você já a tá contagem e larga. Outro, o é. outro é, é, é tipo. É. errou, né? Foi poder, é, né? isso aí é. Mas o outro você já tem um segredo, já. Cada um tem um jeito de largar no outro. Pegaram o código? Pegaram o código. Eu já, eu já é. peguei já qual que é a pegada de. de que fazer? maneira sair. Pra fazer reação. Tem que estudar. Vai lá e estuda o farol. Estuda o farol. Aí você não fica muito à mercê do cara do. Do não, cara soltar Não, não, não. Depois que ele solta, não, não, tem, não tem. não tem essa. Mas é, também eu... conta muito acoplamento de embreagem, né, Celso? Tudo. Às vezes tá mais. Na verdade. O... Aí é onde você fala ao... do farol, né? É. Se é alinhar raso, alinhar fundo, é. o, barna... o tamanho do Barnout porque Não, já esquentou mais a embreagem aí, aí, aí tem tudo um, um detalhe do, do, do um ritual do, do dia que tá como tá o dia como que tá a temperatura da pista como tá a temperatura do, do ambiente sim né você vai fazer um barato mais longo mais curto é, tudo tem a sua seu porquê seu porquê e eu e eu largo diferente de todo mundo também eu ajusto a embreagem o, o Álvaro eu acho que o Metal e o Gabriel é pé no fundo. E aí é o, o hidráulico lá que faz o trabalho. Faz o trabalho. Eu já Você gosto vem calçado na embreagem. Eu acho a embreagem. Eu, eu venho subindo o pedal quando eu sinto. Que ele... Mesmo com a centrífuga você faz isso. <laughs> Mesmo com o hidráulico, eu, eu acho o o pedal e eu sento, sinto nas costas quando o carro dá aquela sentada, aí eu, eu alivio um pouco, aí ele dá aquela subida de novo. É isso que eu me, ele né? me ensinou tudo, isso aí. Isso. Ah, que então. é o, a distância certa para você não ficar queimando a embreagem, entendeu? Porque você pode ver que alguns carros larga e saem um puta no poeirão. Poeirão. Se você pegar as minhas puxadas, você vai ver que não tem um poeirão. Olha lá. Tá vendo, pessoal? Daqui é. Dica do Dica... só no alguém do Pascoal que você pega essas mas dicas tem, assim. que, tem que achar em Vista né? mundial como o Brasil está situado na ponteira. Em vista que porra? É essa? É, dele, dele, Ô, DJ ajuda nós aí, Ô, DJ, tá... Acho que ele quer dizer como que o Brasil está colocado em relação ao resto do mundo na, na arrancar... categoria. Ah, ah hoje, ah, hoje em dia, sim, tipo, ah, de esporte compacto, essas coisas. Acho que a gente não Perde mais nada assim, sabe? Tem, temos carros. Estamos competitivos. É, agora, V8 também a gente tem poucos carros, mas o que tem é carro, é, pra, ganhar lá carro fora. pra ganhar lá fora. Entendeu? É. Eu acho que a gente tá bonito. Na, o na AP fita. nós é o Honda. É, que, que Honda vai passar pra chegar nos nossos AP. É. Tipo, vou te falar que. É. Se que for que... isso daí, de tá respondido, DJ. É isso aí. Boa Pessoal, aí. acho que vamos ficar por aqui já. É. É, estamos aqui há quatro horas de, de live aí. Eu queria agradecer a, a todos aí, principalmente a ele aqui. Eu que agradeço ah, o convite, né? Não, é. é. E, na, e na próxima semana temos o Pancho Zica aqui. Puta, aí vai ter Filterra, velho. Ah é, Pancho, Pancho, Pancho Zica lá. Olha lá o homem. É. E falou que vai trazer a esposa aqui. Eu falei: Mara, não, pode olha trazer, a não. Família, velho. Olha lá, olha lá o Zica vai, vai estar na semana que vem aí, mano. Trifásico. Aí. E você, Toreto, muito obrigado é isso, por, por também estar tá, tá fazendo obrigado parte pelo aqui. Aí seu... Novamente, Obrigado, Celso, por ter chamado. E é um... vamos lá. Ah, eu falei, o Toreto vem. É isso aí. Você que é um cara querido é, aí, aí sem, sem, sem boiolagem, né, mano? Obrigado mesmo. Entendeu? Tá sem um... E, mano, obrigado pela homenagem aí, que foi do caralho. Fiquei muito feliz, mano. Não esperava, não. É isso aí. Estamos então, junto. Até semana que vem, pessoal. E mais nem uma vez. E é problema de blockbilly então. Todo mundo <laughs> por dia, né? né? A gente pode falar agora. Pois nós acerta aí. Tá. <risos> <risos> falou, pessoal. Até semana falou, que vem falou, aí. Estamos galera. Pronto. Até mais. <laughs>